¡No, no, no, Jackson Rodrigues e é uma grande honra apresentar para vocês o modelo zs 110 Max Power, uma parceria da AZS Captações para Acordeão comigo nesse modelo que leva a minha assinatura. Foram dois anos de testes para chegar no modelo com 11 microfones para o teclado e dois microfones para os baixos, com volumes e controles tonais independentes, chaveamento monistério para dividir os canais em gravações e performances ao vivo e também muito ganho com pouquíssima realimentação. A sua no site das ES Captações e nos sigam nas redes sociais. Está procurando seu carro? Então venha para Tales e Robinho Clássicos e Multimarcas. Lá você encontra clássicos, seminovos, populares, luxuosos, loja credenciadora, placa preta e aquele atendimento diferenciado. Vá na Avenida Bento Gonçalves, 6623, bairro Agronomia, em Porto Alegre, bem à frente do terminal de ônibus Antônio de Carvalho, Fone Watts, 519-9999-2377. Dalles e Robinho, clássicos e multimarcas. A Tetura, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar, CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais, arroba agência Tietur, fone o ad 51996094721. Viaje com a Tietur Agência de Viagens. Melhor da cutelaria artesanal está na Vitrine das Facas. Serviços de personalização grátis, envio para todo o Brasil, certificado de autenticidade. Nos sigam em nossas redes sociais. Contato: 47992680371 ou pelo site www.vitrinedasfacas.com.br. Endereço: Avenida Governador Celso Ramos, 2828, no centro de Porto Belo, Santa Catarina. Vitrine das facas, o melhor da cutelaria artesanal para você. Pão de alho tem que ser marsala, picante ou tradicional. De gaúcho pra gaúcho, gaúcho bom não se atrapalha. Pão de alho tem que ser marsala Pão crocante, muito recheio, excelente sabor A churrasqueira, no forno, o sabor que exala Pão de alho tem que ser marsala é com carinho e cuidado em cada processo que garantimos a qualidade da tua erva mate cristalina. O verdadeiro amor pela nossa tradição. Desde 1972, na cidade de Erechim, com um sabor único e qualidade ímpar, a erva mate cristalina conquista o coração de todos os gaúchos. Representante direto da cristalina para a região metropolitana de Porto Alegre. Falar com o Márcio. 9156 3146 Erva mate cristalina, o mais puro chimarrão. As pessoas têm perguntado. Como posso comprar minha primeira casa e fugir dos juros altos do mercado? Como faço para reformar ou construir minha casa? Como é possível aumentar meu patrimônio com planejamento investindo em imóveis? Como faço para quitar o financiamento do meu imóvel com consórcio? Eu respondo: Com a Demicon. Quer realizar? Fale com os especialistas. Fale com a Demicon, uma única marca há 30 anos especialista em consórcio. Diretamente do estado do Rio Grande do Sul. Da cidade de Gravataí, Grande Porto Alegre. E de nossos próprios estúdios. Eu sou Daniel Vargas. Bem-vindos ao Yukche Podcast. Thank you. aqui e não é agora o boca aberto esqueceu de apertar o botão já tava apertado eu desapertei não dá bola isso acontece buenas gurizadas, tudo tranquilo bem-vindos a mais um YouTube podcast aqui no canal YouTubeT o canal da gauchada na internet desde já mandar um grande abraço ao patrão à patroa todo mundo que nos acompanha por aí a criançada naquele griteiro nem chumpa esse louco da TV aí do, do telefone do do notebook nem bola mas toda terça-feira estamos aqui ó de mate Cevado, no teu aguardo, na tua espera, e trazendo a história dos nossos artistas do sul do Brasil. Deus o livre gurizada é o seguinte: mandar aquele grande abraço já de antemão, ó. A, a, aquele pessoal que não pode faltar, né? Nós contamos com o apoio da AZS Captações, Thales e Robinho, Marsala Alimentos, ADM Com Consórcios Investimentos, Titura Agência de Viagens, Vitrine das Facas, Erva Mate Cristalina, Márcio Torres Filmes. Ei, gurizada, véia medonha! O apoio braçal, pessoal na parte técnica, né? Cada um no seu no, no seu quadrado. Aqui o Meu Pago Sul, a Belton Designer, a Rádio Ben Gaúcho e a Lead Results. Obrigado pela presença e o apoio de cada um de vocês. Gurizada, como sempre, ó, pra não esquecer, tá? Aqui, ó, te inscreve no canal, taca ali o dedo no like, porque eu costumo dizer aqui a extensão da tua casa. E outra coisa, Daniel, como é que eu fico sabendo da agenda? Mais antecipado que os outros? Muito simples. No cantinho aqui embaixo da tela tem ali, ó, seja membro. Menos de oito pila, tu acompanha toda a agenda, que já tá um mês e pouco pra frente já, antecipada. Tu também acompanha os cortes quando eu preparo aqui, largo, tu já tem tudo de mão, não precisa esperar sair os cortes. E gratidão, tu tá nos apoiando. Daniel, oito pila é pesado pra mim, eu digo mão de vaca? Então é o seguinte, ó, chama no aplicativo do banco, tá? O, o, o convidado já deu risada aqui, eu chamo de mão de vaca mesmo, quer nem saber. Tu chama no aplicativo do banco, vai no QR Code, lê esse aqui, ó, esse QR Code aqui, ó, tá? Se um, dois pila tá bom pra ti, pra mim tá faceira em quantia. Faz um pix que nós fica felix. Tá bom? Obrigado pela audiência de cada um de vocês e pela companhia. Gurizada? Hum. Eu vou amanhar a goela porque esse galo velho merece. E eu tô muito feliz dele estar aqui. Do Alegrete pro mundo e do Alegrete pro Erechim. E do Erechim pro Yuchê, pro planeta, pro planeta todo. Que tal, gurizada? Ele é um caco de um intérprete. Só para avisar: quando eu digo caco, é que é top. Daqui a pouco tem alguém lá do doutor, ah, o cara tá, chamou o convidado, o cara vai lá, o cara tá xingando. Não. É ao contrário, funciona assim, tá? É um caco. O homem é, é de tão bom chega a ser ruim. Um baita intérprete, violonista de mão cheia, guitarreiro de mão cheia, multi-instrumentista, hum, não cozinha na primeira fervura. Já ganhou um apelido lá para as bandas do grupo Os Monarcas, né? Mas ele vem com trazer a sua estrela, vem somar a constelação do grupo Os Monarcas. Que é já quase uma orquestra, né, tio Juto? Eu livre! Mas graças a Deus que se mantenham firmes e fortes e por muitos anos. E veio até o Yuchê, diretamente de Erechim, para contar a sua caminhada musical até a chegada dos monarcas. Rapaz do céu! Já, já dividimos amizades, que eu já tive na estrada, ele também, toquei com os amigos dele, ele tocou com meus amigos, e estamos se achando aqui. Daqui a pouco até as percantas que nós dividimos uns eito atrás, e nós achamos também. Deus o livre! O aplauso do nosso povo, porque esse tem história e vem com um sorriso no rosto e, tapé -o, e chapéu velho tapeado, tá gurizada. O aplauso do nosso povo para David Zacarias Alegrete. Bem-vindo, Bagual! É velho! Que honra, mãe, mãe. que prazer, cara. Bem-vindo? Mas muito obrigado, cara. Prazer imenso. Um sonho que eu tinha de estar aqui no teu programa. Puxa o bicho pra perto. Hein. É, é. Já mais perto aqui. é isso aí. Tinha que prazer, cara. Prazer, tô. Feliz. Bem-vindo, cara, bata tá louco. Feliz, realizado de estar tá sentado nessa nessa bancada, nessa mesa aqui que já passou tantos artistas por aqui, né, cara? E para mim estar tá aqui hoje é uma honra, Daniel, <laughs> uma honra. estar tá no teu programa, esse programa aqui que é, é para nós da música gaúcha, do povo gaúcho, catarinense, ah, povo do sul do Brasil, né? Um programa que é muito importante para nossa cultura, para nossa saber. Uh, as histórias as dos músicos. As né, ganhas perdidas. As <laughs> ganhas perdidas. Cara, é um prazer. Prazer mesmo. tô, tô feliz. E obrigado pela recepção. É capaz eu... Conversar um pouco com esse povo aí, conversar contigo, contar um pouco da história. Né? Eu uso o livro. Eu gurizado. E ele chegou aqui, nós já tinha tava contando história já. Já contando tô contando história. história desde quando chegou. Cara, eu não sei. Eu vou ter que falar. De repente o pessoal. Hum, isso vai ficar meio bicha, meio viado e coisa. Tem que cuidar <laughs> até para não falar isso aí. <laughs> Curizada, eu acredito muito em, em, em espírito, em luz, em ser humano. Desde quando esse cara chegou aqui, eu passo por estou passando por umas crises de se arrepiar. Nós estávamos na rua conversando de música, falando ali, amigos, amizades que a gente já. já em comum. em comum. Nossa, cara, eu não sei o que, que vai acontecer hoje, mas o negócio tá meio fresco. Mas no é bom sentido, gurizada. Tá? No bom sentido. Que Bem-vindo, meu irmão. Eu que agradeço pela mas vinda. Deus Prontamente, Olívio, quando eu falei contigo, tu, não, Daniel, pode deixar. Vamos dar um jeito, vamos ir. Mas Deus o é Fiquei honra. muito feliz. Mas Deus o livre. Tô faceiro mesmo. Faceiro que nem égua com dois putrinhos, né? É, paridade. E gordo de camiseta nova. Gordo de, São de lombo. Gordo de camiseta nova, tô que nem eu aqui. Deus o livre. Alegria te velho. Te passo mate. Era uma mate cristalina. Cristalino. Lá do Erechim. De erechim pro mundo. As, Azava, essa, essa eu essa que é, é boa. boa. Né? Bah. O tempo é teu, tá? É uma pergunta e Deus te ajuda. E vamos janelando, vamos produzindo e muito mais. Conversar. Tem umas fotos, uns arquivos aí também, Gurizada. Tem coisa, tem, tem, coisa... tem coisa muito boa que vai vir por aí, tá? <laughs> tem umas relíquias. Deus, o livre. Fala sem -se relíquia. <laughs> Lembra da, da. A gente comenta muito das caixas encarpetadas? É, <laughs> desse clima aí, Gurizada. Os Martins sons ali, tudo aí, <laughs> desse clima. <laughs> Como que a música chegou ao pequeno David Zacarias? Bueno, Daniel. Ah, vagas lembranças que eu tenho, que eu já não eu já não como tu falou, já não cozinho na primeira fervura, né? <laughs> Estamos com quarentinha já. Ai. Mas, tchê, a música chegou para mim de uma forma meio que eu acho que espontânea. Eu sou cria do Alegrete, uhum. né? Mas cria do segundo subdistrito de Alegrete, que é a minha localidade onde eu nasci e me criei, no Mariano Pinto. Uma localidade, uma linha linha Mariano Pinto, uma uhum. localidade lá, lá do Alegrete. Então, eu nasci e fui criado pelos meus avós. Né? É, e a minha família sempre gostou de música. Mas, primeiramente, eu, eu não. Eu não Pra mim eu achava que não tinha. <laughs> Músicos na família, né? Mas eu com 4, 5 anos, cara, eu antes de ir para a cidade para estudar, né? 4, 5 anos eu lembro, vagas lembranças, assim, que tinha um programa, se eu não me engano, começava às 7 horas da noite, 6 horas da noite, que eu lembro que eu ajudava a minha avó a trazer lenha para dentro de casa e botava a lenha na, na caixa da lenha, na beira do fogão. Uhum. E a... E ela ligava o rádio, que era sagrado escutar o Entardecer da Querência, da rádio. Se eu não me engano, eu não lembro se é a Rádio Gazeta ou a Rádio Alegrete na época. Olha aí, cara. Entardecer da Querência. E ali tinha uma oração naquele primeiro. Entrava já com uma oração e depois era música gaúcha. Sim. E eu adorava, cara, aquele programa ali a partir das seis horas da, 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 da tarde. E eu. O <coughs> que, que eu fazia ali? Eu já gostava tanto da música. Eu pegava um cabo de vassoura, que eu já tinha próprio, e enfiava por trás de uma De uma cadeira dessas de encosto, essas cadeiras normal de cozinha, uhum. que tem de madeira ali. De enfia... palhazinha De ali, palhazinha, igual caso, ali. ali. Uhum. Eu enfiava aquele cabo de vassoura e fazia que fosse um pedestal aquilo ali. Olha aí. E aí as músicas que rodavam, umas eu sabia, outras eu tava me aprendendo, e ali eu. Ia despachando. Ia despachando, né? Cantava tudo aquelas músicas, uns eu já tinha decorado, né? Então ali eu lembro da minha primeira lembrança, assim, cara, com a, com a música, do, do, de eu querer, de eu gostar. E aí depois, com o tempo, eu eu tive um professor de gaita na minha vida, porque o meu primeiro instrumento foi gaita ponto, né? E eu tive um professor, eu nessa mesma idade aí, cinco, seis anos de idade, que com sete eu fui pra, pra cidade pra estudar. Uhum. Com seis anos de idade, tinha um, um moreno... Tinha não, tem! ele é vivo ainda, graças a Deus, e, an, chamado Antônio Otarã. Uhum. O Antônio Otarã morava com nós lá, era meio, trabalhava meio de caseiro com meu avô, e ele tocava gaita, tocava gaita, tocava gaita ponto e gaita, gaita tecla. Uhum. Então, de tardinha, ele pegava aquela gaita e chacoalhava. Né? E eu, eu, eu ali do lado, sentado, olhando, né? gostava, apaixonado Sim. por música. Sim, já tinha na família ainda mais um instrumento, é. alguém tocando. Ai, Deus livro. Aí, tchê, ele foi... Ele tocando e tocava e eu, apaixonado por aquilo ali, né? Foi foi um dia, eu ganhei uma gaitinha, piano dessas de brinquedo, uma gaitinha pequenininha assim. Eu não sei quem é que me deu aquela gaita, foi meu avô que me deu. E aí eu amolei com aquela gaita velha, né? <laughs> Deus do céu! Cheguei... Cara, eu vou te dizer, sobrou duas teclas daquela gaita e eu tenho aquela gaita até hoje. Guardada lá no Mariano Pinto, na, na minha terra. tenho sei Credo. que tem guardado em cima de um guarda-roupa lá. Tá lá guardadinha. Tem duas teclas só. Vai Mas tá guardada. Tá lá. É, eu já vi gaita de dois registros, duas teclas. <laughs> Sobrou, aí. né? Sobrou duas dela tá, né? O resto, um eu eu, tudo. E aí foi passando o tempo, né? Tinha aí com sete anos. Eu fui para a cidade para estudar. E... E aí aquilo foi... Fui pro colégio, sete anos. Quando eu passei da segunda série pra terceira, que eu tinha de oito para nove anos, eu tava jogando bolita na frente de casa, lá no bairro Macedo, lá no Alegrete. Eu uhum. adorava, é o que eu mais gostava. Isso aí vai ter muita história de bolita para contar ainda porque. <laughs> e aí, cara, eu tô com agurizada da minha rua, nós tudo jogando bolita, e eu tô na frente da casa do finado Ney, nunca me esqueço, que é um senhor quatro, cinco casas pra frente da, da casa do meu avô e da minha avó. Uhum. Sentado ali, nós jogando bolita e coisa e tal. E a minha mãe me deu um grito lá. David! Minha avó. Dona Rosa Zacarias, ela tá assistindo lá. Me deu um grito David, vem cá! E a minha avó já louca pra me contar, né? Hum? A minha avó já louca pra me contar. Ó. Ah, seu assim? teu, teu pai? Que é o meu avô, né? Dá com a língua nos dentes. Teu pai, teu pai tem um presente pra ti lá. E ele tinha me, me prometido se Tu passada e eu não te dou uma gaita e eu passei de, de, de ano da, da segunda para terceira de oito para nove anos cara quando eu chego na casa assim tá aquela gaitinha ponta aquelas fotos que eu te mandei ali aquela usinhas ah, Borghetti foto. vamos vamos quer ver ó eu acho que eu, agora nós temos mais uma tecnologia aqui ó <laughs> chamar nas fotos aqui ó <laughs> Agora vai aparecer pra nós aqui. Ó, essa aí, Daniel, ó. Ah, essa aí eu acho que deve ser uma das minhas primeiras fotos aí com um instrumento. Tô com um bandeiro ali, ó. Pandeiro. Batendo cor. couro. Isso aí é lá na minha. Lá, lá no. Na, na, no Mariano Pinto, cara. Lá no Alegreto. No Alegreto. É, Mariano da Pinto da seria um bairro? Um, Não, é uma, uma linha, localidade. É uma localidade pra ah, fora? Tá. Fica a 72 km da cidade. A Alegreto é muito grande, né? Sim. Já tem o, o apelido de baita chão, uhum. né? Muita gente confunde o nome do Alegrete. Ah, fala ah, o baita chão, o baita chão, falam, ah, porque o baita chão, não é porque a nossa terra é melhor que a dos outros. Não é, é isso. É que o Alegrete a gente tem orgulho, né? Eu sou alegretense Sim. que tem orgulho de ser alegretense. Mas não é porque a nossa terra é melhor que as outras, não é, é porque o Alegrete tem é o maior município em extensão de terra do Rio Grande do Sul. Sim, né? Então, por isso do slogan de baita chão, baita né? Chão, né? Então, fica 80, quase 80 km da Divisa já com maçambará. Uhum. É, tu passa o rio Ibiqui, ali que tem uma balsa, passa o rio Ibiqui e 16 quilômetros tu já está em maçambará. Então a minha, minha, minha localidade é bem longe Ei, lá. Ai, Matando, <laughs> E tu acredita que essa cuia existe até hoje? Isso é, é sério? uma cuia de madeira. Essa cuia está lá no Mariano Pinto. Ah, não, é porongo, não ia resistir tanto é, de tempo. Tem tá madeira essa cuia Olha aí, aí. a gaitinha que sobrou duas teclas. Essa ó. é a cordiona. <laughs> essa é a cordiona que sobrou duas teclas. E ainda ainda, isé, ainda veve, cara. Ainda bebe. Mas pode ver é que as teclas t... já tá meio abalhadas. Já tá abalhadinha a segunda dela para cá, a terceira, ó. <laughs> que tal, tia? E essa aí é a gaita, ó, que eu ganhei. Isso aqui, ah, essa ó, é do aniversário? Essa é do aniversário. Eu ganhei porque eu tinha passado de ano. Uhum. E essa aí, e se eu não me engano, aquela vela, eu não consigo ver o que, que é, mas eu acho que é o número 9. É, 9. Eu acho que é nove. É. eu tinha 9 anos, aí dos 8 pro 9 eu ganhei a gaita. Né? Ou já comemorou o aniversário com a gaita nova e, no Não, peito, e sabe o que que é? Eu comemorei o aniversário de 9 anos com o meu primeiro troféu de gaita. Eu ganhei a gaita com 8 para 9. Aham. E, cara, eu me, deixa eu che... Aí o meu avô me deu a gaita, vamos voltar no assunto para uhum. não perder o, o fio a da meada da coisa. Fica outros. fogo. Cara, eu me deu aquela gaita e eu me encerrei num quarto. Dentro de casa. E ali eu fiquei. E eu não tinha professor, meu professor estava lá fora, uhum. na época, né? E... e eu não tinha professor, eu me atraquei, cara. Eu, por gosto assim, me encerrei naquele quarto. Meu pai e minha mãe nem aguentavam mais, mas eu encerrado dentro daquele quarto. Chegava no colégio e me atracava. Chegava Capaz! E a... foi, foi, foi que eu consegui aprender a primeira música que eu toquei da Gaita Ponto. Foi Coisinha que Atenta os Homens do Mano Lima. Barbaridade! Imagina uma música fácil, né? Primeira música que eu aprendi a tocar foi Coisinha que Atenta os Homens. Do Mano Limo Olha aí, cara. No ouvido. No ouvido. Sem ninguém pra me ensinar. Na época, a gente veio numa época que não tinha muito, né? Informação, que nem é hoje, né? Hoje tem várias informações, tá na internet, tá, né? Ô, tá louco? A internet, tu tem um mundo ali na Deus mão, Nossa, tá louco? Então. E aí, cara, eu aprendi coisinha que é tantos homens. <laughs> e a segunda música que eu aprendi foi Galope do Moro. Dos mateadores. Olha aí, rapaz. <laughs> Na botoneira. Na botoneira. Aprendi. Pra mim tava bem bom, entendeu? <laughs> começa assim, normal. Pra mim tava bom. Era aquilo ali. E aprendi do meu jeito, mas aprendi. Dava Sim. pra entender que era o galope do Moro, entendeu? <laughs> Aí, eu cantava, né? Gostava de cantar também. Sim. Bueno. E aí, com nove anos, já no janeiro da. Eu fiz nove anos, de oito para nove, eu fiz nove anos. E a camperiada internacional da Alegrete sempre foi em janeiro e fevereiro lá. E a minha, minha avó, vou te escrever na camperiada. Eu disse, mas de que jeito, mãe? Digo, Não vou te escrever. Tu já toca uma música? Aí é? o medo. Né? Já, tá, eu vou. Eu era metido, eu ia mesmo. Aí, tchê... Nunca me esqueço, cheguei na camperiada, aquele palco, a carreta dos garotos de ouro, era o palco. Os garotos de ouro eu fazia. Eu fazia a carreta a, palco? Uhum. a carreta palco. Foi o primeiro palco que eu subi na minha vida, foi naquela carreta dos garotos de ouro. Olha aí, cara. E meu segundo lugar, ganhei segundo lugar na Gaita Ponta. Era só dois. <laughs> era eu e o Tite. <laughs> É, eu é. e o Tite, nunca me esqueço. O Tite, bom de gaita lá do Alegrete. Cristian Almeida, Almeida, o nome dele. Bom, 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 bom de gaita. E eu subi naquela carreta e dei o que eu, o que eu tinha, né? Sim. Tudo e mais um pouco. Tã, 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 e ficava só nessa parte. Eu, pra mim tava bom, né? Sim. Mas tirei segunda, era só dois. <laughs> é, é sério? Sério, homem. <laughs> tô falando, eu tirei segundo lugar, era só ai, dois. Ai, ai, e aí comemorei boa. o aniversário. Que deu bem na camperiada. comemorei o meu aniversário de 9 anos e o segundo lugar da Gaita Ponto no mesmo, com a Gaitinha, aquela ali, aquela foto que tu mostrou. Olha ali, cara. Ali foi o começo de tudo, assim, com a Gaita. Pô, mas então fazia pouco tempo que tu tava com a Gaita. Sim, eu peguei a Gaita com 8 anos, homem. 8 anos, Pá. meu avô me deu a Gaita e eu comecei a me encarnar, né? sim. E mais ou menos tava bem boa aquela coisinha do que eu do Cantante dos One tava boa. Né? Tô entendendo, tá bom. Tô entendendo, eu tava cantando a <laughs> música, tava bom. Não sei, cara, sinceramente não sei se era música, sabe? Mas tava bom. Sim. Pra mim tava bom. E eu tinha coragem, né, cara? Eu subia no palco mesmo. Então foi meu primeiro contato, assim, com o palco, foi nessa carreta, cara. Eu lembro. Ficamos à noite pro show. Bah. E. E aí, no outro dia, os caras de tocavam também. E, de... e antes do show dos graus de ouro tinha entrega de prêmio. Aí eu comemorei o, o aniversário, né? Fizeram um bolinho ali, Na uhum. foto fizeram um bolo ali. E à noite foi a entrega de prêmio. Cara, quando deu segundo lugar David Zacarias. Mas foi aquela festa pra família, né? enlouquecer Mas imagina, homem. Tem um artista da família do nada assim? Do nada, porque não tinha ninguém da família. Sim. Meu avô Floreavam a gaita, mas não tocava, sabe? Floreava esse meu avô que me deu a gaita. Sim. E ele gostava muito, por isso que ele me deu a gaita. Né? Então esse foi o primeiro contato. Então quando surgiu aquele artista na família deus o livre davam um pulos, né? Minha família tomou uma conta da festa. Olha aí, cara. E aí foi assim, cara. Mais ou menos assim que começou a minha minha trajetória. Que a é mais à frente um pouco depois na nossa conversa tu vai entender o porquê da veia musical, né? Uhum. Que até meus 17 anos, eu nunca entendi por que que eu vim virar artista, né? Porque uhum. eu não tinha ninguém na volta da família que fosse artista, que fosse gaiteiro, que fosse... Ah, meus bisavô lá, com alguma coisinha, meu avô com alguma coisinha, tocava, floreava uma gaita, mas não saía nada, sabe? Só pegava a gaita e... Mas não floreava, não tocava. E aí foi mais ou menos isso, né, tia Nove anos aí começou a primeira vez que eu subi num palco. Pra... E já premiou. E já primei. Olha Uma aí. dois, né? Se tivesse o outro, não dava. Ah, essa parte deixa quieto. Não, não mas eu tenho que cantar as ganhas perdidas. Não adianta cantar só as ganhas, né? Aí, meu primeiro instrumento, a Gaita Ponto, cara. Olha aí, cara. Isso aí foi que me botou no palco, assim, por. Até minha chegada nos Monarcas, né? Toquei Gaita Ponto. Até minha chegada. Capaz? Sim. O meu conjunto lá, depois ainda metia a Gaita e cantava. E... Mas ma ma floreava alguma coisa de guitarra? Vamos chegar nessa parte aí. É, me deixou... Ah, papo me Eu deixou chegar nessa pra parte caramba parte. agora. Tem Não, vamos que... chegar lá. Vamos chegar lá. Tem Não. coisas que só Deus pra entender. Né? Só Deus pra ter... Pra ter... Só Deus pra na explicar. causa. Uh -huh. é. Que loucura, cara. Nove anos, subiu no palco, premiou, Gaitinha chegou. Pá. Não, e subiu num palco mal ainda, né? Os garotos de ouro, no auge ali. A carreta e o, e o busão. A indiada bate coxana, vai ah. lantando. Tá é. louco. Eu lembro, cara, quando eu. olhei aquele show, né, cara? Maravilhado, assim, na frente do palco. Ivonir Ayrton. Deus mas... do céu! Isso... Eu, não era, eu não lembro se era o Bonitinho ou se era o Jair do Sandro de Guita. Eu não lembro. Mas era um desses dois aí. Um desses dois guitarristinhos aí que toca Um desses dois coitados. é tá Deus, louco, Deus cara. do céu, homem. Tá louco. E, e, e mesmo ali, tu não brilhava o olho pro lado da, da guitarra só? Mas capaz, é. homem. A guitarra veio fazer parte da minha vida, eu já tinha 20 anos de idade. E seguindo dali, como é que foi? Premiou nove anos? E... Nove anos. Cara, e ali, aí eu comecei a me encarnar na gaita mesmo, né? Porque daí aquele segundo lugar para mim foi um... Imagina, para mim foi uma coisa mais linda aquilo. Eu digo, não, eu quero mais isso para mim. E dá mais um up, né? Ah, uma, deu não certo, Isso tô... aí, isso é. aí. Deu aquele up, assim. eu, digo, eu quero isso aí para mim. Assim, né? E eu vou tocar gaita. <laughs> que comecei a me encarnar, de gaita, né? Cara? gaita, gaita, gaita. Aí, dez 10 anos de idade, bateu um senhor lá em casa. O seu Carlos. Nome do meu bisavô até. Seu Carlos. Ah, não vou lembrar o sobrenome, cara. você sei que ele descobriu. Viu de certo que eu tinha ganho na campeonato, ah, coisa e tal. Bateu lá em casa. Falar com a minha avó e comigo. E... Não, eu queria levar esse guri pra. Não, e aí nós montamos um grupo de pagode no colégio. <laughs> um grupo de pagode grupo de pagode? pagode. Rapaz, tem até uma foto com um piá ali também. Montamos um grupo de pagode no colégio, que eu meio cantava, né? Tinha um piá lá que tocava cubana e outro que tocava teclado. Na minha primeira escola ali no Eurípides Brasil Milano. Eu estudei da primeira à quinta série. Aí, ó. Aí, ó. Isso aí, ó. Com gaita! Não, não. Aí surgiu o um grupo de pagode, nós tocava ah. raça negra na época. Olha! Tocava só raça negra. Eu cantava, esse guri na cubana, e tinha um tecladista e um violonista que eu não lembro, não lembro o nome dos guris. Sim. E aí nós cantava, festinha do colégio, sabe? Uhum. Apresentação do colégio, entrega de notas, tudo nós tava metido, né? Recreio, nós se juntava e se atracava. Aí a gaita saiu, eu só cantava, né? Uhum. E aí, esse guria isso aqui é lá no meu CTG, cara, lá no Mariano Pinto, ó. No e tava Alegreta. rolando o baile, pelo visto. Tem uma, baile. uma gaita, é? baile com o tem... Milton Farias. Olha aí, rapaz. Milton Farias. isso é uma legenda do Alegrete lá. Toca uma gaita. <laughs> É massa. O autor da. Cobra preta. O nome do uma é meio bocuda que ele toca, né? Cobra preta, olha aí. E é isso aí, e nessa época aí, ó. É... O, ra... o nome daquele rapaz ali é Jardel, meu colega dela. Essa época. E aí nós fomos para fora. Meu Degai tá tocando ali, tu viu, né? Uhum. E ele me acompanhando na Cubana. E tá ali meu avô, meu finado, meu avô, minha avó, que tá ali também naquela foto. Tá minha bisavó ainda era viva, tá naquela foto. Aquilo ali eu devia ter o quê? Ali eu devia ter uns 11, 12 anos, talvez. Por aí. E aí, aí voltando ao assunto ali do. Como é que eu segui? Aí eu. Bateu esse senhor lá em casa. Uhum. De... Não, teu David, sim. Eu queria... Tia, tu não quer dançar na Invernada? Tu não quer é? participar com nós na Invernada? Lá. Eu sou lá do grupo Bironativista Ibirapuítã e coisa e tal. E aí... Eu... Tia, eu queria, eu nunca... Eu, eu danço, eu disse mas eu nunca dancei em Invernada. Não, mas é que eu... Tu tem potencial, tu canta bem, toca gaita e coisa e tal. Nós queríamos te levar pra lá pra começar a viajar com nós, participar pelo grupo. Uhum. Aí falou pra minha avó e minha avó, influída na tradição sempre, né? Meu avô também, am, am, amo, né? Meu avô, me mas de música mo... não tem, né? Tá tudo. Deus junto. livre. Aí entrei na tal invernada de dança. Lá no grupo nativista Birapuita. Fui dançar. E dali, homem, eu me enturmei com uma, uma gurizada que também tocava gaita, né? Cantava. Tinha um pessoal... tocava um violão, toda da parte artística, dançavam nem na Invernada. nada, e tinha o musical da invernada, né? Então eu fui me influenciando ali, Na verdade, ele no... quis te levar para dançar, mas já Sim, não visando é. a música, visando, também. visando eu me colocar nos concursos para tocar, Sim. Né? Para viajar e coisas e Então Eu fui pegando um pouquinho de cada um, assim, cada um foi me ensinando uma coisinha e eu ia tirando as músicas, eu não sabia, me passavam de violão, eu tirava na gaita. E foi indo, cara. E eu aprendi as músicas de concurso. Aí veio a missi o missioneiro, milonga para as missões. E eu comecei a criar umas coisas para tocar em concurso. Oh. Tudo tá pronto de Gaeta Ponto de 8 baixo. De oito baixo. Eu a pretinha, toco. que é. A azul. Azulzinha. Eu, eu não tocava mais de oito baixo. Aí, bueno, comecei a participar desses rodeios. Ah, os primeiros, né? Passou. Aí, depois eu comecei a ganhar concurso. Aí quando eu vi, eu já tava declamando. Declamava, e aí já me, me inscrevi nos intérpretes solista vocal, comecei a cantar. Sim. E aí nos conjunto vocal, nos conjunto instrumental, tava tudo ali, virou em música. E mais a é invernada, é claro. Né? E aí começamos a viajar por aí, e era bastante gente que participava, né, cara? Tu mandou foto do. do, do... interpretando, né? Tem, tem, uma, tem umas fotos interpretando ali por último. E tem. Aí, isso aí é declamando, cara. Só que isso aí, eu, nessa época eu era. Aquele senhor lá que eu até falei que bateu lá em casa, que tá lá atrás, o seu Carlos. Ó. No violão? É, no violão. violão. Nessa época aí, ó, aí eu já, já tava é, bem acostumado, subindo em pau, que coisa. já Tava com mais, mais idade. Nesse, essa foto aí é um concurso. Eu fui gurifa roupilha da quarta região. E aí era o concurso pra ser o, o peão da região, no caso, né? Só que eu, como eu tinha idade pra Entendi. guri... Aí eu fui gurifa roupilha da quarta região tradicionalista do Rio Grande do Sul. Ai, nojento, velho. Aí eu fiz tira... as provas campeira também. Eu lembro. Teve as artísticas. Uh -huh. E tinha que fazer as disso e saber, mostrar o que tu sabia fazer, né? Aí eu lembro que nós teve a parte da campeira, lá no CTJ de Vaquenos, na Campeira dos Vaquenos. Aí lá. Tu tinha três provas pra fazer: era ensilhar cavalo, ou tu tirava leite, ordenhar, né? Uh -huh. Aham. É, Encilhar um cavalo, ordenhar, laçar. E tosar uma ovelha. Olha! Não precisava tosar toda, né? Mas tinha que saber iniciar. Hein? Daí eu lembro que eu tirei leite. Eu tirei leite. Encilhei l... o cavalo, tirei leite. E eu acho que eu fiz um mate. Tinha também a prova para fazer um mate. Se eu não me engano, foi isso que eu fiz. As três provas. E aí mesmo me, me, me presentearam com aquele crachá ali. Aí eu fiquei dois anos de gorifa roupilha da quarta região. Dois anos o Gurifarro da região. É. Olha, e aí, aí eu ia participar no estado, mas aí depois já me perdi, né? Subiu pra cabeça o. <laughs> o sucesso! <laughs> o sucesso subiu pra cabeça. Tá, mas que idade era ali? 12, 13? Isso aí, 97. 90... Isso aí. Não, aí já era mais. Porque foi lá por 90 e 97, se não me engano, 97, 98 que eu fiquei aí. De... Ah, então tu já tava com uns 16, 17? Não, menos. 15. 15. Mas com É com 15... uns 15 anos. Com é. 15, 16. É, daí o cara já começa a perder. O... Não, aí tu te perde, né? É. Começa a perder. <laughs> Sentir o cheiro de outras coisas, aí você é. perde. <laughs> Deixar quieto. E aí eu comecei a me influenciar, né, cara? Com o negócio da música, com o negócio da invernada Viajava pra. Todo final de semana nós viajava? Sim. Era Livramento, Uruguaiana, São Borja, missões ali, Passo Fundo. É... Aqui em Campo Bom. É, Rosário, Livramento, tudo aquela região ali, onde tinha concurso de invernada nós ia dançar e eu já participava na... na... Aí eu participava do interno solista vocal é, da, da Gaita Ponto. Uhum. Só que daí, cara, o que que aconteceu? Aí por que, que eu peguei a Gaita mais de oito baixo? Eu fui tocar um, <laughs> um rodeio, um concurso do rodeio lá na minha terra. Teve um rodeio, fazia uns rodeios bons lá de primeiro, né? E eu fui tocar. E o meu avô tinha um Corsel. Um Corsel 2 marrom. É igual. É o vídeo? Oh. Mas nós aqui tá Aham. Uhum. <laughs> e o meu, o meu avô tinha um Corsel 2 marrom, cara. E eu cheguei no rodeio. E eu fazia prova também de, de, de campeira. Fazia prova de tonel, red, essas coisas. Sim. E aí eu deixo a gaita dentro daquele Corsel. Ficou. A gaita não tinha estojo, não tinha, tinha, era só a gaitinha botei. Tieto, tu acredita que. em um solaço, Pegou sol naquele corcel toda manhã. Ah, ai, ai. E a gaita lá dentro. E a gaita lá dentro. Ixi, e eu aí tinha o um concurso de tardinha. Eu não peguei gaita envolvido com a campeira lá, né? Eu não Sim. peguei gaita. Chegou a hora do concurso, fui lá, tomei banho, me vesti, fui lá pegar a gaita. Tinha o um concurso <laughs> cara. Quando eu abri a gaita, cara. Ai, meu Deus. Quando eu peguei a gaita da mão, ela fez assim... Caiu todas as teclas pra dentro, assim, porque ela é cera, né? Quando eu peguei a gaita, aquilo caiu tudo para baixo, assim. Você desmanchou? desmanchou tudo por dentro. Eu peguei, a gaita assim, não, não saía som, um nada, cara. Bah! Tico, meu Deus, e agora como é que eu vou tocar, Rodeiro? Ou tocar o concurso, sabe? Concurso. Aí tinha um primo meu. Tem um primo meu. Chega, chega um pouquinho mais para cá. Tu tá indo para lá, tá ficando longe do microfone, e daqui a pouco o pessoal começa. Tá baixo o microfone! <risos> <risos> eu já devo Ó, viu? Estabilizou agora. É. Mas tava ligeiro, né? Não, ele dá uns. <laughs> Não, mas aqui tá tranquilo, aqui tá, tá indo bem. E aí, um primo meu esse tinha a gaita no, no rodeio. Tinha levado a gaita dele, uma 40 baixo, uma uhum. universal 40 baixo. Ah, sorte! Mas é que eu não sabia tocar, porque é diferente, né? É cruzado, né? Como diziam antigamente, é cruzado. A gaita de botão, era, a 8 era aqui, né? Não era baixo cruzado. Então, minha dificuldade era pegar os baixos ali, porque tinha que trocar, né? Outra gaita ponto, tu fica naqueles ali, na, na, na 8 baixo, né? Sim. Um é diatônico. Então, e, e na mais não, na mais oito baixo tu já tem que trocar, né? Conforme tu abre, tu fecha, tu troca a baixaria, né? Pra cima ou pra baixo. Ah, não sabia que tinha isso. Tem. Ah. Aí, eu. E agora? Aí eles eu... Tinha me emprestado, eu vou ter que. eles ele... Não, pega, isso aí, em seguida tu tá tocando, homem, dá uma treinada e capaz que não, hum, tu não vai. Hum, hum. Aí eu peguei aqui, comecei a dar uma floreada e coisa para pra tocar a música que eu ia tocar. Foi se achando? Eu me achando, fui me achando na baixaria. Deus, aprendi ali no, no aperto para tocar na no rodeio, Sim. ganhei rodeio, ganhou, na, ganhei ainda. Na gaita que na não gaita, era tua, na Vai gaita é. que eu nem sabia tocar. Aí, bueno, a partir dali eu não parei mais na gaitinha, na outra gaita já, né? Aprendi a tocar. Aí eu me encanei no meu avô de novo, né? Nossa, tem que me dar uma gaita maior, porque não sei, <laughs> mais recurso e coisa. Mais grana. recurso. Aí ele achou uma toda e 24 baixo. uma relíquia aquilo, coisa ah, mais linda. Me deu a gaita. E aí eu me encarnei nas duas. Né? Aí eu participava nas duas, nos rodei por aí, né? Sim. Nas duas. E aí nós fomos mesmo um conjunto instrumental né? na, na invernada. Eu dançava na invernada o Giovanni é, Centena. Hoje está no grupo Furacão, acho, se eu não me engano, o guitarrista. Uhum. E o Giovanni Centena de, de guitarra. E aí nós arrumamos outro violonista para tocar para nós fazer o instrumental para ah. participar. Não sei se tu conhece o Jefferson Dariano. O Dariano? Jefferson Dariano, vulgo Pitt. <laughs> o próprio. Conheço essa figura. Pitt, cara. Gaiteiro dos Mateadores. Incapaz o Jefferson que... Dariano vocês não conhecem, mas o Pitt vocês conhecem. <laughs> não, ó, eu vou te contar. Tem, tem a foto dele aqui. Tem, mano. tem a foto, nossa, aí, cara. Isso aí também foi lá aí, no ó. início, olha aí, ó. Não, As quando... né? O quando... Pit com a mesma cara, ó. É. Parece que nem envelheceu. A mesma cara aí. O Pitt, para fui... quem não é. O pit é aquele do violão canhoto lá, pessoal. É, o da direita, gurizada. É. Bem da direita. E aí eu com a gaita do meu primo, ó. Que me emprestou pra me aprender, ó. E ele me emprestou pra mim tocar nesse. Olha nesse, aí, cara. tu viu Tu viu aquele pano de fundo lá, quem é que tava tocando? Aí você era um show na camperiada de Alegrete, ó. Os lendários. Os lendários, cara. Boa. Os lendários, cara. Enxaria. E aí nós começamos, se juntamos e começamos a tocar o um conjunto instrumental. Aí. Que show, cara. Porra sei quantos anos tem isso vai, aí? Vai, e aí, Pitch, vai, Eu vai, tenho vai. essas relíquias aí o Pitch, dia, eu mandei essa foto para ele, hum. tempos atrás. E de, cara, eu não acredito que tu tem isso aí, eu não tenho nada dessa época, é. cara. E o Giovani também. Pá, aí o Giovani disse que tinha ia procurar umas coisas lá, porque o pai dele quando os bailes, depois nós vamos tocar junto, né? Uhum. E o pai dele gravava muita coisa, né? Mas a maioria eu botei fora também dessas coisas do, do pai dele, depois vou ter contar as histórias. <laughs> E aí, se juntamos, cara, pra começar, pra tocar nesses. Mas o Pete não fazia parte da Invernado. Uh -uh. Dançava eu e o Giovanni só. Depois o Pete. Pitch... Eu não lembro só eu acho que o Pete dançou, cara. Só não... Eu só eu não, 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 não tenho certeza. Uh -huh. Mas acho que ele dançou um tempo. Mas ele viajava com nós pra tocar o instrumental e coisa. Né? E aí, desse conjunto instrumental, aí, nós fizemos um grupo de rock. <laughs> bem, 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 bem na mesma linha, né? Bem não, baldinho. nós fizemos, não. É que eu o seguinte, ó, o Daniel, que é pai do Giovanni, daquele do violão normal ali, uhum. toca normal, como se não é canhoto. Da esquerda ali, que da na esquerda. esquerda. O Giovanni tinha uma banda que tocava no, no Clube de Coroa lá em Alegrete. Tô saindo para lá de novo, né? Vou disparando. <laughs> eu vou tirar as rodinhas, vou tirar as rodas da cadeira, gente. <laughs> e aí o Daniel tinha um grupo que era Star Night, se eu não me engano. Acho que era Star Knight o nome do grupo que tocava no Clube de Coroa lá em Alegrete. Star Knight. Tocava não. direto lá. Uhum. E aí, o Daniel juntou uma gurizada. Juntou eu, nós já vinha tocando esses instrumental aí, né? Sim. O Daniel, mas eu vou pegar esses guris vou fazer uma banda só de Piá. Fui lá, me convidou, pegou o Pete. O Pete, baixista canhoto. Ai, ai. O Giovanni na guitarra. Eu cantava, tocava a gaita quando tocava umas gaúchas também. Sim. E o baterista era o Marcos Vinícius, cara. Filho filho do Geraldinho. Do Marcos Geraldo. Ai, ai. Baterista famado, aí tocou com um monte de grupo, tocou com o João Luiz Correia na época. Que o João Luiz gravou a primeira vez que eu, te, eu até te falei fora do ar ali né Cinco, o tio Gildo tinha dado o nome da banda isso, lá isso isso né? Isso, o Geraldinho tocou com o João Luiz nessa época, se eu não me engano, tocou com, com os Gaudelos de Erechim. Bah. Cara, o, a, rodou aí o estado. Uhum. Tá, a última vez que eu falei com ele, tá morando aqui em Canoas até. Ah, Fala tá com ele meio seguido. Olha aí. Isso é uma enciclopédia da música também, né? Um velho viajado. Dá um jeito de trazer ele aí, passar o contato. É você tá contato. aqui do lado Não, tá aí sim, com certeza. Com certeza claro. que tá por aqui. E aí, fizemos uma tal banda. essa E o Daniel montou o grupo. Pra nós tocar só Mamonas Assassina. Mas nós de tocar. vez em quando uma gauchada. Não, uma gauchada, sabe o que? Ele tinha que aproveitar a gaita, né? E eu cantava, mas cantava nada, homem. Eu ganhava uns gritos. Não... E aí, eu cantava. Eu cantando Mamonas Assassina, imagina, né? Que tal, cara? E aí, nós cantamos. Mas, cara, era show, que cara. Aí, nós o que, que o Daniel fazia? E é porque nós era apaixonados por aquilo ali, né? Sim. O Daniel... Nós levava nos sábados para o domingo, ou não olhamos se os domingos, ele levava a nós e colocava para tocar ali, 40 minutos, 30 minutos, 40 minutos. Para nós ir pegando aquele negócio de palco, Sim. né? ser você... Cara, e aquilo virou um, para nós, assim, Deus o livro, né? Era uma faceria, chegava sábado, domingo ali, e era para nós aquilo era um. Imagina, nós guria né? Cara louco para tocar, né? Clube Coroa, Deus do céu. E aí, Começamos a tocar isso aí, rock. Uhum. Esses rock aí. aí eu parei, com a... aí parou com a banda o Daniel. Disse, Nossa, a gurizada não quer nada com nada. Não... Nós gostávamos de tocar, mas nós não queríamos ensaiar, nós queria farrancha, né? Só fazer barulho. Só fazer barulho. Né? <laughs> e aí tinha envernada, e aí cada um também tinha suas as outras coisas, gurizada, as funções, né? Função sim. E os estudos também, né? E os estudos, os estudos, que eu estudei, né? Até hum. quando eu estudei, eu estudei. Quando eu ia para o colégio para estudar, eu estudei. Depois, quando eu não já caí, eu me perdi. Quando eu estudei, eu estudei. É, quando, é que tem a coisa: tu vai estudar, outro, tem uns que vão estudar e tem outros que vão no colégio. É. E tem outros que nem no colégio não vão, né? Já muda o caminho no já meio. Já muda, muda o caminho. No, no, no meio do caminho do colégio já muda. Hoje o, o tá meio diferente, né? Horizado, tem uns mais centrados. Mas antigamente, hoje até os caras quiserem estudar em casa, né? Com os negócios é. de mas de primeiro, não. De primeiro, o cara saía. Às vezes, tu ia pro colégio, às vezes não ia. Mais não ia do que ia, né? Na agorizada que tá sabendo usar a internet pra, hum. pra, pra absorver coisa ah. boa, tá voando. É o que nós tava falando em off, né? Sim. Tu mesmo falou, boa, vacaria, cara, que tanto. Não, tá, não, não, ali. Que tanto H e tu negócio tá assim, ó. Deus o livre. Não, ali é pavor, cara. Mas tem uma gurizada que vem voando, né? É. E voando assim, ó. O que menos é. corre voa, né? É. Forte. O concurso de é gaita, cara. O concurso de violão ali é pavor, tu fica apavorado com o mega tu olha aquelas gurizadas ali, 7, 8 anos, tocando o que toca, né? É. Não, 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 não. São fortes. Quer dizer, nós mais velhos aí com essa idade aí, era só Xananchan, era só coisinha que é tantos homens mal tocados ainda. <laughs> e jogando a bolita e o um taco de vez em quando. Ah não, bolita e taco. Daí, rapaz, aí. Terminou a banda ali, essa do rock aí, coisa uh -huh. e tal, e ficamos na Invernada. E sempre viajando com a Invernado. Foi, anos foi, na Invernada. Até foi, 17 anos eu dancei na Invernado. Foi curta temporada. Não, foi curto. Não, não curtia muito aquilo ali. Né? Fazia apresentação nas praças lá em Alegrete? Sim. E aí, me bate lá em casa. O Cid Cabeludo. O Thiago até contou as histórias daqui. O Thiaguinho do thiago Babilordada, né? Ah. O Thiago... O, o Cid Cabeludo foi o professor de todos os músicos da alegrete Todo mundo é, dos mais velhos, assim, ó. De uma certa idade ali, que tem vinte 20, 20 e poucos anos ali pra cima. De vinte e oito pra cima. Não tem. Todo mundo pela sua, passou pelas mãos do, do Cid. Do Cid. É. Cid Fuzarca chama. Isso aí. Caverna. Ah, é, Caverna. caverna. Eu conheci até Cid Fuzarca. O Caverna não Todo sabia. mundo passou ali, cara. Não tem. E o meu primeiro conjunto de baile que eu toquei foi com o Cid Fuzarca. Aí. <laughs> cara, e eu, eu lembro que foi com ele, né? E aí, se, agora antes de vir no um programa, eu digo, cara, aí eu mandei. Ah o Flyer ali pro, pro pessoal, né? Uhum. E o Fábio, o Fábio o Chuchu, que hoje é o técnico de áudio do, do Tia verdade também. Nós temos três alegretenses lá no Tia, né? Olha aí. Tem o, o, o Roger, que era técnico de áudio e agora tá na banda fazendo teclado. Que uhum. é um... Deus! Isso aí tu tem que trazer aqui uma hora também. Não, vamos. vamos, vamos Desculpa, vamos com perdão da palavra, mas um puta músico, tecladista, vocal, o cara é muito bom. Uhum. Olha aí. Aí tava de, de técnico de áudio, passou pra, pra banda. Uhum. E aí o Thiaguinho na gaita, né? Thiago Lopes na gaita. E o Chuchu fazendo áudio hoje. Então tem três no Chile. Três? Três. Do, do tá virando quadrilha isso já. Não, nós estamos quase dominando o mundo. <laughs> Já tem um no BBB, né? Sim, não, não, Deus perdoe. Eu, eu, eu tô começando a ficar... Eu já, me, eu já me assusto com os missioneiros, né? Agora é, começou os alegretes também. É, estamos se, se expandindo. É, se botar uma lei, cada um tem que morar dentro do seu município, vai faltar terra no baita Eu sempre digo, né? Tem três lá, Deus separa o diabo junta tudo, parece. Né, cara? Já tem três lá agora. Ai, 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 boa. É, pior. Tá ah, louco. Que loucura, cara. Imagina e aí, três reunidos daquela turma três, lá. Três, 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 cara. Pá... E o primeiro baile, cara. O primeiro baile. primeiro ensaio. Mas olha, tem uma galera. Aqui tá até o Betão aqui, cara, ó. Beto Friso. Ai, o Beto! Giovanni Grisotti. Tem tá uma galera por aqui. aí. Tudo assistindo. Tchê, e. E aí fui. Me bate lá em casa o Cid. Aquele cabeludo, sujo, daquele jeito. Ô, Guri. Tu toca gaita, né? Toco? Tô precisando de um gaiteiro. Eu tô precisando de um gaiteiro, ele falar bem grosso. Preciso uhum. de um gaiteiro, cara. Não quer tocar comigo? E a minha mãe olhou pro Cid, assim. O Cid cabeludo, daquele jeito, numa sujeira, saindo do serviço. Não levou fé. Olhou assim. E... Disse, Não, querer eu quero. Te anima a tocar baile? Tem repertório pra tocar baile? Não. E aí eu lembro dessa época aí. Eu tocava um monte de música, assim, e tava no auge. Nossa pegada. Aquilo ali do Che Garotos. Hum. E ele era apaixonado assim, por Chegarotos Garotos. Ele queria que ele limpasse aquele CD tudo Chegarotos Garotos. Tia Validade. E aí, nossa pegada, aquilo ali, a Joel chora, tudo aquelas no ombro do velho. Cara, era aquele repertório ali. E eu tocava pouca daquelas coisas ali. Eu tocava mais música, mais música, raiz, gaúcha, assim. Sim. Aquilo ali tava estourando na época, né? Eu não, tava, não, não tinha pego muita coisa. E aí o Cid. Não, toco. Tipo, mas, cara, eu não tenho repertório pra tocar um baile. Disse, quantas músicas dá num baile? Ah, em torno de 60, 70. Eu não tenho isso aí. Eu toco música de concurso, né, cara? Eu passo viajando pra concurso e coisa, mas. Até toco, eu posso tirar as músicas, me né? passar o repertório, tirar, mas tem que me dar um tempo. Sim, e outra. Até tirar tudo, nota e decorar, tá louco. Não, e daí tá ponto, homem. Ideal tá ponto, entendeu? Uhum. Aí tinha umas que dava pra tirar, tinha outras que não, né? É. Até por causa dos tons pra cantar, né? Sim. Aí. Eu disse, mas tchê, eu disse eu tenho um amigo meu que tá aprendendo a tocar gaita. Quem sabe não vamos nós dois daí. Só que o que que acontece? As músicas que eu tocava, o Rafael tocava. E as que o Rafael tocava, eu tocava. E eram as mesmas músicas. Nós nos reuníamos para tocar gaita e tirar as mesmas músicas. Sim. Não, mas leva então esse guri. Ah, leva, leva junto, que daí nós vamos ver o que, é que fizemos. Aí fomos. <laughs> Pro o primeiro ensaio com o Cid o Zarco, E o Fábio, que é o. O técnico de áudio dos. do Tio do Barbaridade ah. era o baixista do conjunto e gerro do Cid. É baridade. Não, era uma máfia, homem. É uma máfia. Não, sabe? eu tô vendo uma quadrilha, velho. Ainda tinha o Boca, conhece o Boca, né? Sim! E ainda tinha o Boca, ainda! <laughs> eu tô vendo que o Al Capone tá passando vergonha. Só que o Boca coisa. não era o baterista nessa época aí. O baterista do conjunto era o Pepe. Se eu não me engano, era Pe -pe. o Pepe. Ouvi é. falar do O Pepe é lá do Alegreto também. Ele, é meio... ele puxa uma perna. Ele deve estar assistindo aqui a Pepe, por causa que o apelido, ele puxa uma perna, assim. Olha Gente essa. boa, cara. Gente boa, cada vez que eu vou no Alegrete ele vai lá em casa. Tem prazer de ir lá me visitar. Olha aí, que massa. E aí, trabalhamos junto na rádio. O Pepe é um amigo que eu tenho, assim. E... e aí o Fábio se reuniu lá pra nós. Foi os dois gaiteiros. Os dois não dava um, né? <laughs> Sentamos pra ensaiar as tais músicas. Começou a falar as músicas, não conhecia nenhuma. Não conhecia as músicas, conhecia algumas sim Sim. Aí o Fábio, baixista, também baita músico, sentou assim com nós, mostrou as músicas, aí nós tentava tirar ali. E o Fábio, cara, baixista, pegava, não é aqui, ó, metia, pegava na mão da gente assim. Aqui, David, ó, aqui, Rafael, ó. Uhum. Pegava, ele passava tecla por tecla para nós tirar as músicas. E pegaram um baile pra tocar no CTG Nico Dornelles lá em Alegreto, lá no, no Passo Novo. Uma, região, uma, uma localidade também. Uma localidade. Linha... Isso depois de... Cara, não sei assim, mas... Não tinha dado 15 dias, eu acho. Pegaram tal baile pra tocar. Você largueu Tinha uma rural, cara. E tinha o Fábio tinha aquela rural. Entramos tudo pra dentro daquela rural e você larguemos pro Nico Dornelles Cara o maior fiasco da vida, ó. <laughs> de... Já arrancou assim, já. Cara do céu. Nós começamos nós dois, os dois gaiteiros, pro lugar dos dois, né? Pro lugar dito aqui, ó. Uh -huh. Nós dois, vamos meter, baile. Cara do céu. Se atraquemos. Toquemos uma hora e pouco e ninguém dançava. Cara. Olhavam pra é? nós assim. Manda ruim que nós é, sei lá, o povo não dançava, não dançava. E o, e o Fábio olhava pra nós e disse, Mas, o que que tá acontecendo? O povo não dança. Cara, e aí, toquemos, toquemos, toquemos e o povo não dançava. E tinha o gaiteiro o Rodrigo, o nariz de bola, tava no baile. Foi meio que ele que ajeitou esse baile pros guri. Uhum. Pro, pros donos do conjunto. Nariz de bola, o Fábio, o Rodrigo, chega aí só vai tocar uma com nós, cheio. logo e... pegou a gaita ponta, mas tocando. Deus do céu. E aquilo, vou ter dizer uma coisa: fez assim, fogo salão. Olha! E nós ficamos olhando. Os dois <laughs> gaiteiros do conjunto parado, o Rodrigo terminou o baile pra nós, não dançava com nós. Olha o fiasco que foi aquilo. Capaz! Ninguém dançou, homem. Tinha um par, dois dançando, tinha um CTG cheio, ninguém dançava. Ratê, ele, pegou gaita, gaita, brotou, ele pegou a gaita, brotou a gente. Pegou a gaita e nós. moeu, né? Nós moeu de gaita. Porque ele, o que nós só, deixa, precisava de dois pra fazer, wow. ele fazia sozinho, né? Me lembrei da gíria da grande Porto Alegre. Ele moeu com os outros, patrolou. <laughs> Mas homem céu, o Rodrigo vai voando de gaita, <laughs> né? Ai, ai, ai. Nós moeu, moeu de gaita Terminou com os gaiteiros. Aí terminou o baile, aí. Beleza, vamos embora pra, pra cidade coisa Ó, gurizada, vamos seguir, vamos seguir Vocês dois, vão, vai dar certo, vai dar certo Vamos, vamos, nós queria mesmo, né Nós queria tocar baile uhum. E aí, o no... aí sim, aí o nosso O nosso é, Como é que eu vou te dizer A nossa Como é que eu me, me faltou a palavra, o nosso chão Onde nós tocava, que era na... foi a nossa escola Agora sim, uhum. foi a nossa escola Foi o CTG Cerca de Pedra no Alegrete Olha aí. Seis horas de baile Começava meia-noite e terminava às seis. Às vezes, às sete. Não tinha. Só o Só o E peleia e coisa arada e baile pegando. Olha aí, rapaz. E aí nós aí, e aí o Cid tocava todo sábado lá. Todo sábado. Era nós. Aí nós começamos a se encarnar, né? E seis horas de baile, imagina. Aí pega um ah, chão Deus que tá louco. louco. E o Rafael, Deus o livre. Gaita piano, né? Começou a tocar bem, tocar bem, tocar bem. E eu fiquei meio mais limitado na gaita ponta ali, tocando uma hora. Tocava junto, mas... As músicas que dava pra tocar junto, os mesmos que dava Sim. nos meus tom, eu tocava recurso, junto. É. Eu... Aí eu tinha, separava só as de Gaita ponto mesmo, pra mim fazer ali tipo uma hora, uma hora e meia de gaita ponto. Eu mais cantava do que tocava, na verdade. Sim. E aí fezou, cara, o troço. Aí foi. Alinhou. Lindo. Alinhou. Ai. Alinhou a coisa, né? E aí foi o Cid Fuzarga que me colocou no baile, cara. No, no baile, assim. A banda era eu, o Rafael Degaita, o Rafael Jordano, Fajiraldin e o, o o baixista o Fábio o guitarrista o meu amigo Eu não posso falar o apelido dele que ele vai ficar bravo comigo mas é não me faz Paulinho, o Paulinho Paulinho ah. o Paulinho o Paulinho, o Paulinho ah, guitarrista ah. lá da Alegrete, eu, eu não vou chamar ele de formigão porque senão ele fica bravo pois <laughs> é querer formiga desculpa desculpa você querer o Paulinho ai. esse era a banda esse era o conjunto Fusarca da alegrete ah, é O Cid Cabeludo ai aí ah sei o dizer Olha esse, passei o um trabalho, cara. Deve estar tá passando uma novela na cabeça. Né? Ah, Deus do livro, passa. <laughs> cara, e muita história, assim, que vai ficar pra trás, que... Eu, eu até mandei as mensagens pra Gurizada, chega me lembra algumas coisas, assim, porque muita coisa tu acaba esquecendo, né? É, Apagando. normal, normal. Não tem, não, não tem como tu lembrar tudo, né, é. cara? E o Rafael, esse que eu até falei, era meu colega de aula. E aí, nós, o que que acontece? O Rafael... Quando eu mudei de escola, a primeira escola que eu estudei foi na Eurípides, Brasil Milano, ali. Quando eu passei para sexta série, eu fui para Demétrio Ribeiro. E aí nós tivemos ser colega, eu e o Rafael, na sexta série. E aí um dia fui na casa dele fazer um trabalho, e ele não sabia que eu tocava gaita. Eu fui fazer um trabalho na casa dele, para colégio, e eu entro na sala, parado em cima, assim, numa. Num, num, como é que eu vou te dizer? Num instante, uma Veronese. É, piano, uma Veronese, hum. piano. Eu acho que 80 abaixo, verde. Feia aquela gaita lá. E eu digo, mas e essa gaita aí, Rafael? Feia, diz Pá, essa gaita era de um tio meu, não sei o quê. Eu digo, cara, alguém toca da família? Não, ninguém toca. Eu toco gaita de espelho. Ele diz, ah, para, David. dizer diz, onde? Tu não sabia que eu toco gaita. Só que eu toco gaita a ponto, de botão, mas eu não sabia. Bah. Sério? Eu digo, sério. Ele pegou aquela gaita velho e tirou de lá. E me deu, e eu, e eu racista, tocava só nas brancas, né? eu sabia mais ou menos, né? <risos> <risos> Muito bom. Aí, peguei aquela gaita e comecei a procurar, né? No, no dó maior, ali só nas branquinhas, né? Sim. Cara, e ele gostou daquilo, cara, e se encarnou. Ah, me... Tu vai me ensinar isso aí que tu sabe. Eu não sabia, né? Mas deu ouvido, né? Tô Na... claro. tirando as musiquinhas nas brancas, ali só nas brancas. Né? <laughs> e fui passando pra ele aquilo ali. E ele se encarnou e se encarnou e não fui o pai dele eu quero fazer aula legal e eu tinha um, um parente meu longe assim por parte de pai que toca gaita piano e foi que deu aula para ele um ano de gaita cara o homem tava bordeando gaitão olha, olha o aí tempo. cara metendo baile foi aí que se encaminhou o conjunto né por causa dele aí tocou toquei um, um fusarca ali uns um anos sempre meio tocando meio junto sempre sempre mas é, coisa boa, cara. É... Tem história pra contar. Oh, só o pessoal, ó. Oh, ó, oh, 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 que tá chegando. Creto! Não, é pra comer e dar com os dois pés. <laughs> coisa boa. Cheia a galera aqui, ó. Não, já vou mandar abraço pra eles. Verbaridade. É, tá pessoal, até vou dizer pra vocês aqui, se alguém vocês se lembraram de alguma história minha aí, me mandem aqui. Que se for verdade, eu conto, né? Ah, não, é só as verdades. Não, pai, pai, não vale mentir, mentir também. Não, dá, né? não, não, não vale mentir <laughs> também. Contar as verdades. Tá louco, cara. Aí, o aí... Cara, tu acabou instigando ele a tocar a gaita. É, daí ele se encarnou, cara. Me pegou e aprendeu mesmo. Aprendeu. Aí depois ali do Cid, passou um tempo. Aí toquei um pouco com o Cid ali, talvez um ano, acho, um ano e pouco. E aí... Eu, não, e aí eu não queria ensaiar. Eu lembro que o Cid chegava lá em casa e eu tava jogando bolita na frente de casa. Tu não queria ensaiar? Eu não queria pegar gaita. Eu não queria saber. Eu queria cantar. Minha vida sempre foi. Eu, eu queria cantar, entendeu? Também se ensaia pra cantar também. Não, mas claro, mas eu não queria ensaiar, <laughs> tocar gaita. Ele me dava as ah. músicas para tirar, ó oh, David, tem que tirar essa aqui, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Beleza. Já pra casa as músicas, né? A tal dia tem ensaio. Beleza. Passava o Cid lá na frente de casa e eu tava jogando bolita. gurizada na frente de casa. Bolita, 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 bolita. E aí, Deus, tirou as músicas? Pá, não tirei ainda. Ah, vou pegar, vou pegar. Ai, Jaguara. É. Tirou as músicas, Deus? Pá, não tirei. E não tirava, cara. Preguiçoso, né? Não pegava gaita. As fotos Jaguara. Não pegava gaita, cara. E aí não tirava as músicas. Foi, foi, não me aguentou. Falei, homem, tu tem que tirar as músicas, mas não vai tirar, cara. as ah, que eu toco é essas aí, Cid. se tu quer que é. Se tu não quer, eu nem quero mais tocar gaita, Olha, virou, virou, muito, virou. virou ele não queria tocar, eu queria cantar, entendeu? Sim. Aí. Ele desistiu de mim, da gaita. Desistiu. <laughs> não, não, não. <laughs> só passou jogando bolita, homem. Ele contava essa história antes de falecer, ele contava a história. Ele contava a história. O David não queria nada com nada. Pra ah. chegar ou ela passar na frente da casa dele, ele tava jogando bonito. Tava jogando bonito. Ô, tem um povo enfesado nesse teu telefone aí, né, cara? Não, tem uma galera. Bah, o povo Mandeu não para. Uma aqui, Faz o seguinte, ô, oh, deixaria dá, dá uma olhada aí, eu vou fazer um merchan aqui. Vai lá, jogo vai, rápido. Lá, vai lá, vai lá, vai lá. É rápido, jogo rápido. Enquanto isso, ele lê os recados. Vamos degustar também, viu? Vamos engraxar o bigode. E tá bonito isso aqui, tio. Tá, tá. Meta com os dois pés, meu galo, que é nosso. Seguinte, gurizada. Tu tá pensando em sonorizar a tua cordiona. A tua cromática, a tua piana ou a tua botoneira? AZS captações nas cordionas dos fandangos do sul, do sertanejo, dos nordestinos. aonde tem cordiona, tem AZS captações. Fala com o irmão Zico, grande parceiro da gente. <laughs> tá pensando em trocar de viatura? Ah, meu galo velho, na grande Porto Alegre, a Thales e Robinho tá te esperando. Vai lá, porque essa gurizada tem. O quê? O quê? Você que é que eu... tá G? Hã? Que tareco bom, né? Bom, né? Eu me esqueci de pegar o guardanapo, depois eu já tinha já, já cansa. É, pra, pra isso que tem a manga. <risos> <risos> a Tálice e Robin tá te esperando lá, gurizada, o teu prime... pro teu primeiro carro, a troca da viatura. Fica ali fogo, vai lá, porque tem um café, tem um chimarrão, tem cuca, linguiça. Conforme o horário, tem até um churrasco dentro da loja, essa gurizada é dos nossos. Marsala Alimentos, o pão de alho da Marsala, é a hora aqui, ó. Eu fico só no cheiro bagual e é bom em quantia. Quer alimentar bem a tua família? Produtos da Marsala Alimentos. Tem massa, tem massa capelete, massa caseira, massa tradicional. Tem o pão de alho da Marsala, o tradicional, o picante. Tem massa para pastel, massa pra lasanha e os pães gurizada. Meu Deus do céu, é um melhor que o outro. Alimente bem a tua família? Produtos da Marsala Alimentos. A ADM com o Consórcios de Investimento. Quer investir? Em consórcio, fica à vontade, tu pode. Tu quer adquirir teu primeiro carro, tu quer adquirir tua casa construção, reforma, vai no consórcio, segurizada. o Consórcio, investimento há mais de 30 anos o Brasil e chegando no Rio Grande, velho. Tietura, agência de viagens Gurizada é o seguinte, ó, dia dos namorados, e eles estão com um pacote especial para as termas romanas para te fazer o teu nome canega véia, tá? A cada duas diárias, 50 reais de desconto. Tá bom? Nessas duas diárias. Então, vai tua nega véia 50 pila por dia que é sobra. che te prepara porque vai, ó, tu pode meter uma canha, um uísque, um champanhe com a nega Véia, nas termas romanas. Fala com o Márcio da Tietur, que ele tá lá te esperando com um pacote velho, bagual, bom em quantia. Erva, mate cristalina, do Erechim pro mundo! Ao mais puro chimarrão. Erva mate cristalina, a erva mate do Yuchê Podcast, a erva mate que tá tomando conta do Rio Grande, aquela erva mate que cabe no teu bolso, buena em quantia, sem adição de açúcar, tem a premium, tem tradicional, tem moída da grossa, tem erva de tererê, te prepara e serva o um mais puro mate com a erva mate cristalina, o mais puro chimarrão. Direxim pro mundo. E Márcio Torres Filmes. Gurizada, véia, esse louco véio não é fraco. Só em 2023 foram 23 trabalhos produzidos pelo Márcio Torres. E agora já começou o ano assim, ó. Só que eu me lembro assim por cima: tem uma, uma turma do sertanejo. Foi Banda 10 agora há poucos dias. Fui o Sandro Coelho, o DVD dele, e ele não para. Ele, Daniel, já estou preparando o palco aqui para próximo e tal. E ele só não vai. Ele, ele estuda o repertório da banda e trabalha cenas tudo junto com a banda. É top em quantia. Márcio Torres Filmes. Abraço a todos os nossos apoiadores, porque sem eles nós não somos nada. Gurizada, quer conhecer muito mais o Yuchê Podcast? Acesse o nosso site. www.yuchê.com.br. Fica à vontade, os números das nossas plataformas, nos sigam nas redes sociais, tacam-lhe o dedo no like, porque nós temos tudo junto, gurizada, apoia nós que nós temos firme e forte, meio aqui, né, balanceando que nem prega em polenta, mas estamos dando com os dois pés, tá bom? Dado o recado, o que que tu riu, tu roiou, tá... tu comeu? Não, gurizada, que, eu que, que... Aqui, uh, os músicos estão enlouquecidos, né? me lembrando das histórias aqui, cara. Ah, é? Meu Deus Ai, do céu, meu me Deus cada me... história aqui. Mas as histórias dá tá pra contar, né? Não, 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 tá não tudo dá pra contar, tudo é contável. Ah, não, não derrubando a live, tá bom, né, gurizada? Deus, deixa eu pegar o guardanapo nós aqui. Ô, do céu, é cada um aqui, cada história. Manda, manda uns abraços pra turma aí. Vou mandar um abraço aqui, vou mandar pro. Cara, tem uma. Ó, meu amigo André Aquino, lá no Alegrete, é, me mandando um abraço aqui, me chamando de Mickey. Fala, Mickey. Tem uns lá que me conhecem por Mickey. Olha aqui o João Pedro também, o João Pedro lá dos monarcas também. Oi, João! Um abraço, João Pedro! É nóis, meu guri! É isso que eu não paro quieto na cadeira, fico só me arrebolando. É, eu vou tirar as rodinhas, ô, João. <laughs> vou, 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 vou travar as ai, rodas. Ai. Ali. O Sebastião, cara, o Sebastião é um amigo lá do Alegreto também que uh, trabalhei com ele no escritório de remate lá. Oh. E. Já fizemos tudo essa vida, né, Tia? Que tal, tio? Ah, que cachorro. Não, mas é, tem que se virar até a coisa andar, tem que se virar. O... o pedaço na hora das engraçadas quando ah, a App me contar, uma vez que eu deixei um motorista da van, vamos viajar para Santiago, eu deixei o um motorista na estrada. Vai. O que que aconteceu? Nós tocamos ali em Santiago numa boate. Tinha uma dupla lá, umas guria que lá era direito, nós tocava para essa banda. E o motorista lá de Rosário do Sul, Veio e Alegretti pegar a banda, né? Pra, uhum. pra levar pra Santiago para E aí tocamos lá a festa, e na volta, nós terminou a festa lá, nós tocamos. O pessoal da contratante deu umas bebidas pra nós tomar. E ah, é normal. E eu vinha na frente com o motorista, eu o motorista e o baterista, esse, o pedaço, sentado assim. E, e dali de Santiago, Alegreto, numa de uma dessas o motorista parou. E eu já meio chuco, né? Ele parou para bater os pneus, eu acho que mijar e não sei o quê. Ele desceu e eu desci junto. Só que eu desci e arrodei pela frente. Ele foi pro fundo da van, da van e eu fui uhum. pra frente da van e peguei de motorista. Quando eu <laughs> deixei o motorista na estrada e arranquei. E ele, tu é louco, homem, não faz isso. E quando ele ah, chegava pai. perto, eu parava a van. Quando ele chegava pertinho, que ele levava a mão na Tô porta, arrancando. eu arrancava. Fiz ele caminhar uns dois quilômetros, acho, na estrada. Para, sacanagem. <laughs> e aí, Coitado, lembra. Homem, cara. Não, não. Tá não, louco. Não, eu vou te contar. O meu, pior que tem uns. Abraço, um pedaço. Que o Jason, meu cunhado, também, ó. É. Vai, vai, vai. Fica por... cheio pelas fotos, pela história, tu já tem uns 90 anos. <laughs> eu tenho umas histórias tuas pra te lembrar. Não sei se a Julie vai gostar de ouvir. Ah, <laughs> tal tá o meu cunhado, hein? <laughs> Tô bem de cunhado, né? Ai, bem, se fosse bom, não começaram com começar, essa fila, é, é, é. Deus, o livro. <laughs> Aqui ó, tem que mandar uns abraços para uma turma aqui ó, meu grande nosso amigo, amigo de música que vai estar tá com nós logo logo aqui ó. Carlos Magrão mandou um alô ah. e botou meta meu galo, é nós, obrigado pela audiência meu irmão. Abraço Tamo Magrão. Junto. Grande músico do nosso sul. Quem mais tá por aqui? O pessoal de Taquara, o Jorge Neves, grande abraço. Pessoal de Farroupilha nos acompanhamos, temo Desóio, Ah, o Beto Antunes está de folga hoje tá nos acompanhando, obrigado Bagual. Meu amigo Heitor José, esse não farta um. Aí aqui, rapaz. Sempre mas ligado. tem uns quantos aqui, ó? Hã? Tá sempre ligado. Tá sempre ligado. Meu irmão e amigo Raul Bittencourt, ah. Ah, podcast Rio Grande. Esse Pazaba, é o meu é gaucho. Esse é o gaucho. Obrigado pela audiência, meu irmão. Tamo junto. Tamo junto sempre. E quem mais tá por aqui, ó? Temos na audiência. De volta em Teutônia, ré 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 Meu irmão e amigo Luia O Luia que teve aqui já com a Reda Aí Luia, velho, abraço meu irmão Tamo junto Bagual, velho Atado e Deus <laughs> o livre ah, Manda aí, Agora é contigo bagual. Aqui ó, hum. é, o Rodrigo Gaiteiro, mora lá em Santa Catarina Rodrigo Palometa, grande abraço Rapazinho, pra ele rapaz. A Catita que é Esposa do Gerson Brandolt Conhece o Gerson Brandotti, o Tertuliano, nas redes sociais aí? O próprio, já, é já tô em contato com ele, tem que conseguir esse, esse tal. É aí, mesmo? Tá ah, esse tu tem que trazer. Ele cara. diz, Daniel, mas eu não perco um, Daniel. Bah, eu tô sempre acompanhando, mas ah, vamos o Gerson, dar um jeito. O Gerson aqui. é do Chacreiros, né? Isso aí. Trabalha na Rádio Nativa lá e tem o Tertuliano. É gente boa que Deus o livro Vou chegar num assunto dele depois aí, mais pra Ai, frente. as músicas. Já vai mais de 30 dias que eu lido só na no alabanca. Cabo do socador. Ai, Deus, o livro. Uma é. maior que a outra. Onde é mais? Abraço, demais. gurizada. Cledirro, meu amigo Pedro Ivo, lá da cidade de São Borja. Pedro Ivo Vento Minuano. Outro que tem que vir também. Abraço, Pedro. Thiago Lopes, aqui, ó. O homem me mandou o áudio aqui, ó. Meu abraço. <risos> <risos> não vou abrir esse teu áudio aqui, cheiro. Não vou ter pelar. Pode abrir, não tem problema. Ó. Vamos ver. Bota o som a ficha Thiago. Metafiche, conta tuas histórias <laughs> contra... Abraço, Thiaguinho. O Thiago que através do Thiago, né? Que tu eu, falou com ele o negócio do, meu, do contato pra mim poder vir aqui, lembra? O Thiago me mandou mensagem: tu tem que aí, ir lá, homem. Isso eu aí. digo, mas então fala com o homem lá que eu vou mesmo. <laughs> Capaz que não, Romás. Abraço, Thiaguinho. Getúlio, meu amigo também, trabalhei na rádio lá com ele. André, baterista. Credo, é, tem uma galera, o me Meu amigo Daniel Gaúcho, olha aí, Guilherme. Guilherme. Guilherme Siqueira também está tá, tá assistindo, o Guilherme lá, o baixista dos Monarcas. <coughs> Mandar um abraço para todo o pessoal dos Monarcas. Lá, Manda Deus um abraço para né? teu pai, diz para ele que eu não sou o filho do crioulo dos pampas. <risos> <risos> Ô Gui, ah. tem que vir, meu. O Edson também, lá da Alegrete. Meu amigo Rude, Aurélio. Tá? O Canela tocou comigo lá no Tia Moçada. Vamos viajar, vamos até pra São Paulo com Canela lá, tocar lá com esse pessoal. Aia, aia, o Pepe, que eu tava te contando aí, hum. ó, meu o primeiro baterista, <laughs> andou aqui, ó, cheia os bailes da Conceição, tá louco, ônibus da Nogueira. Ah, é verdade, aia, caí, cara. Fazia num ônibus desses urbano. Sim. Largava a estrada de chão, rapaz. Ah, essas histórias, eu tenho qualquer história dessas, de carroceria, de caminhoneta, né? Aia, aia. Uma vez toquei dois bailes pra ganhar 17 real. Não, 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 não tem fundamento. <laughs> tá louco. Edson Marcel! Ah, não faz isso quando eu tô bebendo. <laughs> tem que contar a história do burrinho. Não, parece que tá me imitando, gente. <laughs> tá louco, cara. Tem história Os lembrando O que que o. Eu... Ah, tem o Emerson aqui também, ó. Esse aqui. Tô olhando aqui, fala aquela vez do solo no Juventude. Pá, Deus, eu lembro no Juventude nós tocando, vamos tocar. Nunca me esqueço, acho que foi uma do Bruno Marrone. Deixa. Na hora que eu entrei no solo, eu entrei fora de tom. Meu... A banda moendo. E, eu... e até se achar. E onde atravessado Meu Deus <laughs> do céu, cara. Ó oh, o oh, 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 oh João Pedro aqui. Tô ligadito, meu galo. Abraço, João Pescoço. Tamo junto, João, velho. Tem que vir também. Ah, tem que vir, né? a ah, massa, cara. Esses registros é legal. não E, e aí, o, o mais top de tudo, que chega uma hora é que as histórias se cruzam com Sim. outros amigos. Daqui a pouco ela abre e vai. cada um segue, Cara, nós é temos se encontrado legal. na estrada hoje, né, que tu vê, o cara se encontra aí, amigos que a gente começou junto lá, né, hoje tá o, o Mano também, que eu chamo de Mano, né, que é o baixista hoje do Uhum. Nós também tocamos junto, né, Alegrete, o Thiago, o Pedal, junto comigo, em Erechim, né, Piedão, de vez em quando, de vez em quando, quando dá, fizemos umas festas junto lá, quando tem baile, nós vamos sair lá naqueles clubes lá, dançar só, bandinho, <laughs> pegamos as mulher e vamos, né. Pedal toca pra caramba, cara. Meu Deus. Céu. Baita pessoa. pedal tocamos algum baile junto também. Pedal eu vi começar, cara. Eu vi o pedal começar, a bateria dele era de. de balde. Feita de. Paz. O pedal era novinho, não lembro quantos anos tinha ali. E ele não tinha bateria. Ele começou e ele fez uma bateria em casa. Com lata, com balde, com coisa. O pedal era de... Verdade? Mas ele. Cara, ele tocava naquilo ali, cara. Olha aí, cara. Ele aprendeu a tocar naquilo ali. Aí, pra quem não sabe, a gente tá falando pedal batera o Batera do, do Johnny, Johnny Batera pedal. do Chiquito e Bordonei hoje, tá? o pessoal uhum. entender. Eles vêm pouco pra cá, já falei com o Alexandre, volta e meia tenta uma hora eu tenho que pegar esses guri aqui e começar. você ajeitamos, eles têm que abrir a mão e vir também, né? Só querem ficar ricos, só querem ganhar dinheiro. Aí é ele que tá falando, né? Tá hein, eu louco, meu. É. Pegar Ó. o carro e vir aqui, um homem aqui tá louco. Depender. <laughs> só que, não, a hora que o homem sair pra lá, eu vou junto. <laughs> Gastar um pouco desse dinheiro aí, tão hum. rico. Ele que tá falando, não é Eu daqui a pouco. E segue é a prosa, homem, que tu tem mais abraço, tu que manda aqui. depois eu mandei que... mais abraço, um tá. abraço, eu vou te dizer que, que tem, né? <laughs> E aí eu parei aonde, tchê? Que eu até já me esqueci. Uai, tu tava ali na, na. Eu tava no conjunto, né? Então, eu tinha parado, que eu disse que eu não queria mais tocar que isso. Eu queria, bagunça, eu queria só cantar. Queria só cantar. O cara foi. Tá, aí, ensaiou, né? não quero, né? Não quer, tires, quer, não música. quer, eu tô fora. Não tirei as músicas, mas se me, me manteram no conjunto, eu, eu, eu tocava aquelas minhas ali. Já se sentiu estrela, né? Não, não, não é, é. é. que Sabe que o cara tem, tem, uma, tem uma época, acho que todo mundo passa por isso, não sei se é todos ou se foi só eu, <laughs> mas parece que tem uma época que tu tá mais preguiçoso, assim, de música. O cara é novo, conhece outras coisas, como tu falou. Tu uhum. vai conhecer, já começa as namoradas, primeiro que para terminar, é. a namoradinha, quando tu é novo... Se, se dá, é, o facilita, de... tu, sai, tu larga até a gaita, né? É. É o tal do cheiro que eu digo, sentiu aquele cheiro ali, é. Não, já se perde muita coisa, <laughs> cara. E aí, cara, outras coisas, e sabe? E eu gostava, ah, o futebol, né, cara? Apaixonado, ah. eu jogava escolinha. Ah, é, é. Eu. Nós. Bah, Deus, futebol, era, futebol salão. Eu jogava escolinha, além Greta? fomos pra quarto lugar do estado, eu fiquei. Na, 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 no jogo do Jergues, na época não era Jergues, né? Uhum. Era o campeonato estadual. Nós tinha um time muito bom, então eu gostava muito de jogar bola também. Futebol pra mim. Ah, me convidasse para jogar duas, três vezes por dia, eu ia. Oi, não hein? tinha, cara. Ah, largava o que eu tava fazendo. Não, tinha, não queria saber da Gaita. queria jogar bola. E aí. E aí eu fui deixando, sabe? Sim. A Gaito foi ficando já em segundo plano, coisa e tal. E aí depois, cara. E aí, ó, e outra coisa, né, cara? O colégio. Eu era muito danado, né, cara? Ah, eu era sem vergonha demais, cara. Eu fazia, aprontava pros outros. Eu e esse Rafael aí. Ah, nós era demônio. Demônio. Demônio na aula, cara. Eu parava assim. Eu não tinha que nos aguentasse, cara. Professor. Eu até a oitava série eu estudei, que nem eu te falei. Eu é, estudei. eu ia dizer, mas né, ali tu já não tava tá. mais indo pra não, estudar, Não, não. Na oitava série, quando eu cheguei na oitava série, cara, ali eu empaquei, né? Porque daí eu me juntei com o Rafael hum. e nós, ou tocava a gaita ou nós fazíamos para pros outros. E aí, cara, e aí fui só fazendo merda. Cagada. aí baridade. Era mexendo com um. Cara, chegou o ponto... Eu sou fichado na polícia, cara. Ah, tá de brincadeira. Chegou o ponto. <laughs> que. Isso vai dar corte. Cara, cara, chegou o ponto de nós. O Rafael tinha uma uma arma dessas de. Essas de bolinha. Sabe? Uhum. Depressão de bolinha. Sim, sim. Tinha uma. uma. Uma prata assim, cinza era. E chegou o ponto de nós levar aquilo pro colégio. <laughs> Vocês são loucos. Não, cara. Eu sei assim, ó. Nós fazia cada uma, cara. Chegou o ponto de nós levar aquilo pro colégio. Nós na frente do colégio. Não, não entrava nem pra aula. Nós ficava na frente do colégio. Aquele movimento de guri, de guri ali. Cruzava os carros. ou ônibus da, da linha, por exemplo. Nós pá com aquela bolinha. Com aquela tirando nos carros. Na... Nós estamos ali, na frente do colégio. pa e pá, aquela Cara, daqui a pouquinho encostou o carro da polícia. E na frente da escola, na frente do colégio, tinha uma escola de música, música Tinha um muro assim. E o Rafael pá com aquela arma pra trás do muro. E chegou os homens. Ah, uma denúncia aí, tinha vocês estavam com um revólver, o que vocês estão fazendo aí, cara? Tá atirando nos carros, coisa e tal. Ah, eu me caguei tudo né digo, agora que meu avô soubesse meu Deus do livre meu meu ah, avô, avô vai pensar ter, né? isso aí né cara o bicho pega ele me dizia cheto tu estuda senão eu vou te levar para fora para arrancar guanchuma ele me dizia porque... toma pressão <laughs> me esqueço e aí tchê parou a polícia ali e não que não... E aí o cara perguntou eu tu não sabe que isso...? E aí achou a arma né tirar para trás do mundo, sim isso aqui rapaz não sabe que isso aqui é proibido é, se fosse proibido, nós era desaforado ainda, né? Se fosse proibido, não vendia os camelô ali. Ai, ai, ai. Pedindo, ah, né? Pegou nosso nome. Nome, endereço de vão lá em casa, né? Eu pensando, vão ir lá em casa, não tem o que fazer. Tá! Levaram a arma, mandou um. Ah, fui pra casa, vou chegar em casa, aí o pau vai pegar, né? Ah, sim. Cheguei em casa, não sabia de nada. A mãe não sabia nada, não me falou nada. No outro dia, rapaz, tô levantando bem pro colégio, faceiro. Hum. Ó, tô me escovando, e a mãe, sempre com a mania do radinho, né? Minha avó. A mania do radinho escutar os programas de manhã. Ai, ai As ai. notícias? Ah. Notícia na polícia, no plantão policial. <laughs> Mas ela não se deu conta, depois que eu contei pra ela, né? É, preso na frente da escola de Metro Ribeiro, os menores com iniciais DD, CZ, RGF, com a arma de pressão, não sei o que, bababá. Cara, e eu fiquei com uns olhos desse tamanho. Assim. Era eu, Rafael. Queremos pichar... um fichado na polícia por causa desse. Olha aí, cara, por causa da por causa minha depressão. Da ah, mas e dali, cara, eu fiz muita coisa. Assim. O que muita tu bagunça. não tinha feito antes, tu resolveu fazer tudo na oitava Era série. Tudo na oitava série. Ali eu rodei, fizeram uma turma só de repetente, dos 80, turma 80. E aí foi aí. ali Cara, eu briguei com o professor, eu fiz só cagada naquela Fui expulso do colégio. Nossa, mas virou usar rei, legal. Não, não, eu virei rebelde e e não e pior rebelde. não é que eu virei rebelde, mas ninguém sabia, minha mãe não sabia, meu pra mim eu era um santo assim, sabe? Eu nunca fui, fui rebelde de fazer cagada assim, de judiar os outros, sim, sabe? E aí. Por isso que eu sou arriado hoje, né? Eu sou muito arriado, né, cara? Eu pra botar apelido, não, ah, eu boto mesmo. Dois toques. Ah, dois toques. <laughs> e por mim, pode, eu, pode mexer comigo. Eu, eu levo tudo na brincadeira. Agora eu boto apelido. Eu sou. Sabe os arriados, assim? Uhum. Ah, lá no conjunto, lá eu cheguei e já botei apelido em todo mundo, né? Não tinha, agora todo mundo tem. Ah, não posso, tem uns contáveis, outros não, né, mano? <laughs> todo mundo tem apelido. <laughs> Meu Deus do céu. E aí, mas aí, cara. Aí depois passou. Aí eu fui pra escola. A agrotécnica, lá estudar, uhum. depois que eu consegui sair da oitava, eu fui fazer zootecnia. Quantos anos tu repetiu a oitava? Não, eu repeti um ano só. Ah, tá. Aí eu... Não, aí eu repeti, e aí o que que tinha? Vou ter que contar essa história ligeira não. não, o tempo é teu, cara. Deixa aí ver. o que que tinha? É, se tu eu tinha, eu repeti, né? Aí fizeram essa turma 80, criaram a turma, porque era só os demônios. 80. Nossa, em jornal. Não era Tudo junto. só as pragas, cara. Quer dizer assim, o que não prestava tava ali. <laughs> e aí o que que aconteceu e, e aí é pior tinha... ainda cara. não juntaram tudo né Imagina. pior ainda aí tinha uma restrição assim ó se algum ó, é, uma advertência tinha que trocar de colégio entendeu não podia ficar ali ah. porque juntaram já para fazer isso entendeu para ver se controlavam né cara aí <laughs> se controlavam existe cara Passava, quando nós tudo chegava tudo. na aula cara era tudo demônio cada um imitava um bicho Sentávamos uns na frente cada um imitava um imitava um ovelha outro imitava um cavalo uma vaca <laughs> cara virava um bichareto dentro de aula, assim, os professores ficavam quase loucos. Oh, yeah. E aí, rapaz, eu não. Só que eu tinha uma coisa, cara. Quando eu tava muito mal nos estudos, assim, eu chegava em casa e me estudava para mim fazer as provas, para mim ir bem. Tu entendeu? para mim passar, porque eu não queria rodar de novo, né? Sim. Então tinha dias que eu ia pro colégio concentrado. Eu digo, ah, hoje eu não vou bagunçar, vou fazer, vou estudar hoje porque tem prova, tal tá dia. E aí, cara, um, um dia desses, eu tô... No colégio, <laughs> fui pra estudar esse tal dia. Sim. E tinha uma, uma colega minha, Praca, Elsa, o nome dela. Guardou até o nome. Não, não tem como esquecer. Essa era a pior que os guri. E ela me atirou um apagador, cara. De lá da frente, eu tava sentado bem atrás, ela me atirou um apagador e eu tinha um leak paper, sabe o leak paper, né? Líquido de apagar aquele. Uh -huh. do... Pagar a caneta ali, né? O Erorex? O Errorex. Errorax. Eu, eu, errorax. eu abri aquele Errorex. Abri assim, deixei o pincelzinho dentro. E meti nela, de lá do fundozinho. Assim. Só que eu errei dela, cara, e deu no quadro. Ai. Deus do céu. que virou uma bagunça. O professor me tirou da aula. E eu só tinha que... Eu só podia entrar com a, com a mãe no colégio, né? Aí eu fui para casa, não falei nada pra mãe. Eu não ia na aula daí. Só que o dia da prova essa que eu tinha, que eu tinha que fazer, eu entrei no colégio. Eu entrei na aula. Sim. E eu digo, vou fazer essa prova. Fiz a prova. Tô com a cabeça baixa aqui pra ninguém ver, né, cara? E aí me entra a diretora na sala de aula, assim, pra... Um assunto aleatório, que ela foi falar com a professora. Viu aquele da cabeça baixa, assim, mas aquele lá não é o David. Ai. É. Não, não, ele tá suspenso. Ele só entra com a mãe, com o pai. Não é nem para estar aqui dentro da sala de aula. Pegou e rasgou a minha prova. E aí, cara, não foi... Não deu certo. Não viu? deu, aí rasgou minha <laughs> prova, eu voltei e eu tive que falar pra mãe. Aí ligaram, na época, o telefone só convencional desses aqui, né? Uhum. Ligaram lá pra mãe. E aí, mas o David vai não. Não, o David não pode vir. Faz uma semana que ele não pode vir. <laughs> ele só entra com a senhora Ei. no colégio. O que que houve? Tá. Ei, vem. Eu sei que a mãe foi lá. Por lá e por aqui. Cara, e aí, a minha mãe acreditava muito em mim, porque eu não... não... Pra ela, eu era um santo, tu entendeu? Sim. Não fazia essas artes. Pra ela? Pra ela, né? Cara, e a minha mãe se alterou com a uma professora, e a professora se alterou com ela. Ai. E iam brigar as duas, cara. E a, a professora não me levanta a mão pra, pra, pra minha mãe, e eu meti um empurrão. Empurra isso, professor. Tá pensando? E aí, me expulsaram, né? <laughs> aí foi eu. Empurrei a professora assim, né? E aí, e aí queriam me passar pra noite. Não pra noite, o dei de não vem. Se ele já tá assim agora, imagina. De dia, de de imagina no... de noite aí eu aí eu fui estudar na outra escola mas aí eu me endireitei. É, voltei digo, tá, vou ter que parar eu já tava ficando grandinho né cara de nem começar a cagar de pau né eles não vão brincar mais comigo aí eu, eu vou, vou dar uma acalmada. não e a questão de mudar de escola ajuda porque tu não vai ter o convívio é o cara. ajuda ajuda cara mas tu chega no colégio assim tu já chega com aquele ah isso aí de é... lá né tu chega já com na minha época né cara era assim tu chegava novo ah, bah, os caras já se olhavam do outro. Quem é esse louco aí, né? Ah, carro, cara, né? Quem será esse cara aí? Ou seja, pode... era pior, então. Era pior, era pior. Mas aí fui, consegui passar de ano ali. Ah, e aí eu fui estudar lá na Escola Agrotécnica. Né? Uhum. Aí fui fazer sua tecnia lá. E aí lá nós mantemos um conjunto, cara. Aí voltou a música pra minha vida, né? Conjunto à escola, professor na época, o diretor na época, o diretor Rivadavia, ele fez um projeto, né? Na uhum. escola e conseguiu. Uh, dinheiro para montar um grupo na escola. Recurso. Recurso. para montar um grupo. para comprar os instrumentos e coisa rada. E aí tava eu, tava o Rafael lá. Sempre o Rafael na minha vida, né? <laughs> Essa praga. <laughs> ah, yeah. Tava lá e aí nós montamos o um grupo, cara. Da EAFA. <laughs> EAFA. EAFA. É. Escola. É... Oh, parei agora, me fugiu. Escola Agrotécnica Federal de Alegrete Hum. Aí, Escola Agrícola. Escola Agrícola Federal de Alegrete. Aí montemos o um conjunto lá. Primeiro baile, pra te encurtar, sim. Primeiro baile, vamos tocar no, na localidade do Jacacuá. Lá uhum. em Alegrete. Uhum. Professor pegou, ó, oh, gurizada, não vão ganhar nada. Vamos lá tocar esse baile aí, pra eles. Vão dar uns pastel pra vocês lá. Não, é só pra vocês. Não, nós queríamos tocar, né, gurizada? Sim. Vamos. Vamos. Chovendo, saímos com o ônibus do conjunto. Do, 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 do... O ônibus da... Do colégio, do né? Colégio. Foi abaixo d'água, abaixo d'água. Chegamos lá. E água. E todo dia água. E água, e água. Na hora do. E aquilo chegando gente, cara. Detrator, gente. De tudo que era jeito, assim. Na verdade. Né? Vale de campanha, né? Aham. Uhum. Cara, e aquele salãozinho não era muito largo assim, mas era comprido, sabe? Uhum. Aquilo foi chegando gente e foi entupetando, assim. Oh, e... É. e aí o som do conjunto era duas caixinhas dessas picolezinhas em cima, assim. Era o som não tinha, né? Era tudo desligado. Tá. As gaitas ligadas ali, as vozes, o uhum. violão bateria acústica bateria acústica aí antes de começar o baile cara e aquela chuvarada não flochou nunca faltou luz ai faltou luz que ajuda e você foi e não voltou a luz e não voltou a luz e não voltou a luz e o salão cheio o salão cheio e nada de luzes nego botaram um, um, um trator na, na, na porta assim e ligaram só os faróis os uh, faróis daquele trator e ali ficou aquela luz lá dentro e o rivadavos você não seria muito tocar umas músicas nem né? seja o pessoal Não vão tocar esse baile aí Vamos tocar. Vamos se atracar. Oh, Eu e Rafael o de gaito. E aí nós pegamos. Sem gaito, cara. Toquemos quatro horas de baile. Eu, Rafael e os Grit Sem to... luz. Sem luz. Toquemos quatro horas de baile. E oh, aí... oh. Basta, aquilo foi comentado no outro dia, né? Deus do céu. Aí nós bem faceiros. Foi o único baile do conjunto. <laughs> foi o único mesmo, cara. O primeiro e último. Foi o primeiro e último. O primeiro e último. Aí depois... Eh... Sei. Sei porque que terminou o conjunto. Tocou só aquele baile. Eu lembro que foi só aquele. Não, e outro. Tocamos outro também nesse primeiro CTG que eu toquei no Nico Dornelis, que é a escola. Uhum. Uh, a escola é no Passo Novo, né? Então nós tocamos um... Eu lembro que nós tocamos outro baile. Tocamos lá no CTG Nico Dornelis, onde eu toquei meu primeiro baile, né? Sim. Com o conjunto Gaúcho. Eu lembro que nós tocamos lá também, que era na mesma localidade, ali pertinho. Mas não sei por que terminou aquele conjunto ali. Não sei. Aí eu... Aí eu nisso aí eu tô tocando no conjunto... Do Canto Chucro, que era do meu amigo da Ciro lá, da Aí era eu, não sei se tu conhece o Tiago Goma, negão? Goma? Uh -huh. Sim, tocava Sim. com o Luiz Cláudio. Uh -huh. Era eu, o Tiago Goma, o japonês de bateria. Tem, mandou uma foto desse cartaz, não mandou? Do Tiago, é aquele, não, aquele é o, é o próximo conjunto, aquele é o Tia ah, Moçada. Tá. Mas ainda saímos tudo dali, tocamos uns baile ali com esse conjunto, Canto Chucro, e, e o Daniel montou o Tia Moçada. Que o Daniel, esse mesmo lá, quando nós era pequenininho, fez o grupo de rock, nós tocar. Aí do Giovanni. Montou o grupo, tinha moçada e me convidou. Aí fui eu, o o Thiago Goma Debaixo, uhum. aí o Canela de Bateria. Canela, tá até assistindo nós aí, mora aqui agora em. Sapucaia, eu acho que ele tá morando. Aqui do lado. É. Ah. Encontrei ele, ele foi lá em stay agora no baile que nós tocamos ali, foi lá me ver. O nice. Canela. Eu de gaita ponto, o Rafael de gaita Piana, <laughs> A dupla dinâmica. Sempre junto. Era esse aí o conjunto. E aí começamos a tocar, cara. Tinha moçado, tinha moçado, fizemos um baile de inauguração, eu lembro lá no CTG Vaquiano, lá em Alegrete. Foi um grupo lá de São Gabriel junto. Foi o, esse grupo de São Gabriel, que é... Não lembro o nome agora. E o Tchepia, que era do Hamilton Brum. Tchepia. Pia. Ali do uhum. Santiago, né? Uhum. Aí era a inauguração do conjunto. Aí tocamos esses baile E aí, cara, o Daniel inventou, Tchau, nós vamos pra vacaria. Isso lá, e tu vê. Eu não lembro. Aí eu tenho. Eu não lembro se foi 2000 ou 2002. O rodei da vacaria que nós fomos. Eu não, não consigo lembrar. Que é aquelas fotos ali que tu tem ali. Do nós no rodeio da vacaria, cara. Aí, ó. Esse aí eu não rodei da vacaria. Tá aqui o Thiago. A esquerda, o Thiago Goma. O Thiago Goma. De aí azul eu... gurizado, vocês estão vendo na tela? É. E o, o Rafael, gaiteiro. Uhum. Eu aí só cantava e tocava a gaita ponto. E aí. A eu... estampa do Rio Grande a é A estampa. Aí... Saba, e fina que nem subiu de águia, né? Virado só em orelha, né? Tio? Olha lá. É. se bater um vento, garravou Não, não. Aí eu já tinha umas orelhões. E aí, na nós... só. Esse, esse, esse lugar aí é na vacaria, ó. Isso é no Lonão, na vacaria lá. Nós tocamos. E daí, cara. Mas caco ou não, né? É. E daí desse rodeio o Daniel fechou um semana. Aqui final também de... é lá? Não, isso aí é lá no Uruguai. Ah tá. Depois nós falamos aqui, então. Com eu... o mesmo grupo, com Chega Moçada. Um baile lá no Uruguai, isso aí. a mesma turma. É, mesma turma, ah. mas lá no Uruguai. Aí. <laughs> o... o Daniel me fecha um final de semana uns bailes em São Paulo, cara. Paranapanema, São Paulo, eu lembro, um rodeio paulista. Credo! Através desse rodeio aí. Um rodeio paulista. Aí o que que acontecia? Tinha ônibus, tinha tudo, né? Não, mas ainda só para o rodeio da vacaria tem que que te contar uma história. Daí manda. Manda o, o, o. Esse, o Daniel, é, levou uma câmera para filmar tudo, registra aquelas câmeras aqui, ó, antiga <laughs> para registrar tudo o negócio do conjunto. Tinha cartaz já tava bonitinho o conjunto, sabe? Daí, Daniel levou a tal câmera aí, nós passamos uma semana no rodeio lá, e ele filmava tudo, né, cara, nós ia, filmava tudo pra ficar registrado, filmou nós tocando, dois dias nós tocamos, e aí, uma, depois de filmado tudo, nós temos... nós estamos dentro, eu tive, eu era, eu, cara, eu tinha umas ideias loucas assim, era meio louco, né, eu, nós estamos dentro do ônibus, cara, e tinha o, o baratão, o baratão era um gordo que... É, e fazia que vendia nós, não vendia nada. Sabe? Carregava caixa com nós ali, só fazia fedor, fazia mate o, o, o Daniel. <laughs> ajudava a dirigir. E eu peguei aquela câmera do Daniel e tava aquele gordo. Mas um gordão, assim, sentado no... bem no banco da frente do ônibus, assim. Tinha quatro, tinha uma salinha, assim, e ele tá sentado, sem camisa, um calorão naquele rodei E eu fui lá e peguei aquela câmera. Só que eu achei que... Ia filmar depois. Tipo, ia filmar. A partir onde o Daniel tinha filmado. Cara, eu não filmei aquele gordo e aquelas frescuras dentro do ônibus, tudo por cima das gravação que o Daniel tinha feito. Ah, No Rodrigo da Vagaria. Bah, O homem queria me matar. Queria me matar. Capaz, que não, tu acabou com a fita. Não, aí. Mas eu não sabia, aí eu guardei a má câmera, não, filmei ali, salve, bobagem dentro daquele ônibus ali, te decide. Ah, que tu, tô, fulano, não sei o quê, sabe? Aham. Uh -huh. No meio ali, e lá guardei a tal câmera. No outro dia o Daniel foi de manhã tomar mato e eu digo, vou botar essa fita pra olhar, botar no, no ônibus. Convidou nós, gorduzada, ah, vamos olhar. Eu digo, tá, vamos olhar tudo depois vai aparecer o de bobagem lá, né? Tio, eu gravei em cima, cara. Ah. Já começou com aquele baita gordo na fita, assim. Aquele gordão <laughs> sentado sem camisa. é David, ele falava assim. David, para de filmar isso aí, David. Para, David, faz isso que o Daniel vai ficar bravo, David. Cara, quando o Daniel viu aquilo, cara, o Daniel enlouqueceu. Cara, homem pelo amor de Deus, cara, como é que tu vai me fazer isso aí, cara? Tu é louco, cara. Cara, eu filmei por em cima de todos os registros, do Daniel. Terminei então, com os registros. Acabou? Não tem nada daquilo. Eu gravei por cima? Só as putaria, só as regaradas, só as frescuras. Vamos querer me matar, cara? Imagino, né, cara? Não, e aí o Daniel pegou e disse assim, ó. Só que, claro, ele não sabia que era eu que tinha filmado, né? Porque era eu atrás da câmera, e o gordo falando, né? O falando. E aí o Daniel perguntou assim: Ô, como é que era o nome dele? Ô Baratão, mas como é que era o nome dele? Não lembro. Ele não chamava de Baratão. Quem é que filmou? E ele não queria falar. Coitado. Ele fazia isso. E eu, porque eu tava perto. E eu não me tinha falado também que era eu, entendeu? Quem é que filmou? Baratão. Quem? E eu perto, né? E ele não queria deixar que ele não queria ver que eu e que ele tava me entregando. Sim. Quem é que tu falou? Foi Quem? Fala alto, rapaz. Cada vez mais baixo. O <laughs> David foi tudo. Tipo, pá, fui eu, cara. Deus pá, do céu, cara. Tá Virou. Acabou com a fita, cara. Não, não, não. Terminei com a fita, cara. Com os registros do Tia Mocéu. E aí, cara, dali o Daniel fechou esses bailes lá em São Paulo. Aí fomos pra Paranapanema, tocar um rodeio paulista. Olha lá, aí. Rodeio cara. de touro. Cara, aí era coisa mais linda, aqueles shows, né? Aí nós somos. Eu lembro que estragou o ônibus lá em Concordia. Antes de concorde, Entre ele tinha em Concordia estragou o ônibus. Acho que um dia na estrada ali. Dormindo no ônibus ali. Eu não lembro, vaga lembrança de onde que foi, assim, mas não. Estragou a turbina do ônibus aí. Foi a Concórdia. Trouxe, botou, Nós seguimos viagem. Aí nós ia tocar quinta, sexta, sábado domingo lá. Não é? Tipo. É, no Lonão, né? O baile. Sim. Terminava os shows principal que era o show, aí era na arena do rodeio mesmo, né? Terminava, eles anunciavam o baile pra viatura pro baile. Era onde dava o um mosquedo do onde dava o um mosquê dos bailes, né? Uhum. Aí nós tocamos quatro noites ali. Aí tinha, cara. Lá que eu conheci, Milenar José Rico, nos shows e coisa, né? Uhum. Aí lá foi diferenciado, assim. Primeira experiência de viagem longa, longa, longa. Pô, imagina sair daqui e se bandear São Paulo. Tá louco. Aí vem embora de lá. Tocamos esses bailes e viemos embora, né? Aí o Daniel me locou. Ah, vamos embora, vamos embora pra São Paulo. Ué. Vamos, David. Ah, Eu vou, cara. Se a minha mãe e meu pai deixar, eu vou. Eu menor, né? Se eles deixar, eu vou. Eu queria ir, né? Sim. Ah, chegou na minha avó. Não, que esperança. Ele vai terminar de estudar. Eu tava estudando né? na escola agrícola, fazendo zootecnia. Não, vai terminar de estudar. Bah, bah mas não, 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 não. Tu não vai. Não, não vai. Enquanto tu viver aqui comigo, tu não vai. Tu vê o que tu já rodou e tu ainda é de menor de idade. É. Me É, eu, nessa época eu devia ter uns 17 anos. Né? Agora eu entendi porque que eles falaram. Ah, só pelas fotos ali tu deve ter uns 90. É. <laughs> e aí não não aí não fui, cara. E o conjunto foi. Aí eles foram? Foram. Se largaram embora ah, pra São Paulo. Se largaram. Nem sei quanto tempo ficar lá, mas um ano e pouco, acho, morando lá. Ah, oh, ficou bastante tempo. E aí ficou bastante tempo. E aí eu fiquei em Alegrete, estudando, indo na aula, né? Agora tu já mudou a bolacha. É, aí indo na aula e coisa e tal, aí... Beleza. Aí isso lá em 2004 já... É, aí eu já conhecia meu pai. Não conhecia ainda, eu acho. Aí eu vou chegar na história do meu pai, cara. Como Sim. é que eu descobri da veia musical que eu te falei? Sim. Aí, cara... Eu... Eu fiquei... Não tava tocando com ninguém, sabe? Porque como o conjunto foi embora para lá e aí um dia e aí o que que acontece eu fui criado pelo meu avô e pela minha avó né uhum. então e para mim meu pai eu sabia que era meu avô e minha avó e minha mãe claro né e eu eu sabia que eu tinha que ter um pai né mas eu nunca me fez falta assim então eu nunca procurei saber sim quem era. entendeu minha mãe nunca me falou e eu também não nunca me faltou nada graças a Deus meu avô sempre né minha avó minha mãe também né então eu nunca fui de trás assim não, sabe, não importava saber não tava fazendo falta não nunca me fez falta uhum. daí eu lá nas Invernadas, quando eu entrei na Invernada com o Tio Carlos me levou para lá porque eu comecei a tocar e cantar nas Invernada tinha um gaiteiro, Laci Marques e o pai do mano hoje que toca no Manotáce que eu te falei uhum. o Flávio baixista violonista eram os músicos da Invernada quando eu comecei a cantar lá, eles ele assim, me chamavam só de Oliveirinha. Oliveirinha, Oliveirinha. Ah. Oliveirinha, Oliveirinha, Oliveirinha. Lá, eu, eu não dava bola, porque eu me chamava de Oliveira, né, cara? Oliveirinha. Tá, passou-se usando Um dia, tô sentado. Namorava uma guria lá. Tô sentado na. na tô sentado não, não, no sofá, assim. Chegou um cara. Estacionando na frente da casa dela, assim, um passat. Chegou aquele cara, assim, bateu o pau. Eu tô sentado no sofá, assim, me levantei. Pois não? Eu queria falar com o David? Eu sou eu? Cara, por Deus, cara, quando eu vi aquele velho assim, eu disse: é meu pai. Por Deus, cara, eu levantei. Quando eu vi ele assim, no sofá, coisa mais engraçada, sabe? Eu levantei assim, e ele falou: quero falar com o David. Eu olhei assim, pensei para mim: esse velho é meu pai. Ai, ai. digo, sou eu? Tudo bom, David? Eu sou o Soel Oliveira. Eu sou teu pai. Diz que eu sou teu pai. Olha. Digo, aí eu recebi aquela notícia meio assim, né? Sim. Tchê, Não sei isso velho. ele. Na verdade, eu não reação, conheço é? meu pai, né? Eu, Sim. Eu fui criado pelo meu avô, pela minha avó. Não, eu sou teu pai. E, eu digo, tá aí. Como sinto, assim, tu, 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 apareceu do nada? Não, eu fiquei sabendo agora que eu tinha um filho em Alegrete Faz dois meses Olha aí, que eu descobri rapaz. Que, tu, que eu tinha um filho em Alegre e eu vim conhecer. Eu não quero ser teu pai, quero ser teu amigo, porque eu não sabia que tu existia. Nossa. Eu digo, não, tá bem. Conversemos um pouquinho ali, marquemos. Eu digo, não, vamos lá em casa uma hora, vamos lá conversar com a minha avó. Eu disse, mas Deus, do livro, tua avó deve me querer me matar, teu avô. Eu digo, mas a é? nem sabe também. Ninguém sabe. Minha mãe sabia que é quem era meu pai, só ela sabia. Só ela sabia. Ela nunca contou para ninguém. E meu padrasto que sabia. Aí, beleza. O que que aconteceu? Com através das invernadas, hum. um pessoal lá do CTG Honorio Lemes da Alegrete veio pra um rodeio aqui, meu pai, gaiteiro. Entendeu? Uhum. Meu pai gaiteiro, tocava em conjunto, e dava aula em invernada aqui, em cachoeirinha, nos CTGs aqui. Olha aí, cara. Só que o meu pai é de Alegrete. Teve uns do Fandango lá. Então teve conjunto lá em Alegrete de por muito tempo. E... <laughs> Aqui pelo um rodeio, o meu padrasto contou para um, um patrão lá desse CTG, Donário Lemes, que, que criavam um filho de um Zacarias. Um Zacarias que era filho do Soel Oliveira. Meu padrasto contou. Uhum. Pelo que eu sei, né? Aí esse velho veio no rodeio e disse: Tinha, tu tem um filho, né, Elegretti? Tem. Disse pro meu pai aqui: Tu tem um filho, Elegretti. Né, Mas não pode? Tem sim. Toca a gaita e canta lá no conjunto. Não, não, não tem pelo. Não tem filho, Elegretti. Né, tu tem, rapaz? Olha aí. Não, mas não pode, eu não tenho filho. Eu, tô, eu tenho meu filho que. Mas é da minha primeira mulher, né? Que... Sim. Mas não, tu tem uma filha assim, assim. Uma, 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 uma Zacarias lá do Mariano Pinto. Assim, assim, assim. E meu pai parou assim. Mas não é possível. <laughs> Foi só uma. Aí ele ligou os pontos. Ligou os pontos, cara. Pegou. Minha mãe lá no colégio. Conheci o The meu pai músico. Uhum. Braga. Se conheceram, você conhecia o The Baile, conversaram um pouquinho ali. Pum! E ela engravidou, cara. De uma noite só. Num tirão. De um tirão só. Engravidou. E nunca contou, nunca quis contar pra ninguém quem, de quem era. Sim. Minha avó me criou. Minha avó me criou. Tudo normal. Segue a vida. Segue a vida. Daí que eu vim entender. Bom, por da mulher musical. Daí, cara, ele daí a esposa dele que também era que era cantava para os e coisa, né? Ela faleceu, infartou num palco cantando, por aqui, por Porto Alegre que Eu não conhecia cara. ela pessoalmente, eu não conheci. E aí ela infartou. E aí, cara, que ele ficou sabendo que eu que eu existia lá em Alegrete? Ele pegou o carro e se largou. Mas eu vou procurar esse guri, vou descobrir quem é. Aí, e nisso uma irmã minha me ligou daqui. Ah, David, tudo bom. Sou tua irmã. Moramos aqui em Porto Alegre, não sei o quê. Eu não fazia nessas irmãs aí que eu tô. Sim. Aí, uh, olha. Digo... Tipo assim, quando ficou sabendo veio tudo de bolo. Tudo de bolo. E naquela semana, cara, que eu fiquei sabendo, me aparece um cara lá em Alegrete, lá também. Tudo bom, che? Como é que tá? Bem louco. Assim. David, tudo bom? Tudo bem. Sou o Alex, sou lá de Santa Maria. Tu é filho de Soel, né? Sou. Eu também sou. Já conhece ele? Não, não conheço, vou conhecer. Mas eu não conheço também. Tinha outro filho, o Alex. Arbaridade? O Alex. E a mãe dele também é de Alegrete. E ele não sabia também. Olha aí. E aí, meu pai veio embora pra Alegrete, pra ter que cortar o caos assim, né? Veio embora pra Alegrete, com o falecimento da esposa, e Sim. Coisa, né? E pegou um. Ele tinha uma fábrica de cadeira por aqui, vendeu a fábrica. E resolveu ir embora pra Alegrete. E ele tinha um templo azul, nunca me esqueço. Entregou aquele templo, aí nós conversamos, coisa, e comprou uma sonorização. Ele tava montar o conjunto dele de novo. Olha aí, aí montou que... o conjunto. alegrete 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 E aí, eu tava meio parado, né? Só que ele montou o conjunto e não me colocou. De saída. Sim. Não me colocou. Aí os guri... o Laci, o gaiteiro esse, começou a incomodar ele. Não, tem que botar teu guri, rapaz. Tem que botar teu guri. E o Flávio tocava baixo também. Não, bota teu guri. <coughs> não, mas... Não, não, tem que botar o piá. Bota o piá. Aí, me chamou. Tchau, vamos tocar comigo. Bom, as umas de tá ponta aí. oi aí. E aí começou. Assim, vou ver coisa e tal. Sim. Tchau, tem que ir no banheiro. Fala no comercial tu que eu que tu, tu quer tirar uma água do eu jeito? Eu preciso. Fica fogo e vamos dar um extra pro povo aí, ó. Pode cruzar, vai firme vou ali, dar, ó. Dar, lá, porta dar, lá, do lado ali, também em casa. Só cuida pra não derrubar a câmera na saída aí. É. É um zoolivre, Gurizada. Eu o mate hoje. Ah, é? Tava em off, Gurizada. Ele é que deu-lhe um tabufetado no mate aqui, ó. Se tivesse ao vivo ia ser o, o Nando 2. Tio, <laughs> Gurizada, é o seguinte, ó. Tu quer apoiar o nosso projeto, o nosso canal? o seguinte, ó. Vai aqui no canto da tela, aqui no cantinho tem Seja Membro, tá? Seja membro do nosso canal, menos de 8 reais por mês. Tu apoia o nosso projeto e tu fica sabendo da agenda sempre atualizada. Já estamos com um mês e pouco pra frente, tá? Os cortes, quando o site tem um acesso mais rápido dos cortes também, gurizada, é pra ficar à vontade aqui no YouTube Podcast. Outra coisa também, Daniel, fica meio pesado pra mim, mas eu queria contribuir alguma coisinha, tchê, barbada. Pega o aplicativo do banco, abre no QR Code, aqui ó, ah, aqui, ó, aqui, acertei, acertei. Aqui, gurizada, lê o QR Code, manda dois, três pila que nós estamos felizes. Contribua, ajude o nosso projeto a seguir firme e forte, tá bom, gurizada? Falando em firme e forte, antes eu não falei dessa turma aqui, o pessoal do Apoio Braçal, ó. O Meu Pago Sul, a Belton Designer, a Rádio Bengaúcho e a Lid Results, tá? A Lid Results, que é responsável pelo nosso site, www.youtche.com.br. Acesse o nosso site, todos os números nas nossas plataformas, lá. De, do nosso site você vai para as nossas plataformas a gente tá no Facebook no TikTok, no Instagram no YouTube no Spotify te achega porque como eu costumo dizer é a extensão da tua casa e você é muito bem- vindo aqui nas nossas plataformas Paulinho entra a casa é nossa encosta bem a porta para não entrar as moscas é eu tô tranquilo então ainda a bexiga tá, tá, tá botando hein então, tu chega, apoia o nosso projeto que vai ser. E outra, tu é muito bem-vindo. Se inscreva no canal, não custa nada escrever. Compartilhe também. Gostaria só de outra coisa. Uh, nós estamos Nós estamos com mais de 500 pessoas simultâneas nos acompanhando entre o Facebook e YouTube. Obrigado pela audiência de vocês, Facebook crescendo muito. Beijo no coração de cada um de vocês, gratidão e tamo junto, trazendo as histórias desses monstros da nossa música aí. Aliviado agora, bagual! Deus o livre, tava uma homem também, em viagem inteira, tomando mate. Derechinha a, a cachoeirinha. Chegamos aí de tarde, chegamos ali na minha, na minha irmã, fizemos um mate. Mais mate. Cheguei aqui, tu me deu mais um mate. E agora mais um copinho de suco, não tinha? Né? Não, tamo em casa, Deus o livre. Ah, eu vou registrar aqui, tem um galo velho que mandou pra mim aqui, ó, tô entrando, a vai. faca, vai entrar no <laughs> capeta, cancha, bobo. Ó, bem longe, entrar pra porraio que o parta, cadê, <laughs> cadê ele aqui, aqui, mandar um grande abraço ao mestre, e ele botou assim, ó, esse é bagual, mestre Canudo nos acompanhando, azar abraço. Canudo, velho, tô chegando, abraço esses tauras, mandou ele aqui, ó, Aqui, eu já toquei ó. um programa com ele lá no Baita Louco? Baita Louco. Tocar com ele lá. Bah. Eu vi, o eu acompanhei ah, Tá, louco? Esse senhor ali na. Ver... Esse senhor ali na vacaria, o apresentador é o seu. Ah, Ademar Pinotti. O maior ah, naquela foto da vacaria. Isso aí. Mas olha o aí, O Raul rapaz. Bittencourt tá salientando pra nós naquela foto ali. Olha aí, Raul, coisa boa, cara. Gratidão, Raul, obrigado pela informação. Sempre muito bem-vinda. Baita abraço. Oh, quem mais aqui? O Vantuir tá na São Borja nos acompanhando. Sabe quem é esse aí? A autor autor do, da, do, do primeiro e último mate. O primeiro e último mate. Ma que honra, mestre! Gratidão, amigo. obrigado. Ele, Ele tá e o Rodrigo tá Bauer. Oh, Sim, uma... tá... A música tá mal de intérprete, né? <laughs> um amigo. Bah, tá um amigo louco. que a música me deu aí. Vantuir é meu um irmão Abraço, mestre. Obrigado. Parabéns pela marca. Um abraço, meu querido. Bah, que show, cara. Não, tem uma turma velha. Olha aqui, ó. <laughs> tá brotando, ó. Aqui, ó. Pessoal do Marca Pampiana, ao vivo escutando o Tchê. O abraço ao mestre David, meu amigo Neymar. Um abraço, Neymar. Ai, Neymar, velho. Tamo junto, igual Não, Mas eles estão pô. atacando. O David merece. Botou o Vantuíra aqui, ó. Asa, baita programa, obrigado. É bom porque é por causa deles, né? Eu ah, deixo aqui. Sim. Né? É, o brinco é com eles. Deus, o Tu quer? Tem abraço aí pra mandar? Mais abraço? Ah, homem, eu tenho quantia. Ah, enquanto tu vai lendo, eu tenho. Quer dizer, eu vou, tu vai ler, eu vou te atrapalhar, mas eu me esqueci de te entregar aqui, rapaz, ó. Hum. Pro teu mate. Tu vê, tu veio até ah. aqui pra ganhar uma erva mate de, de Erechim. Do Erechim. Quem sabe o pessoal agora erva teira aqui, ó. A tua cristalina pro teu mate baguala aí, ó. Tchê, tu sabe que. Essa eu conheço bem, né? Conheço bem porque lá no Erechim nós tomamos bastante mate com a cristalina. O Ivanzinho hum, foi que me apresentou a cristalina lá. O Ivan Vargas já tomava. O Ivan Vargas né? é um dos caras que toma só cristalina. Que eu sei cristalina. que toma só, só cristalina. E essa eu ter garanto. Essa aqui não é, não é por propaganda nem nada. É porque a erva é boa mesmo, cruzada. Essa aqui eu conheço porque muito mate eu tomo lá em Erechim com ela, porque ela é de Erechim e é de fundamento. Então, erva é mate cristalina. Ai, tô bem de garoto propaganda. Não é, mas é boa mesmo? Deus Deus é, não, a... não e é. E cara, eu, se eu tenho uma coisa que eu sou chato. É pro mato. Pro mate. Eu também sou. Eu tomo mate o dia inteiro. Eu me levanto eu, no conjunto lá. O que, que acontece? O cara termina no baile, né? Tu vai dormir 5, 6 horas da manhã. Sim. E aí já para meio-dia num lugar pra almoçar. Eu, enquanto não tomo meu mate, eu não almoço. Se não der tempo de, de eu tomar meu mate, eu não almoço e tomo meu mate. Eu sou eu sou mateador. Não adianta. Eu tenho que, eu tenho que tomar meu mate. Vai, saca. Ó, eu tô tem... chato pra ela. E uma pequena lembrança do Yu aqui, ó. Só quem teve nessa mesa tem essa canequinha aí, ó. Que coisa mais linda, cara. Que honra, que prazer. É, capaz, é, é simples mas. Eu é de tenho um coração. presente pra te dar também, mas eu vou te entregar só na hora que nós chegar na parte dos monarcas. Então tá bom, tô queimando. <laughs> Não sendo um boleto aí, pra pagar, eu agradeço. <laughs> é teu, meu Galo. Ah, fica ai, fogo. Que coisa linda, Coisa cara. boa. Muito uh, obrigado. Rapaz, Deus livre, o... tu quer mandar abraço, tu quer continuar a prosa, tu que manda que que aqui, Eu só tô aqui che. pra trocar as câmeras e cuidar do som o Osney Oliveira tá por aqui, Cláudio Honor é? Pereira, uh, Tupacita Orley de Ávila, Jair Lemes, Leandro Trindade, esse aqui é lá do Alegrete. esse eu conheço Tchê, uh, que monte de gente, cara, Nilson Ross, já ouvir no meu WhatsApp aqui, cara Já começaram a te entregar aqui, ó Ai, ai, ai esse tem história cabeluda, Tiago Machado. Como é que é? Esse tem história cabeluda, disse ele aqui, ó. E tem mais um aqui também que mandou uns negócios aqui, ó. Pessoal de São Chico de Assis nos acompanhando. Olha aí. Ranieri Santos, abraço. Grande Ranieri, vocalista. Esse Aziz, é do, do, do Fandango. Fandango mas... Grande abraço, meu querido. Grande abraço a vocês. Tá bom, Tive a satisfação de estar em um baile dos Monarcas em Alegrete. Primeiro baile do David. Ah, no baita chão. Quem? Tava... O... O Vantuir. Ah, o Vantuir, sim, sim, ah. sim. Ele foi de São Borja, foi né, lá em registra? Foi o... lá. Primeiro e último mate é uma das mais lindas músicas que já ouvi nos meus 22 anos de rádio. Letra e interpretação sensacional. O Luia, o um amigo nosso que teve aqui, comunicador, 22 anos de rádio. Obrigado, meu querido. Tá Teutônia lá. Obrigado. Grande parceiro da gente. E aqui, ó, tem uns que estão fazendo fofoca de ti, ó. É. <laughs> Se for verdade, eu falo. Que ele ah, vai. eu não sei se é verdade. Mas... Pera aí, eu acho que eu tenho aqui uma cena gravada na câmera. aqui. <laughs> ai, ai, ai. Na principal. Eu, eu vou. Eu Diz aqui, ó. Olha a primeira viagem de avião. Ah, bah, já mandaram mesmo. Do viagem... Machão do Alegrete. Bah, isso ah, isso aí é do Brasil? Hã? Ah? Brasil, não, Machão não vou... do Alegrete. Não, não vou entregar, ele só toca a Caetaponto. <laughs> <laughs> ah, tinha que ser, né? Ele só toca a Caetaponto, eu não vou entregar. Porque ele mandou um vídeo. Mandou um ah, vídeo? Mas não é possível. Não, mandou um vídeo. O galo velho aqui, ó, atracado. Cadê? Cadê o vídeo aqui? Não, eu vou botar. <laughs> Apavorado no avião, gurizada. Nossa, <laughs> que barbaridade. Cê... Atracado num nervo cozido ali, bem doido. Não, e aqui tem outro, ó. Só de bico na turbina, ver se ela não ia <risos> falhar. <risos> Tá louco. Não, Chico. Mestre Chico Brasil, abraço. Obrigado pela audiência, Bagual. <laughs> ah, isso aí eu vou ter que dizer uma coisa, né? Não, eu bah. tô dizendo tu tá bem acompanhado. O Chico ocupado, né? De, de, de tudo isso, né? É? Chico culpado Ah, que show, vamos chegar lá. Vamos Quer ver? Escreveu mais alguma coisa aqui? Aí botou, olhando pra turbina do avião, apavorado. Abraço. Abraço, <laughs> Mestre Chico, tamo junto Tem que vir aí, né? Quer dizer pra não. ele. Uma hora ele te aparece, né? Ah, não, uma hora. A turma dos monarcas, o convite tá feito. Já faz <laughs> tempo, Deus o livre. <laughs> Não gosto de ficar incomodando para não ser melo, né? Porque quando aparece os melos, aí é complicado. <laughs> os sapos? É, os sapos também. Ai, Deus! Sapeando, livre. né? Sapiando, arrodeando a gente. É <laughs> o Julio. Fica ali o fogo agora. Eu vou deixar de mandar um bueno, abraço aí, bagaço. O Rogério Bardim, meu amigo lá do Alegrete, o Baza, o grande baixista, o Vantuir, né? Tchê, o quem tá por aqui também é o amigo Jorge Antônio, da JA, JA Fênix. Ele aí, aí, Ele rapaz. Que foi um dos caras aí que. Ele que fez, né? Produziu e fez o nosso clipe do primeiro e último mate lá nos Monarcas. Um baita abraço a J.A. Fênix. Abraço, meu galo. Jorge calor. Antônio! O, o, bueno. Mas eu vou seguir aquela história ali, Depois eu vou ter uma. Vou ter, vou, eu falo aqui. Tô aqui mano. Daí, homem, eu tava lá, no, conheci meu pai, né? Uhum. Daí me levou pra tocar com um o conjunto dele. Tu vê, conheceu o pai e foi tocar no grupo é. do pai que loucura. É. E aí entrei para cantar e tocar gaita. E aí ele que que ele fechou, cara, nos vaquenos da fronteira, ele fazia todas as domingueiras, toda era dele, do conjunto dele. Alegretia. Tem tem até a foto do conjunto aí. É e... Dubai, né? Quer ver só esse Aí, ó. aí a Aí a Alegretia, tá. já, ó. Mas ó. Aí o que que acontece? Mas aí tu tá com a guitarra. Aí eu já... pois aí que vai entrar guitarra no meu. Ah, é aí que entra. Claro, aí tá foto de todo o conjunto, ó. Uhum. Na, nessa época aí. E aí eu já tocava guitarra nessa época. Esse aqui é o Finado, Sérgio. Esse cara aqui, aí eu devo muito para ele, cara, o que ele me ensinou de, da parte de cantoria. Uhum. E esse velho aqui, o velho meu pai. Só para o pessoal entender, ó, o, a camisa amarela à esquerda é a primeira pessoa que o David citou é, e o senhor se ali de colete é o pai do David. É o meu pai. O senhor na frente. Só aí. é Oliveira. Atrás do meu pai ele está o gaiteiro que eu te falei que me, me chamava de Oliveirinha que é o Laci Marques. Pois é, então eles sabiam do. do, do... Ele não sabia, ele me achava um parecido, cara. Ah, ele, eles te depois eles cara, cara eu, tu, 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 eu olhava para que eu estava vendo o eu, cara. Rapaz, cara, eu achei que eles sabiam da história. Sabia, nada. Sabia de nada. Sabia nada. Eles me chamavam, cara, mas esse guri tem que ser filho do Soel. O seguro tem que ser filho do Sol. disse que você comentava. Olha e aí. me chamava de liveirinha. Que loucura! Coisa, né, cara? Não é, tá louco. Aí. Os demais ali. O Diego, tecladista. É, no centro. No centro, Isso. o mais gordinho, aquele uhum. ali. Meu amigo, Diego. O Alex Percoski, cantor. Depois montou a banda farra, que é o de azul, de camisa azul lá. Mais em clara, cima. Uhum. Lá em cima. Eu, com aquela jaqueta de couro do meu cunhado, que eu tenho que dizer que aquela jaqueta é dele. Ele disse que... se dia ele viu essa foto e disse... Até hoje eu tenho essa jaqueta. <risos> <risos> Minha jaqueta de couro do meu Não, cunhado. Não, tá pegando preço essa tá, jaqueta. Tá, tá, tá. E o Elvio, que é baterista. Meu compadre, morando lá em... Flores da Cunha. Pombaixão, velho, largo. Trabalhou um mês lá com nós lá nos Monarcas. É, foi viajar pro Mato Grosso com nós. Trabalha ah. com áudio hoje. Gente boa, meu compadre, um baita abraço. que eu digo gente boa junto a gente boa, não é. tem. Tchê! E aí, cara? Comecei a tocar e, e Tava com meu pai, né? E o guitarrista na época era o Juliano. O Juliano Bocciolo. Bocciolo. <laughs> Sobrenome dele? Não, não, o apelido dele. Ah, Bocciolo. era apelido? O Bocciolo. Ah, então dá pra rir. Então. E Bocciolo. aí, não sei, o Bocciolo saiu do conjunto. E o meu pai disse, tu não tinha anima a tocar guitarra, chefe? Eu disse, eu toco guitarra, eu nunca toquei guitarra na vida. Mas tu sabe tocar violão, tu toca guitarra. Eu disse, mas... Eu postei um tchau pra ele, porque ele não queria botar outro, entendeu? Uhum. Eu digo, posso tentear então E nunca te brilhou na cabeça, passou pela cabeça Sem tocar guitarra, nunca? Nunca na vida, Olha nunca, aí, nunca, tá... nunca Daí eu peguei a guitarra <laughs> Pra tocar os bailes. E aí ele fechou os domingos, que nem eu até falei Todos os domingos nos vaqueiros da fronteira uhum. As domingueiras, todas dele ele, tinha que to ele tocava as domingueiras Então quando contratavam um conjunto é, De nomes, de grande expressão Nós fazíamos fazia abertura Tu entendeu? Sim. E aí, aí, me mandaram até a minha figurinha mandaram. lá? Mandaram, eu tava olhando aqui agora. O pessoal não tá vendo, mas eu dou uma espiada no WhatsApp aqui. O João sacaneou ah, agora. O João Pedro, vou... né? João o Pedro. João, normal. Eu não o vou João Pescoço. Botar na tela. <laughs> não, não, é vou muito ter... pequenininho pra botar na tela, né? Tem até os emotion do, do David aqui. E vocês não viram que ele tem do, dos de vocês, é, cantante, né? É, deixa quieto, deixa quieto. <laughs> o Thiago falou que eu, eu tinha história cabeluda, né? Uh -huh. E ele que não tem história cabeluda. Ele não tem cabelo? Então... Eu não quis falar na hora, mas eu já eu vou ter que falar. Ah, tá louco. Eu tô rindo porque eu me lembrei de uma piada. <laughs> Ai, meu Deus, essa turma não começa. Não pede, comece, cara. eu vou começar oh. aqui. Tchê! Não cutu com a onça batata <laughs> com a vara curta, que já tem E aí, cara, eu comecei a tocar a guitarra, tocar. Aí eu comecei ali. Aí o meu. Meu tio, um tio meu me deu aquela guitarra ali. Sim me deu me de presente. Uma Ibanez, isso aí nem vem mais, esse Gil, vou falando com um amigo meu, até o Edson Marcial que tá aqui, ele viu essa foto aí dessa Ibanez, cara. Essa guitarra é uma das mais mais valorizada da Ibanez que tem hoje, né? Uhum. Ele é guitarrista, então tem muito mais que eu. Uma das mais, isso aí não existe mais. Eu acho que eu nem sei o que que eu fiz com isso Peguei e vendi por medo de pilo na época. Bah. Se não me engano, eu troquei por um Nokia 5125. Com ah, não, um, um guitarrista que veio lá de... Ele era de São Paulo. Ele era alegretense, morou muito tempo em São Paulo. E veio embora para Alegrete. E, se eu não me engano, eu troquei com ele. Nessa época dos vaquenos que eu estava tocando Sim, lá. Se eu não me engano. Um Noca 5125 daqueles. Se eu não me engano. Daí eu comecei a tocar aí, cara, guitarra. Fazer base, né? Sim. Base, guitarra e coisa e tal. E aí que eu comecei a tocar. E aí... Toquei com o meu pai... Ali durante até dois mil e... Três anos mais ou menos com meu pai. Mas, mas uh, agora a questão da guitarra porque pô, agora há pouco tu tá vindo gaita e voz, né cara? Uhum. Aí do nada na banda do teu pai pum guitarra. A é guitarrista. Sim, mas digamos assim era só para quebrar um galho ou não fiquei foi... ali? Ou daí tu foi agarrando carinho pelo instrumento? Não, não. Ou... não. Não, Eu Aprendi aquilo ali, fiquei naquilo ali. Não tô, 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 tô te dizendo? Olha. olha aí, cara. Aí, o que que eu aprendi a fazer? Base. Me encarnei. Sim. Olhava vídeo de um aqui, um me mandava uma coisa, um me ensinava outra. Aí, o que, que acontece? Aí eu toquei com meu pai, meu pai, um tempo. Aí, cara, ele, ele pegou um lugar lá em Alegreto na sexta-feira fazer baile. Cara, eu ganhei muito dinheiro ali. Foi duas vezes que eu ganhei dinheiro com música que foi com meu pai e agora graças a Deus que eu tô nos Monarcas. Né? Sim, foi as duas únicas duas, duas vezes que eu ganhei música, dinheiro assim, em música. Que dá para pagar as contas? Que dá para pagar ah. contas. Só que na época do meu pai eu era solteiro, então tudo que eu ganhava meu galo. era limpo. <laughs> eu ganhava limpinho, mas era festa, né? Eia. Era hum. festa. Eu tinha umas namorada. Já nessa época eu já namorava com a minha esposa. Eu nós torrava tudo. Tocava sexta-feira, cara, na época, teve baile na sexta-feira, na época, isso e tô falando em 2003, 2004, 2005, que eu tava no quartel 2005, eu servia, eu servia atrasado, eu fui servir em 2005. Ué? Aí, eu ganhava 280 reais, a portaria era nossa, imagina nessa época, nossa, pra tocar na sexta-feira, 280 reais eu ganhava, Olhei. por sexta. Dava isso aí, 280. Quando dava fraco, dava 240, 250 p. Pô, ué, tá acima de 200 pila. Mas o homem na época. Tá louco. Cara, era muito era muito dinheiro. Ah, sim. Era muito dinheiro. Aí. Ali eu ganhei dinheiro. E aí. Só que era assim, né? Tocava sexta e sábado, às vezes domingo não tinha. Meu pai tocava. O nosso conjunto tocava bastante. Bastante mesmo. E aí, cara, às vezes domingo não tinha. Ah, eu não saía com a namorada, né? Claro, dá pra isso. Só de táxi. Falei para cá. É. Ah, gastava gelado e outras coisas, né? Motel. eu uso livre Tem hidromassagem. Hidromassagem a fazer uma festa ali. Eu não aproveitei nada daquele dinheiro. Eu era solteiro, né? Sim, morava com vô e com a avó. Aproveitei nada, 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 nada. O único que aproveitou foi o Laci, o gaiteiro. A uhum. a casa dele, ali ele ajeitou. Foi o único. Eu e o baterista, meu compadre, o Elvio. Uhum. Ele pegava a mulher dele e nós íamos para lá e para cá. Ia de festa em festa. Chegava, e pagava e entrava num lugar, olhava um pouquinho, tomava uma gelada e ia para outro lugar. Ia pro o Conchego dos Caranxas, na Mingueira. Conchego dos Caranxas. Saía do Conchego dos Caranxas, pegava um táxi e ia para lá no Planeta 21. Que era um lugar, um ponte. Olha que... aí, cara. Ah, passava de festa, cara. E terminava na praça nos cachorros Quente lá. No Milico. Ah, o Milico. Ah, não, ali é de fé, né? Ah, ali é de fé. Ah, agora eu terminei... fui tocar em Alegrete domingo passado. Ah. ah, terminei a noite no Milico. Milico. Né? Não, não, não. não. Ah, é algumas vezes os mateadores encostou os lá. Não, não. Meteu não um lanche, né? Não tem. É o melhor cachorro quente do Alegrete para é. final de festa. Aqui tu come, tu te tudo. É coisa boa, né? Ai, Deus, Olivia. Chegou a me na boca. Não, agora. é bom. Oxi, ah. É bom. Coisa bem boa. <laughs> o Milico lembrou, cara. Que massa. E aí, cara. Em 2005 eu fui pro quartel. Daí o que que o meu. Aí eu, eu tive que meio sair do conjunto. Porque eu não tinha. Eu a serviço um dia assim outro também. Naquela Sim. companhia lá em Alegreto, né? Aí o que que eu fiz? Eu fui pro quartel. Ganhava 90 reais, cara. Por mês no quartel. E, <laughs> e aí eu ganhava 280 pra tocar uma sexta-feira. Imagina, quebrou, né? Mas toda a vida. Na sexta-feira, por sexta, eu ganhava 280, cara. E aí eu ganhava no mês no quartel 90 reais. Imagina. Aí aumentaram. Dava 140 porque tinha o vale transporte. 50 pila de vale transporte. Uhum. Que eu não usava, que 50 mil de bicicleta. Aí serviu o quartel, meio do conjunto. Aí depois... Um, um começou ano de a... quartel? Um ano? Um ano. Começou a enfraquecer. Aí no quartel também já fiz cagada, porque. <laughs> Porque, olha, o comandante era meu amigo, né? Músico, né, cara? O cara faz amizade, é fácil fazer amizade com as pessoas, Não, né? e outra todo mundo conhecido, né? Claro. Todo mundo da é mesma cidade. E aí, eu, na, na semana farroupilha, eu tava tocando com meu pai ainda. Daí eu disse pra ele, eu Fui lá falar com o comandante. Ah, comandante, eu precisava tocar a semana farroupilha? vem 90, pila aí, cara. Eu sou casado, já era casado, né? Não tinha meu Sim. filho ainda. Eu sou casado, dá uma mão aí. Tá, eu vou ter tirado a escala de serviço na semana farroupilha. E aí no outro dia tu tem que tirar serviço. Dia 21 tu tá de serviço. Tá não? Beleza. Hum. Toquei todas as roupilha me tirou da escada. Só que eu tinha que ir pro quartel. Dia 21? Não, eu tinha que ir pro quartel na semana de 13 a 20 eu ia pro quartel. Eu só, eu só não tirava serviço. Ah, ficava com a noite livre? Ah, com a noite livre. Tá, mas entendi. eu entendi que 7 horas eu tinha que estar lá. Entendi. Beleza. Cara, eu tava dormindo, né? Dormindo. Dormindo, dormindo. O tem dia bem, 20 né? de setembro nós toquemos de tarde e de noite. Tocamos de tarde e de noite e o 20 de setembro era sábado, domingo, e o domingo eu tava de serviço, dia 21. <laughs> e eu disse para minha mulher: "Eu não vou tirar serviço." Hoje. Ai, mas tu é louco, não não vou. Não vou ir tirar serviço. Eu não aguento, não. O cara, é um zumbi assim. Sim, tu tocou a semana toda direto, imagina? Toda semana e indo pro quartel e voltando. Aí eu não ia nem passar som. Aí meu pai disse: "Não, não vai passar som, só vai para hora de tocar." Não, tá. Aí me livrou mais dessa, vou dar, dar uma descansada, né? Aí. Chegou dia 21, não fui tirar serviço. Me ligaram o dia inteiro, Eles me milico. Me ligando, me ligando. Aí. Me ligando. Eu digo, não vou. Milagres não tem ido ter buscar na porta de casa. Então. Mas eu não sei como é que não foram. Não foram. Aí, segunda-feira, nunca me esqueço, Sargento Piveta tava na guarda. Me, esque... me lembro como se fosse hoje, ao Manaviana ele. Magrinho. Ele era piveta, mas ela chamava de outra coisa ele. Sargento. Hum. Ah, Aí... Rima? Rima, rima Tá, deixa aqui Chego, eu chego no quartel Fazendo piveta Ah, 01 zero 01 um. zero. 301 era o meu nome no quartel Porque eu não veio tirar serviço Aí eles ligaram E a minha mulher disse que eu tava doente, né? <laughs> Mas eu tava molado, tava doente Por que que... Mas se tu, tu tivesse ruim, tu tinha que ir na Gajoá Por que que tu não veio? Gajoá o hospital militar Sim Ah, não, não Tá bem Tá bem, 01 Beleza, passou um tempo E passou aquilo, cara Sabe? Hum. Não veio punição, não veio nada tá tudo, tranquilo. tá tudo tranquilo Tinha um final de semana cheinho de baile Sexta, sábado, domingo Sexta ali, no... onde nós tocava Toda uhum. sexta, sábado no CTG Osvaldo Aranha Eu lembro de hoje até hoje, sábado no CTG Osvaldo Aranha E domingo no Planeta 21 Sexta, sábado, domingo, bailezito Nem de serviço, eu não tava, olhei, esse cara não tava de serviço De tipo... Vai no dinheiro, né? Fim. Final de semana, vai dar pra 600 tocar. na gibeira, limpinho. Sexta-feira. A debanda ali pra ir embora. O boletim, aquele lá que saía, né? O boletim de... diário, acho que é o boletim, não me lembro mais o nome. Começaram ali, ali os boletim, coisa tal, que é Escala de serviço. Uhum. Soldado 301. Detido no alojamento de sexta a segunda-feira. Segunda de serviço ainda. <laughs> e juntaram, cara. Ah, volta bem, viu? Sexta, sábado e domingo, preso no alojamento. Tô. E segunda tava de serviço. Aí. quatro dias. <laughs> aí o que, que eu fiz? Liguei pra minha mulher. Digo, ó, oh, pega uma rapidinha aí. Me manda minha gaita e meu violão pra cá, que eu vou tocar a gaita tocar violão no final de semana, né? Vou fazer o que aqui. Não me deixava é. nem aí do alojamento. Mas levar o instrumento pro alojamento? Podia, podia. podia. Passei tocando gaita e violão pra aquela gringaiada lá. E esse faceiro. Foi faceiro, um todo final de semana cantando, homem. Começaram a te prender todo final de semana. Passe... Então, homem, <laughs> cantamos todo final de semana. Ainda peguei uns um sargento de dia, gente boa, lá, me deixou jogar bola. Creto. Mas perdi o dinheiro, né? Sim. Fiz essa cagada no quartel também. Aí passou um tempo, aí o comandante me chamou lá. David, vou ter resolver teu problema. Eu vou te mandar lá para as piscinas, que daí tu não precisa tirar serviço, tu não precisa nem vir aqui no quartel. Só que tu tem que ir lá limpar e coisa e tal, que aí dá pra te tocar teus bailes. Olha aí. O cara não perdeu. O cara não sabia aproveitar as andar, né? Daí me chamou, era um de cada quartel, cara. Aí lá em Alegrete são sete quartéis, né? Uhum. Daí me chamou eu da companhia para ir para me dar essa chance de seguir, poder tocar, tocar e coisa. Me né? sabia que era para pouco ali. Pois não é, que Faço cagar de novo. <laughs> Comecei muito bem. Consegue Cara, usar não, não, caga não conseguia. É, eu não precisava fazer bar, não precisava nada. Não precisava nada de, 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 de qualquer roupa tu ia, só tinha que fazer. Era limpeza na piscina. Sim. Limpeza. Aí é temporada de piscina e coisa, né? as Manutenção, aquela Manutenção. normal. E tinha o salão que eles alugavam na sexta, que era o mesmo dia que fazia baile lá, que eu fazia, que nós tocava. Hum. E sábado de manhã eu tinha que limpar, porque depois tinha evento durante o dia, né? Uhum. Então sábado de manhã eu tinha que estar lá para limpar. Sim. Como eu tocava na cesta, eu não ia limpar, homem. ficava em casa dormindo. Foi uns. Ah, quando foi um cabo que, que meio que comandava nós lá, reclamou lá no quartel. Ah, já me arrancaram de lá também. Por isso os seis, os outros seis, cara, que foram comigo para lá. Ficaram sete anos no quartel sem fazer nada, só lá naquela piscina. Limpando. E tu, boca aberta, deixou passar. Deixei passar. só <laughs> bota tonto. Seis anos, cara, os ah, sete anos do quartel lá naquela piscina. E tu ia ter seis toda a regalia pra tocar. Claro, homem. Mas não era, aquilo ali não era, não gostava também, não é? Tem coisas, tem males que vem pra banho. Ah, né? não, não, normal, Por normal. Por isso que eu digo, é sempre na hora do homem velho, né? Assim, Sim. Bem. É que de repente, se tu pensa, tu pode ir subindo categoria lá claro, dentro também homem. e vai tocando os claro. um né? Mas o homem, Deus do céu, e depois, no outro ano, era ou já era um dinheiro bom, né? Tu ganhava isso. como NB. É. O EV naquela época que era, ó. 90 pila era o salário. Ah, não, o que. O, o, e o que, os e 90 pila deixavam tudo em lanche dentro daquela lancheria lá também, né? Naquela a lancheria né? da. Aí, ficava tudo ali, não nada. <laughs> Só passava trabalho lá. Pá, que loucura. Perdia essa boca aí. Mas que idade também? O... 19 De... anos. É, não, tô... 19. Nunca vai passar na cabeça que, bah eu posso. Porque eu tentar. servi atrasado, né? Eu Sim. Servi depois que a mãe tinha esperança que eu terminasse os estudos. <laughs> não, não, vai ter. Tu não vai ter a lista agora, termina os estudos, depois tem lista. Que terminar? estudo uma ova. Of... Tu cozinhou ela e depois. <laughs> aí eu servi depois, servi... aí eu era dos EV, eu era o mais velho, o mais antigo. Por isso que eu era 301. Eu era o mais antigo de todos naquele ano. Tudo era eu primeiro, cara. Campo. Ó. Toma. E por ser mais velho, já me ajudavam mais, entendeu? Sim. porque ter servido atrasado, né? Mas foi bom, cara. O quartel foi bom porque muita coisa, oh Deus, de organização, de responsabilidade, eu eu, eu, eu... eu só peguei depois do quartel. É horário, confido. sabe? Foi, foi bom demais. Ali. ali foi bom. Apesar de algumas cagadinhas, né? Mas, mas tu vê, eu já não fui tirar serviço, fiquei uns dias preso já. Eu, digo, oh, eu não posso fazer mais isso aqui. Se eu vou perder, eu tô ganhar 600 de novo, né? Entendeu? O cara aprende, né? Toma, Sim. mas aprende. Graças a Deus. Aprendi a arrumar minha cama... <laughs> coisa que o cara fez no quartel, né cara? Ah, não, normal. Não, ele bota nos responsabilidade, horário. Tá louco, aprendi bastante coisa ali. Foi bom, o quartel foi bom. Esse ano aí que eu, que eu passei. Daí o meu pai inventa de. Aí o clube nós tocava lá, nós dois anos assim direto ganhamos dinheiro. Uhum. Começou a cair a casa assim, começou mas dar umas brigas, começou a cair o público que era legal, assim, começou a ir meio uma rafuagem. Já teve que baixar preço, o pessoal não tava indo. Aí, Sim. vou te dizer, decaiu a casa. Aí ele conseguiu um clube lá na cidade de São Borja. O Pedro Ivo tá aí, o, o, o Vantuir Cáceres está aí, devem saber. Clube 13 de julho. Uhum. Parado o clube lá. Não sei quantos anos parado. E aí, vou fazer baile nesse clube. Vou arrumar esse clube lá, fazer o que tem que fazer. Vou alugar. E vou fazer baile. Se deu aqui, vou fazer lá também. Mas não vai dar lá. Vocês vão? Olha que aqui nós estamos em casa, né? Hum. Se não der baile aqui, pelo menos que esteja dando nós estamos em casa. E tal tá garantido, tá? Fiquem em casa, não precisamos sair gastar. Não, não, mas vai dar. Eu vou, eu vou, tem que, eu, tinha que eu pagar água, luz e trocar piso. Ele fez um monte de coisa. Lá. Olha, dizia uns, né? Eu guri queria ir mesmo, total. Queria viajar, né? Sim. Aí. Tchê, fomos pro o clube de pegar em São Borges. Tocar. Mas aí ele arrumou todo o clube. Aquele do Finado Sérgio que eu te falei ali. Morou anos em São Borges. Conhecia bem lá. Tocou anos lá. E e ajudou ele a colocar o clube no lugar. A fazer umas coisas que tinha que fazer. Sim. E anunciaram um mês e pouco aqueles bailes lá. Aí nós ia tocar sexta-feira de tarde para terceira idade e sexta-feira de noite pro bailão. Só que o clube era muito mal visto na cidade, cara. Ah, Toda vez que fazia um baile dava uma peleia. Já era meio que de praxe. Era de praxe. 13 de julho. Cara, os da tarde ele não cobrava porque era terceira idade. Ele não cobrava, que para fazer o um mosqueiro, daí ele dava ingresso para todo mundo, uhum. para trazer gente para de <laughs> noite, dava, dava, dava ingresso, dava ingresso, tava ingresso. Primeiro final de semana não fomos lá, não toquei um ninguém, não ganhamos nada. Voltamos para casa. Beleza. Próximo final de semana fomos de novo para lá e para cá, né? E aí já furou um pneu do ônibus dois, já viemos meio se arrastando, já chegamos em São Borja mal aqueles pneus. Fizemos o baile de novo, quatro cinco velho e velha e dando ingresso. E o baile da noite dava aqueles ingressos e não vinha ninguém pro baile da noite. Não ia ninguém, dava pra que eles vejam. Eles vejam certos tipo pra quem dá os ingressos. Bah. Tchê, não via ninguém naquele baile. E nós começamos a se apavorar, né? Normal. para ler para cá, ele gastando. Para ler para cá. Tchê, só... não, agora eu tenho que tirar esse dinheiro que eu investi aqui. Agora vai ter que dar baile aqui. Eu vou tentar, não. Né? seja um mês, temos que tentar. Beleza. Voltemos para Alegria. Voltemos na outra semana. E só no arroz com galinha, arroz com galinha, arroz com galinha. Sabe conjunto pequeno é arroz com galinha? normal. Né? É arroz com galinha. Arroz com galinha, arroz com galinha. <laughs> Não aguentava mais ver arroz com galinha, homem. <laughs> já tava cacarejando toda Arroz com galinha. Aí, voltamos de novo pra São Borja. Chegamos, um tocão mais, quatro, cinco velhos. já tinha uns vinte, trinta. Dava ingresso, dava ingresso, voltava dez para de noite. Uns pagavam ingresso, entravam, dava quarenta, cinquenta pessoas. Isso na sexta de noite. Aí, sábado, ele já arrumou pra nós tocar no Porto, lá. De graça, pra nós mostrar que o cara, claro. a banda era boa, tocava de tudo, sabe? Aí, cara, e não andou. E nós andamos um mês e pouco pra ler pra cá. E nada. E ele começou a pelar O dinheiro que tinha em. Gal... <laughs> e arroz com galinha, né? E arroz com galinha botando. Tá, mas pra encurtar o caso, no último no final de semana, ele não tinha dinheiro nem pro, nem pro arroz com galinha, não tinha mais. Nossa. E aí? Ou seja, o que ele tinha, ele foi colocando? Foi colocando. <laughs> e ônibus estragando, tem viagem, fura, pneu, caco vem, <laughs> né? Aí, o. <laughs> terminemos de noite, sexta-feira, na Logo de Fome, cara. Tudo Logo de Fome. Hum. Aí eu fui lá de volta, oh, pai. Ó, oh, eu. eu não chamo de pai, né? Oh, uhum. Ó, não chamo que não tem intimidade, né? Sim, claro. Conhecer com 18 anos de idade, né? Só é o único o negócio tá com... Tá todo mundo com fome, cara. Todo mundo logo de fome, não tem o que comer. É, e ele já é brabo, né? Já tinha brigado Sim. com a mulher que ele tinha? Sim. Brigaram. Você só pensa em comer, você... Que? Me deu Ué? o dinheiro, fui lá e comprei os lanches. Ele brabo, né? Com Sim. E ali eu vi que terminou o conjunto. Ali eu senti, sabe? Comprei os lanches para eu saí assim. Eu vou por trás do ônibus e eu enxergo que ele tava meio chorando, cara. Falando no telefone com a essa mulher, brigando com a mulher e falando que ia terminar o conjunto. E eu já fui fofoquei para os gurilau, ó. Vai terminar o conjunto. Eu não vai tocar mais, duvido. Gastou o que tinha que gastar aí, nós falei para cá. Sim. Não, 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 não vai não. Ah, beleza, vamos voltar para a Subimos no ônibus, uma chuva E meu irmão junto, por parte de pai. Uhum. Cara. Nós vamos naquela estrada de Alegrete, a São, a, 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 de São Borja, a Alegrete, só que não por Santiago, mas por dentro, que sai na barragem do Itu ali, né? Vai embora, que é só uhum. chão, aquilo ali dá 100 km de chão ali. Uhum. Cara, e, e furando pneu naquela estrada, <laughs> e chuva. E furando pneu, e aí nós trocando pneu com chuva, aí eu e meu irmão, entrar para baixo daquele nos velho. Cara, nós chegamos, nós saímos de São Borja cedo da, da manhã, nós chegamos 3 horas da tarde... Em Alegretti, furando pneu, furou uns dois, três pneus, assim, duas, três Nossa vezes. Senhora. Na chegada da cidade, furou o último. Aí tinha uma borracharia perto. Aí fomos na borracharia, trocar aquele pneu, arrumar, voltemos. cheguei em casa. Barbaridade. Mala. Acredito. Pelado. Loucos de fome. Só tomava mate, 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 mate. <laughs> Só chimarrão. Só chimarrão. Chego em casa, minha mulher tá me esperando. Aí tomamos uns mate ali antes ainda Três uhum. e pouco da tarde Três e meia da tarde assim. Tomamos uns mate ali coisa e tal, e, Amor, vai tomar um banho Vai tomar um banho que eu fiz um arrozinho com galinha para te esperar ah! Cara do céu, cara Por ah, Deus eu Tava até de chorando, não aguentava mais comer arroz com galinha vou até chorando, amor Tá louco Mas A maior inocência, coitada, né, cara Moro, vai, vai tomar teu banho. Eu fiz uma rosinha em galinha pra te esperar. Meu Deus do ah, céu. A ali é a Juro, cara. Eu vou nessa luz aqui. Ela deve estar tá se mijando e Ali situação. tu torceu. Tomara que termine a banda. Tá louco. <laughs> tomara que termine. Não, e terminou, como de fato terminou. É. Daí nós compramos o conjunto dele. Eu e esses malucos aí. Capaz. Eu, meu compadre, o Laci e o finado Sérgio. Entre quatro compramos o conjunto. Ele parou, né? Compramos com som, compramos com ônibus, tudo. E pagava ele por mês. Eu comecei a tocar. Aí toquei, toquei uns bailes, cara. E minha mulher engravidou-te. grávida coisa e coisa tal, né? E, e o meu avô me dizendo. Me disse, com um cara trabalhando lá fora, dois caras lá, mas não se entende. O cara ruim de serviço. E eu, como a minha mulher grávida, digo: Cara, e eu tocando bailezinho aqui, esses bailezinhos, ganhando 30, 40 pila. Vou ter que parar com isso aqui. Vai falar, ah, vou ter que me virar, né? É, Daí eu tô lá. Disse meu avô. Porque me criou, né? Uhum. digo pai. Eu chamava ele, eu chamava de pai, né? Tem um cara que tá trabalhando lá. Não, vou botar ele pra fora, aquele cara não dá mais, não sei o quê. Eu digo. Tu me ajuda com o um salário e eu vou pra lá cuidar pra ti. Olha. Te ajudo? Te paga um salário e te assina a carteira. Hum? Aí. E eu. Cara, eu vou te dizer, eu, eu me criei na campanha, eu ia pra campanha pra, é, na, na, nas férias, né? Uhum. Não era um, eu sabia andar a cavalo, mas não era um cara campeiro. Saber fazer o serviço. Eu sabia, eu tinha noção, mas dizer que eu saber fazer. O executar era outra coisa. Capaz. Aí ele. Aí eu, tu sabe, ele me disse: Tu sabe fazer alguma coisa. E o que tu não sabe fazer, tu vai aprender a fazer. Sim. Uhum. Né? Aí eu. Eu te pago um salário e te assino a carteira. E eu falo, minha mulher, ó, oh, vamos pra fora. Aí eu já tinha nascido meu gurizinho. Em uhum. 2007 ele nasceu. Meu gurizinho, que agora tá maior que eu, né? Tá ludo. Aí eu digo, vamos pra fora? Nós estamos aqui passando trabalho aqui. E ela tava trabalhando e eu to só tocava. Eu fazia outra coisa, não tinha o que fazer. Vamos, vamos. Larguei. Lá, pro, da, onde eu, da onde eu vim, eu fui de novo. Sim. Aí lá fiquei oito anos, cara. Oito anos lá? Oito anos. Aí eu larguei a música, entendeu? Né? Parei com a música. Aí eu fui trabalhar com gado e ovelha. Eu sou apaixonado até hoje. E cavalo, né? Laço e rodeio. Olha aí. Fui fazer o. Aí mudei, mudei minha vida, assim. Tu deu um, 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 300, um 180. Cara, mas foi o melhor momento da minha vida, assim. Com música eu não arrumei nada lá. Só toquei, ganhei dinheiro, mas só botei tudo fora, né? Sim. Lá. E aí ali que eu consegui... Ali eu comecei a minha vida de verdade, assim, como... Como que eu digo... É, a se estruturar, né? A melhorar de vida, né? A, se a me estruturar com a minha mulher, com o meu piá. Quando eu fui para lá, o meu avô sempre foi assim. Foi um cara que... É, Nasceu um neto. tem um neto ali. Todo ano ele assinalava uma ovelha para um neto daqueles. Uhum. Então todo mundo tinha. Todo mundo tinha um, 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 uns bichinhos ali. Todo mundo. E, e eu não fui diferente, né? Quando eu fui para lá, cara, eu tinha umas cinco ou seis ovelhas, assim umas véia, que velhas. Que ele, no caso, me dava por ano aquilo ali. Aquelas guaxinhas dando cria. Sim. De quando vendia alguma, mas nunca me deu nada de dinheiro, né? Uhum. Era, era dele, no caso, mas... Tinha pelo ali e tinha umas, umas duas, três vagas, acho. Nem sei o que eu tinha, na verdade. Fui pra lá cuidar, que é dele. Aí, cara, trabalhei, né? Aprendi a trabalhar, fazer o uhum. serviço, né? Tudo. Levantava quatro e meia da manhã. Cinco horas da manhã. Se atracava. Mate e depois fazia a lida, né? Você ia à noite, às vezes. E aí, lá eu eu só eu eu, eu voltei para a música por causa das eras de disco que eu tive que parar de andar a cavalo senão eu tava até hoje no campo e eu não tava nos monarcas capaz David é, parei oito anos, cara eu, e é uma coisa que eu amo fazer assim eu amo campo eu amo laçar eu amo lidar com ovelha eu amo lidar com gado a função eu amo essa função adoro assim, sabe eu tenho pavor de servir de casa de tava rendo casa, limpar uhum. pátia. Eu tenho pavor, se me botar de caseiro, eu jamais ia trabalhar. Mas do cavalo, se tiver que levantar às 5 da manhã e parar às 10 da noite, comigo não tinha lá eu ia mesmo. Olha aí. Vamos. Agora, esse final de semana eu lacei lá no rodeio da. Serafina Correia abriu o rodeio lá de laço. É? Sim. Tá né? apresentação. <laughs> e aí. Cara, eu fiquei, só que daí, cara, me atacou esse negócio dessa zerna de disco aí. Eu sempre tive. Desde a época do quartel, eu tinha uma dor numa perna. Fazia raio-x nunca apareceu nada nunca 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 apareceu nada fiz raio-x aqui desde o tempo da escolinha do futebol também me doía essa perna direita e nunca nunca aparecia nada mas sempre tirava raio-x da perna sempre da perna ah. não e da coluna também fiz raio-x ah é uma, uma noite eu tô tirando serviço uma friagem cara não alegre uma friagem tirando serviço e aquela dor me incomodando fui parar de manhã para um agajoar com remédio fizeram os raio-x fizeram exame não acharam nada quando eu saí do quartel ah beleza aí quando me atacou cara já vinha me doendo essa dorzinha, né? De tanto cavalo, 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 né? E aí, o que me estragou mesmo, assim, da, da, da coluna, foi quando, mês de outubro, novembro, 19 de novembro, eu lembro da data, assim, porque foi um acidente, né? Hum. Eu tinha um resquício de, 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 ainda de pastagem, de inverno, que era um quadrado, assim, onde ficavam os carneiros. As uhum. uns carneirão, assim, da raça de França que o pai tinha. E, e, um, e era um choque, uma cerca elétrica, né? E um daqueles, na verdade, dois ou três carneiros daqueles escaparam daquele choque e foram pro meio das ovelhas. E as ovelhas, nessa época, já estão entrando no cio, né? Cara? Sim. Mas estão bem louco. Estão bem louco. E eu montei a cavalo e saí fui, e fui. Digo, não, mas vou lá buscar aqueles carneiros pra botar na pastagem. E botei dois daqueles carneiros E um me disparou, mas um animalão, cara. Me disparou e eu fiz a volta assim, era meio meu laço. Eu digo, vou isso, eu tenho levado e arrasto lá pra aquela pastagem. Sim. Cara, e ele saiu na beira da cerca, assim, ó, E eu levantei o laço assim, ó, e, eu tinha uma égua até os uma corredeira mesmo. Cara, eu atropelei ela na beira da cerca, assim, e ele cortou para dentro, assim, e entrou no meio das mãos da égua. <laughs> me... E simboloto. Roseta, um rosetal, um rosetal. Cara, esse lado aqui me limpou todo, assim, todo, todo, todo. Lavrou? Até o pé. Não sobrou nada aqui de pele. Aí com o braço, assim, a égua por cima de mim. Eu não sei como é que eu não me quebrei, cara. Não sei como é que eu me matei. Depois não consegui subir na época. Um calorão, um solaço, cara. Um solaço, um solo. Batia todo aquele... O sol, assim, já tava querendo descer às 4 uhum. horas da tarde, quatro e pouco. Batia todo naquele lado, machucado. Eu fui de a pé até em casa. Aí, cheguei em casa, lavei bem aquela perna. Eu tinha marcado com um, um cara na frente do CTG, lá de Itocagaita, na sexta-feira, pra ele ir daqueles São Leopoldo. É, Ayrton, Ayrton, não, desculpa. Ayrton é o irmão dele. Jorge Amaral. Jorge Amaral. Advogado. Uhum. Eu tinha ficado de tocar gaita pra ele na fazenda dele lá, na sexta-feira. Ah. E eu me machuquei na quinta. E aí, eu digo, mas eu não vou lá perder esse trocos. Eu vou ir. Ah. <laughs> enfaixei, lavei aquela pedra, enfaixei e fui. Mas quando foi domingo... Fui, toquei gaita, ganhei o dinheiro dele. E quando foi domingo, eu tive que ir pra cidade. Não aguentou? Não aguentei, cara. Daí, desenfaixar aquilo, limpar, né? Uhum. É, eu, aquele... Esse um mas... fregão, né? Deus do céu, vez é, é que me dói ainda. E aí começou a minha coluna mesmo, né? Depois desse tombo aí. Aí eu fui num rodeio também. Que o cavalo, no domingo, o cavalo corcoviou comigo. O cavalo que eu tirava lá sempre. Viaqueou assim comigo, dois, três pulos, e aí me terminou. Com a coluna? Aí, pra encurtar assim, eu tive que parar na cavalo. Eu tinha que fazer a cirurgia. E o doutor disse que tinha que me botar um pino, um pino assim na, na coluna, com, tipo uma correia de bicicleta, ele me falou. Sim. Ou ir parada da cavalo. Ou parada da cavalo pra. parar de doer, entendeu? Uhum. Daí me surge o Rafael de novo. <laughs> Narigudo. Um dia. toca meu telefone. Tchau, eu preciso de um pra me ajudar a tocar um baile aqui Peguei um baile, diz ele. Olha aí. Rafael Jordani, grupo Bufa Gaita Véia. Bufa Gaita Veia. <laughs> Bufa Gaita Veia. Peguei, agora eu tenho que arrumar os músicos. O homem queria. Ele gravou um CD, cara. E o CD dele começou a tocar. E os caras começaram a incomodar ele por baile. Não tinha conjunto. Olha aí. Daí ele, pá, cara, eu preciso de um cara do. Me dá uma mão aí pra tocar um baile de uma Ô, meu, vou fazer 80 km aí pra ganhar o quê? Não vale a pena eu ir. Só estrada de chão. Não, não, mas vem, me dá uma mão aí. Nós somos um amigo, não sei o que lá. E nós somos amigo de infância, né? Começamos junto. Tá, eu vou, che, fui tocar o tal baile. Rafael, Jordani, bufa, Gaita velho. <laughs> E aí eu já tava com esse problema de coluna, né? Meio querendo vir embora de lá. Porque o meu pai. Não, mas fica aí fazer o serviço, mas o serviço até volta às casas eu não vou ficar fazendo. Ah, não vou. varrei capaz. Mas a coluna até é pra lidar com os bichos no, no, no chão? Os cavalo no, também? No dói, Deus, ah. Eu me inflamo, inflamou o nervo ciático, sabe? Hum. E, a, e é, duas, é duas áreas de disco que eu tenho aqui embaixo. Então ela apertou a, o, aquele nervo, Aham. claro, e inflamou tudo, né? Tá louco ah, Dois meses da minha vida foi os dois meu, pior meses, assim, ó, era de pé ou deitado. Eu não conseguia sentar, cara. Era de pé, só de pé trocando a perna, assim. Ó. Nossa. E deitado doía, né, mas aí eu tinha um jeitinho que uma eu ainda posição não conseguia dormir. Eu, sim. Mas levantar, tipo, levantava quatro e em cinco da manhã, tomava uma mata na beira da lareira, o guri servia o um mate, eu tomava o um mate assim, ó. Pé. De pé, cara, trocando de perna, assim. Nossa, falei, tá louco. Fiz injeção, aquelas vermelhinha, tomei 16. Cruzes. Terça e quinta, terça e quinta, terça e quinta. Daquelas vermelhinhas. Chegava lá na a guria da, da farmácia que me fazia injeção, já quando ela me enxergava, ela já dava um sorrisinho assim, né? Que eu já ia com uma, Deus do céu, com uma raiva daquelas injeções. Sim. Me, fa, me fazia efeito só na hora aquilo. Chegava em casa, mijava vermelho assim. Podia contar que depois que passasse aquilo, que eu mijava, voltava aquilo de né? novo. Fui né? em Jaguari num tal massagista lá, que até hoje tem tal de massagista. Mas comigo. Não funcionou. Mateus, o livro, voltei. Pior dela. Nossa! Um, um, 11 de setembro, eu fui lá. Cara, a seco assim, aquilo, botando aquilo no lugar. Nossa! E hum. eu fui dirigindo ainda. Ah! Voltei é. dirigindo. E foi só lido. Não, fui eu e o tio meu, esse que era dono do negócio do remate. E a minha avó também foi junto. Fui dirigindo e voltei dirigindo. Vou... Ah, 7 de setembro foi. Eu lembro Sim, que meu piaia tinha o desfile da, da, da de 7 de setembro uhum. da escola, né? E eu ia olhar com minha mulher, nem minha mulher não foi. Eu, bolsa de, de, de água quente na coluna e eu chorando de dor na cama. É, coluna, Pior dia de dor que eu tive. Coluna, quando incomoda, é o E aí, o Rafael inventou essa, né, cara? De, de me convidar pra tocar e eu já tava indo pra vir embora de lá, né? Por causa disso. Sim. Aí toquei um, dois baile com ele, indo pra lá e pra cá. Eu digo, oxe. Eu assim não posso. Não, mas isso, antes de vir pra hum. montar o conjunto, eu fui patrão de CTG ainda. Ah! Desse CTG aí, ó, que tu tem a fotinha lá que tem o, meu pia, o Piazinho tocando a cubana, que jogou eu fui patrão dois anos. Tu foi patrão do CTG também? Não né? queira ser patrão. De... <laughs> eu entendo os dois lados hoje. Olha aí, tenho. cara. Fui patrão desse CTG. Peguei naquela época ali o patrão, bem na época do acidente da Kiss. Da... Bah! Ali embretou pra todo mundo. Mas graças a Deus, o CTG de campanha, né? Sim. Mas eu já fiz, eu fiz lá no Mariano Pinto os dois maiores baile até hoje. Olha aí. De todos esses anos são... O CTG agora tá com. 50 e poucos anos. Um eu levei Edson Vargas e Grupo Galope do Moro. Olha aí, rapaz. O Galinho. E o outro, Enio Medeiros. Enio Medeiros. Xaria. Cara, dois bailão. Deixamos tudo pronto. Porta, extintor, tudo, tudo. O uhum. que ele tinha que fazer, né? Fiquei um ano sem poder fazer as coisas. Mas também quando fizemos... Foi pra E Deixamos tá um o dinheiro em caixa ainda. Olha! Foi um patrão bom. Foi um patrão bom. Foi um bom oh. patrão, mas... Não tô me elogiando, mas pior que fui mesmo. Já fizemos Zé, alguma coisa. Zé não gava, Zé cagava. É, é. E aí... Foi uma passagem... Foi uma experiência boa, cara, também. Aprendizado, assim. Que pra... Pra dizer pro cara assim, o patrão é assim, né? Não, pega, pega que nós te ajudemos. Aqui, ó. Ah. Patrão. CTG sofre. Se não tiver. Eu tinha. Eu tive <coughs> quatro, cinco pessoas aqui do. Que. Pau Ferro. Pau Ferro, tava sempre comigo lá. Que o resto da patronagem. Soma em todo mundo. E esse patrão sabe como é que é. Só aparece no dia do baile. Só aparece no dia do baile. Só o um nome ali na. Uhum. Pra tal, tá na ata. É. Pra na hora de chamar, mandar abraço, a direção, é. aí todo mundo... Ei. É, pra entrar no baile de graça. É. Pra trabalhar. Mas eu tinha uns de fé. Deus o livre. E aí, graças a Deus, conseguimos, cara. Agora, vamos reativaram o CTG. Depois um primo meu ficou de patrão. Aí o CTG meio também já, já, já... Ele entregou e aí ninguém pegou. Agora Sim. voltou a ativa. Agora tá duas mulheres lá. mandando Olha. Fazendo acontecer. Um abraço pra... Pessoal lá do Mariano Pito. Aí, que massa. Patrão do CTG, cara. Eu não, essa eu não imaginava. É o patrão do CTG, cara. Que louco, CTG Sentinela de Biquí. Olha aí. É, tem um livro lá. O um negócio desse, do CTG lá. Bah. Foi bom, cara. Foi bom mesmo. Uma experiência. Ah, o cara legal. pega um chão, a experiência, né? Ah, e nós passava de rodeio, em Rodeio também, né? Tá, uma ah. E tinha que ser presente, né? Participando, Participando e laço e né? coisa nada, né? Aí tu nem gostava? Não, não gostava muito. Né? <laughs> aí que nós influenciamos o pessoal, mesmos, fizemos pá. E depois do CTG? Aí eu fui embora. Daí eu resolvi. O Rafael, peguei esses bailes pra tocar com o Rafael. Ah. Aí, eu, aí eu comentei. Eu acho que eu tô com vontade de ir embora, eu não consigo mais andar a cavalo e coisa, né, cara? E o Rafael, quem sabe nós não montamos um conjunto, chefe. Ai, ai esse Ele monta, disse pra mim. E se montar conjunto é osso. E aí eu. O que, que eu ia fazer? Eu tinha da minhas três, quatro bichinhos lá, quando eu fui vender, eu vendi 30 vacas com cria. Oh, yeah? e Quase sem ovelha. Oh, yeah? Aí vendi tudo, vendi. Fiquei só com as novilhas. E fiz minha casa, né? Uhum. Na cidade. Fiz minha casa na cidade. E o que sobrou de entrada num. num. num som em conjunto. <laughs> Nossa, Nossa, que loucura! Né? <laughs> que loucura dizer! <laughs> ah, loucos! deu de entrada num equipamento. Eu, Aí montamos o grupo Temperado a Gaitas. Olha aí, rapaz. Temperado a Gaitas. E começamos a tocar, cara. Aí tem a foto também do grupo aí, ó. WhatsApp organizado Não, aí. Puxar, a foto do a Temperado foto. A Gaitas. Esse é um, rodeio, esse é um musical, rodei hum. lá em passo fundo que eu cantava com o musical daquela invernada lá que eu te falei que eu dançava. Ah. Aí tá o grupo. Ó. Olha aí, rapaz. Temperado a Gaitas. O, o gordinho, aquele ali da perna grossa, o, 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 o Wagner Rolão. Da esquerda pra é, direita. É, da esquerda pra direita. O que tá no, com o violão na frente, aquele ali é o baixista do Chacreiros hoje. Do Gerson Brandotti lá. É? É. Olha aí. Muito bom músico. O um, atrás de mim ali o o Cid, guitarrista. Lá da cidade de São Gabriel ele é. Camarão na cintura ali. Uhum. Aí do meu lado, eu tô com a gaitinha ponta na frente, né? Do meu lado tá o Rafael que era o dono do conjunto comigo e depois veio o Abílio. Esse que tá com pala no ombro. É, deixa esse do lado. Na aqui. ponta à Na direita, ponta, é. sentado. Sentado o Abílio e atrás lá aquele gigante lá atrás lá é o pedaço. Pedaço. Olha aí. E aí o tempo surgiu o temperado a só Olha só, rapaz. Aí tinha patrocínio no cartaz e toda. Não, patrocínio gravamos disco, cara. Cara, cartaz, cara, eu que loucura, né? Não se vê mais hoje difícil, ver mais. Que doideira. Gravamos é. disco. Cara, foi bem legal. Viajamos toma... bastante. Não. Viajamos para Santa hein? Catarina. E aí, cara, tu começando a tocar, né? Tocar e, tocar e tocar e tocar e tocar. Fazer baile. E aí. O que matou foi a pandemia, né? Uhum. A pandemia matou o grupo. Tá, mas pera, vai entender. Hoje faz 10 anos, em novembro faz 10 anos do grupo. 10 anos. 10 anos vai fazer. Mas anos. ali tu voltou na gaita. Aí eu cantava e tocava gaita. Ah. Botei um guitarrista. Eu queria tocar guitarra, né, cara? <laughs> Entendeu? Eu só toquei os. Eu toquei uns bailes de guitarra com o Rafael. Disse, sim montar ah, nós montamos um conjunto. Eu não vou tocar guitarra. Vou ah. cantar. Ah. Né? Vou pra gaita. É. vou gaita e toco as minhas meia hora, 40 minutos de gaita. Sim. E vou tocar gaita e cantar. Não? Beleza. Aí botamos um guitarrista, um baixista, todo mundo, né? Sim. E aí fui fazer o que eu gostava, realmente mas aí passou o tempo depois, cara, eu voltei para guitarra no conjunto. Quando eu tava quando eu vim, vim para os Monarcas, eu tava de guitarrista, né? Foi por isso que eu vim. Sim. Daí. Mas aí, cara, antes de chegar nos Monarcas, a gente, antes da pandemia, cara, tocamos Santa Catarina, dois, três final de semana. A semana farroupilha quando da pandemia ali, que, que parou em março tudo, né? É... A próxima semana, o Pila setembro, nós tava com toda a semana fechada e terminava de tocar do 20 ao 30 em Santa Catarina, cara. Com o um grupo. Bah. Tava legal, assim, sabe? Foi as lives muito boas depois também. Tava andando, cara. Foi nessa época que E aí veio, banda, veio a veio pandemia. Pandemia. A pandemia terminou com tudo, né, cara? Aí o que que acontece? Não podia tocar, não fazia fazer baile, aí fiz, fazia aquelas lives, como todo mundo fez, né? As Sim. Lives para poder ganhar um troco, fazer uma graxinha É e aí eu trabalhava nesse meio nesse meio tempo aí também, não é só com música, né? Eu trabalhava num local de remate que é do meu tio lá que fazia remate, faz ainda. Uhum. E ando e remate um abraço Rosimar, Zacarias, toda a família. É, e ainda fazia carro duplicativo fazia o garupa lá em Olha aí. Quando começou o garupa lá eu já me atraquei isso quatro anos mais ou menos, Olha. três anos e pouco, quatro anos. Pau, e pau de motor. Motores. Chauffer. né Ah, você irmão, né? E Remate, né? Que trabalhava de pisteiro vendendo. Trabalhava na mangueira também, qualquer coisa. Boa, ia fazendo. Cara. E aí vem a pandemia, né, cara? Aí. Não dava pra tocar baile. Aí fizemos aquelas lives, e o conjunto ficou quieto, parado, né? Sim. Parado, não tinha o que fazer. Aí quando começaram a liberar ali, cara as músicas, né? Começaram a liberar meio com um o povo meio mais... Reduzido, reduzido tá. restrito, com máscara, não sei o que babá Eu digo, não posso montar banda, uma banda não dá pra tocar, baile não dá. Então, vou fazer um troço só no ativista. Vou fazer um troço no ativista, vou pegar um violão e uma gaita pra tocar pra mim e já era. Cara, e deu certo, olha aí. Que os barzinhos estavam tudo abrindo, sabe? Os barzinhos abrindo já estavam fazendo uma coisa para vizinho. Sim. Cara, e deu certo, cara, e começou a andar aquele projetinho ali. E eu cantar no um monte de lugarzinho. Ganhei, comecei a ganhar uns pilhinhos com menos gente, sabe? Sim. Eu que fazer, acho que aqui que tá o break. Menos Gravei gasto. uma música. Claro, menos gasto, homem, tá louco? Oh, toda a vida. Não precisava de estrutura, não precisava de nada, não precisava mexer com ônibus, com som. Entendeu? Sim. Eu você, acho que aqui que tá o, o break, pensei para mim já, né? Aí gravei uma música. De uns 15 dias pra cá. Olha aí. É gaúcho. E aí fala, essa música fala do... Do gurizito, de, do gurizote de tupete. Que eu só, só camperei onde tem internet. Né, no <laughs> é boa música, cara. E aí comecei a, a, a fazer esses showzinhos lá, cara. Na, ali, Alegreto, Rosário. Eu fui ali em Campinas das Missões. Começou a andar. E aí eu entrei em. Aí, aí eu tava trabalhando numa rádio também. Olha. Uma rádio... Eu fazia de tudo, né? Não, mas se virar, né, cara? Mas, claro. claro, uma rádio web. O Getúlio, esse que tava na live hoje, perguntou, Tchai, não quer fazer um programa lá? Eu vamos fazer. Olha aí. Fazer um programa agora. A, a rádio tava abrindo, começando, assim, uma uhum. rádio web, sabe? Vamos fazer, deixou me preparar, deixa eu falar com os patrocinadores, conhecia muita gente, né? Tchau, vou fazer um programa. Comecei a levantar o telefone ligado. Vou... Vinte patrocinadores assistindo o programa sem começar. Bárbara e Cara, e começou ali, e foi um ano, e o programa legal, todo mundo assistindo de manhã, das 7 às 9, eu fazia. Olha aí. Começou a legal assim, e da audiência, aquilo, cara, às vezes eu abria a live, 90 noventa e poucas pessoas, sete horas da manhã, homem. Bopa, 7 horas da manhã, micharia Mas tá louco? Facebook. No YouTube não dava ninguém, mas no Facebook Sim. dava. Eu ficava faceiro olhando aquilo ali, não vendo a pessoa, homem. <laughs> claro, de manhã normal. cedo, sete horas, quem é que vai estar olhando aquilo ali? Hum. Eu que nunca tinha trabalhado com rádio. Aí, beleza. Comecei isso aí, fiz isso. E aí, entra o mês de dezembro. Depois de um ano na rádio, tava um ano na rádio, entrou o mês de dezembro, lá pelo, bem no início de dezembro me ligou o Gerson Brandotti. Hum. Do... O Tertuliano. Tchau, eu quero falar contigo, David. Tchau. Ah. Estamos precisando de gente na rádio aqui, eu tava te mostrando, mostrei pro Juscelino aqui da, da rádio, coisa e tal. O homem gostou de ti. Quer ter trazer para Nativo? Eu nativa. já vou mesmo. acho que não. Eu já tô indo, eu disse ele. É que ele. Onde é que é? Não. Vamos ajeitar, vamos conversar direitinho, se acertar. Ele viu que tu vende bem, coisa e tal. Vamos fazer um programa gaúcho. A ideia era meio fazer meio junto eu e o Gerson. Sim. O vamos fazer. O louco de fazer, né? Operativa, né? né? Ativa, o, mais pô. ouvinte da cidade. É. Né? Há anos fortíssimo, tá louco? Ah, tá Fiquei faceiro. Beleza, aí ficamos naquela conversa. Eu fazendo o programa lá e coisa e tal. Aí eu sei que numa dessas. Numa... Agora eu vou chegar no. Vamos finalizando um pouco essas conversas. Hum. Numa dessas. Quarta-feira de dezembro. Uma quarta-feira. Eu chego da rua, acho que eu tava fazendo corrida, cheguei da rua, abri meu Instagram, tinha feito há pouco tempo o tal do Instagram, fiz, tinha feito há pouco, porque como o um projeto da, da música nativista ali, deixei mais pra aquele lado o Instagram, sabe, para fazer isso. Uhum. Chico Brasil me seguiu no Instagram, e, eu tô, e a, Julie, a minha esposa, tinha chegado do serviço, e eu, e eu cheguei da rua, porque ela tava em casa, eu tipo, vou tomar um mate antes dela ir pro serviço também, depois eu sigo minhas corridas, né, Sim. fui em casa. Fiz um mato, me sentei no portal da minha casa, assim, e abri meu Instagram. Chico Brasil seguiu no Instagram. Oh. E ela tá sentada no sofá, eu digo, oh. Chico Brasil me seguiu, Júlio. Do, dos Monarques. Ô. Oh. Tá ficando famoso, diz ela. <laughs> Normal, né? Ah, e segui de volta, né? Eu não segui ele, eu segui de volta. Beleza. Aí no outro dia, na quinta-feira, de manhã eu fui trabalhar, tudo uhum. normal. A Júlia também, ela, eu, eu deixava ela, ela, ela trabalhava na farmácia Panvel, ela abria a farmácia e eu ia pra rádio. Tô eu combinei com a galera, com o nosso gremista doente, né? Uhum. Combinamos tudo com o Grisado, oh, Grisado. E, e o Grêmio ia jogar o último jogo aquele, e que, pra não cair pra segunda divisão. Eita! Se perdesse, caía pra segunda divisão. E nós, não, nós vamos torcer, não vai cair. Vamos lá Sim. pra casa fazer um churrasco lá essa noite e vamos lá, só os gremistas, só os doentes. Meus Meu tio, tudo, primo, tudo, gremista, dente, da né? cabeça Fizemos um churrasco e coisa e tal. E, e o Chico me mandou mensagem na quinta-feira de noite. Eu não vi, não peguei telefone. Mas <laughs> tinha com o jogo, ia assando carne e coisa arada, né? E o Grêmio perdeu e caiu para a segunda divisão. Ai. Aí deu aquela tristeza. Todo mundo, vou tomar banho e coisa e tal. O Grêmio na segunda divisão. No outro dia tinha que trabalhar. Não adianta o Grêmio não dar boia pro cara, né? É, justamente. Aí. Fomos pro tal de a Julie trabalhar na farmácia e eu para tal de rádio, né? Deixei ela na farmácia, e aí eu com o matizito aqui. Deixei ela na farmácia e peguei em direção à rádio. Cheguei na rádio, tinha o, o dono da rádio estava fazendo o programa dele da manhã. Uhum. Começava às 6 horas, acho. E eu parei o carro na frente, meu mato, tomando mato dentro do carro antes de entrar pro, pro estúdio. Aí peguei meu celular assim, mensagem. Chico Brasil. Nossa, o tipo, que, que esse homem quer? Né? Mensagem no Instagram. No, no Instagram. E aí, tia, tudo bom? Quando der, eu preciso falar contigo. Tá. Mas isso era sete 7 horas da manhã. Respondi ele. E aí, meu galo, como é que tá? Tudo bom? Bababá, coisa é tal. Tá? Tem que passar meu WhatsApp, qualquer coisa, se precisar, me liga. Sim. Eu imaginei. Eu digo, esses loucos vão vir tocar aqui. Deu como tinha a sonorização. Hum. Eu digo, uma dessas, querem é som, sei lá. Como, uma dobrada? Contato, uma dobrada ou abrir um baile para um equipamento Pensei do isso. Sim, é. Dezembro, né? Isso aí em dezembro. Beleza, fui pro meu... fazer meu programa. Fazendo meu programa ali, quando umas 8 horas da manhã, mais ou menos, ele me mandou: Posso te ligar? Eu, pode, deixa eu só botar os comercial no, no ar aqui. Pode me ligar. O programa era das 7 às 9 hum. da manhã. Quando foi 8 e pouquinho, ele me ligou. Eu botei os comercial. Tendi o telefone. Ei, como é que tá? Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? E aí, alegrete? Como é que tá? Alegrete, não. E aí, David? Tudo bom? Tudo bem? Tia? É, eu digo, fala. O que é que tu precisa? Como é que tu tá? Tua agenda para janeiro? Vem assim. Oh. Cara, tá fraco. espelho recente. Tá voltando os negócios. Eu tenho, um, eu tinha um baile. acho que se não me engano, em janeiro. E eu tinha o meu negócio do showzinho ali que eu tava fazendo os pub e tinha. Sim. Alguma coisa. Aí ele. Tu... Eu digo, o que que tu precisa? Tu precisa de som? Vamos tocar pra cá? Precisa de uma dobrada? Tocar com vocês? Não, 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 cabeça. Negócio é o seguinte, ó. É... Achei tu no Instagram aí, me apareceu uns vídeos até no Facebook, no Instagram. E. Cara, eu gostei muito da, da tua base de guitarra. Mostrei pros piar, todo mundo gostou. Ai. E começou a cair a ficha assim. E. Os piar? Os é. monarcas, Chico Brasil. Aí eu digo, eu, e ele assim, e eu tô te ligando pra ver se tu não quer viajar um final de semana com nós. <laughs> e o eu, cara, eu, sincero, eu paralisei assim. Travou? Travei, comecei a me dar uma choradeira, uma choradeira. para ele, deu uma choradeira. Aí começou a passar tudo aquilo na cabeça, né? E eu, eu, eu não conseguia falar. E ele te calma, homem. Calma, dizia ele. Fala ah. comigo, homem. Calma! <laughs> e eu digo, não, tá, não, tô te entendendo. Mas é sério, homem. Eu digo, é sério, rapaz. Mas não é tudo sem compromisso, né, David? Tu vai viajar um final de semana, dois aí, pra ver se tu vai gostar, se nós vamos gostar. É. Tem umas tuas bases aí, tu, baca, ah, não sei o quê. Cara. Conversemos ali, conversemos, E eu não choradeira, um choratel, velho. E aí, você desligou o telefone, nós desliguemos, né? A ligação. Liguei pra minha mulher. Minha mulher na farmácia. Nossa, virou um choratel, né? Choradeira e coisa e tal. Um chorando e cada Não terminei o programa, nem voltei pro ar. Nem voltei. Largou no piloto automático? Deixei esse comercial gardando <laughs> ali todos. Não, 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 não. Olha aí, cara. E aí ele disse, não, só não comenta com ninguém, né, cara? É, isso é uma oportunidade que a gente quer, quer ver teu trabalho e, e tu, tu também, né? Ver se tu vai gostar de nós, e que não adianta tu, nós gostar e tu não gostar, né? Sim. Mas quando é que eu vou? Eu disse, não, isso aí é lá pra segunda de janeiro a segunda quinzena de janeiro ah, pra Depois do dia 15 de janeiro Pode te organizar, se tu tem baile, ver o que, que dá pra te fazer disse, Não, tá bem Saí dali, passei na farmácia lá Falei com a minha mulher eu Peguei ela pra ir pra casa uhum. um Mas já conversa com teus Aí porque eu tinha o Rafael de sócio no meu conjunto E o Abílio comprou uh, nós, Quando nós compramos o ônibus O Abílio comprou a metade do ônibus Deu de à vista, né? Sim. Então ele entrou de sócio nossa. Então eu, nós éramos três sócios no conjunto. Conversa com os guricos e tal. Se tu quer falar, se tu vai vir aqui, tu fala. Se tu não quiser, dá uma desculpa, mas. Tá, não. Liguei pro Rafael, pro abilho. Ah, negócio seguinte. Não, aí já falei com o Gerson. Gerson, aí tem na nativa, né? Eu comprei proposta da nativa. <laughs> e aí eu digo, Gerson, negócio é o seguinte, cara eu já menti pro Gerson. tem como nós deixar por isso aí pro final de janeiro eu tenho um monte de coisa, tenho o baile coisa então eu não quero deixar vocês na mão furar também no dia de semana não tranquilo mas o Gerson viu mas tu não tá me contando tudo isso aí direito. já se me conhece demais né sim aí digo, e cancheiro também né sim eu eu vou ter que contar mas Deus livre só eu sair daqui aí contei para ele né? tinha sido convidado para os Sério, o vai aí dava pulos né de fazer sim imagina Aí liguei pro Abir, liguei pro Rafael e digo: eu disse, ah, vocês vão ter que vir aqui, eu tenho... Eu, tenho... eu tenho que conversar com vocês. Aí foram os dois lá apavorados. Quer que esse homem quer, né? Tchê, sentemos assim: um de frente pro outro, assim, nós três. Tchê, o negócio é o seguinte: ó. Eu recebi uma proposta de um conjunto aí. E não é proposta ainda, mas eu vou para mim viajar um final de semana com eles. E se eles gostarem, e se eu gostar, há a possibilidade de eu ter que parar aqui. Bah, Mas que conjunto é? <laughs> digo, cara, eu não posso falar ainda. Não posso, porque depois disso aqui não posso sair daqui, né? Não, não, tu pode nos falar que jamais nós vamos falar. Aí eu digo, cara. É um. É um grande desprezo. E o abril começou. Quem é, chefe? Fala! Eu digo, fala quem é? Olha dando as, as dicas, né? Uhum. E o Abílio, velho, o Abílio é fã número um dos Monarcas. Assim. É da onde? Lá é de Erechim. Da é, de... De... é de Porto Alegre. Tá louco o homem. Santiago, começaram a perguntar, certo? Não, o Abílio começou. Quem é, cheiro? primeiro Primeiro que ele falou, rodeio. Não, não, não é o rodeio. Hum. Os mateadores. Não, não, não é os mateadores. Aí ele ficou assim. Pensa. Hum. <laughs> é assim? Travou. Hum. Para. Acho que não falei nada. Não, não é o que eu tô pensando, bem assim. Bah. Não sei o que é que tu tá pensando. Os monarcas. E eu fiquei quieto assim, ele encheu os oídos e começou a chorar. Bah. <laughs> muito Mas bom. eu não acredito. Ah, né? que show. E começou a chorar, e se abraceu ali, coisa e assim. tal. E eu digo, é, mas eu vou lá fazer um teste, né, gurizada? E eu vou ir para tocar guitarra. hum Muito feliz. Só que quando o Chico me ligou... Nós conversamos o seguinte, eu, eu, eu lembro assim, né? Eu digo, Chico, é bacana, gostamos muito do trabalho de teu guitarra, tu canta parecido com o João, ele falou. Uhum. Eu digo, cara, só que eu, deixa eu te falar uma coisa, eu não sou guitarrista. Eu não sou guitarrista de espelhos. Eu estou guitarrista aqui no meu conjunto porque não tem ninguém para tocar. E aqui eu, eu, é, nós estamos muito longe de tudo é e alegria, não vale a pena eu trazer um músico de fora. Sim. Então eu tô guitarrista. É por isso, mas eu não sou guitarrista. Eu sei fazer base de guitarra. Não vai pensar que eu vou chegar aí solando tudo. Não vou, não faço. Sim. Isso. Não, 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 não queremos. Nós queremos um cara que faça base. O João também é um cantor que toca guitarra. A gente quer um cantor que toca guitarra. Se for assim, eu vou. Vale. Mas eu não sou guitarrista. Deixei bem claro pra eles. Sim. Ele. Pra eles. Tá. Beleza, aí. Segunda quinzena de janeiro, tu vem. Beleza preparei um todo final de ano ali ninguém sabia nada só minha mulher em Imagina. casa ninguém Nossa, ninguém sabia e o meu piá que sabia meu guri só que eu não sei que daqui dali já se espalhou o negócio né pai é verdade todo mundo é verdade todo mundo é, monarcas buxa, eu falando... Que monarca estão variando a cabeça onde que vão monarcas sabe se espalhou assim uhum. fofoca mas ninguém tinha certeza né Daí, quando foi no Natal, cara? Aí nós já preparamos uma família grande, a gente sempre se reúne, né, cara? Natal, primeiro dia. Bastante gente. Se reunimos tudo lá em casa no Natal, 24 para 25. Passamos o Natal junto também, 25. Tô saindo de casa de tarde, umas 7 horas da noite mais ou menos. Tô saindo de carro assim com a minha mulher, fui visitar uma comadre minha com... e minha afilhada. Uhum. O carro saindo da metade do portão, assim, tocou o telefone e peguei. Chico Brasil. Ai, entendi. Fala, Chico, tudo bom? Tudo bem. Tchê! tô te ligando do meio do baile. Os curitas estão tocando lá. O João não tá muito bem, cara. Quando é que tu pode vir agora pro primeiro de ano já, pro tocar o dia primeiro? E eu. Nossa, Nossa com senhora! Com certeza, vou! <laughs> vou? Claro que posso, homem, não tem baile. Mas eu com a festa tudo pronto, show com comprado, com a família, tudo. Mas é o cavalo, né? É. Uhum. Isso aí. Eu disse pra Júlio não, não tem essa, vou. Vou, Chico, pode deixar. Quando é que eu vou? Não, tu vem? Se tu vem, eu já vou avisar os guris, então. Mas amanhã eu te ligo pra nós conversar direitinho. Tá. o homem do céu. Aquele domingo para mim foi o... O restante do domingo, assim, com a boca com o dizer não sabia o que fazer, e Ia sabe? cair o tampão da cabeça. Mas o homem não sabia o que, que fazia. <laughs> que não maravilha. sabia o que fazia, de tão feliz assim. De... Tá louco. Aí, quando foi? Na segunda-feira, o Chico me ligou. E aí, Chico, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem? Bah, cara, o João meio passou mal hoje. E vai ter que vir pra ajudar ele. Tá? Então, beleza. E aí, tocava 30, 31 em primeiro. 30, 31 em primeiro, tocava. Aí ele disse: Que, que dia que eu tenho que estar tá aí? Eu já logo pra ir, né? <laughs> Não, lá, tutando, nós vamos tocar sexta, sábado, domingo, era. Aquela semana. Esse sábado domingo que dava no Natal o primeiro de ano. E aí tutando aqui... Caro, tu tanto aqui. Cara, que quer vir quarta-feira? Vem quarta, tu sair, é longe, coisa e tal, né? você paguei umas despesas e vão ter que pagar o cachê. Nossa, de um sonho. Eu disse, tu quer que eu possa ir de carro? Perguntei, né? Ele disse, uhum. claro, tem carro? Claro. Então vem de carro, eu te paguei uma despesa. Ah, já fiquei logo de faceta, achei que ia sair do meu bolso as despesas, Sim. né? Sim. Eu, tava... eu ia pagar mesmo, eu queria vir. Né? Mas claro, mas Deus lhe... Beleza, acertei uma coisa e tal. Cheguei quarta-feira, eu bati lá em Erechim. Tchê, mas nisso aconteceu um, um negócio tão estranho na estrada, assim, hum. que os amigos do cara, tem amigo que, é, que é os de fé os de fé, né? Que é aquilo uhum. que, que a vida, que nós estávamos conversando antes, ele vai selecionando, né? Devagarzinho, é. e vai ficando só os de fé, né? E, cara, e, mas eu sou um cara que acredito muito, assim, nesse negócio de inveja, essas coisas, assim. Ah, tem. Orde... Antes de Carazinho <laughs> Antes de Eu Não sei, acho que até essa pessoa que apareceu tá olhando esse podcast, mas ela não vai saber que é ele <laughs> Antes de Carazinho, cara Eu tô indo, meu telefone tocou Não, não tocou Mensagem no WhatsApp de áudio O Lítio começou... O que é esse boneco tá me mandando o áudio Escutei aqueles áudios Verdade que tá indo, eu não sei o que, tu tá indo. Para, homem. Cara, por Deus. Eu terminei de escutar aquele áudio. Não me cai uma, uma mola debaixo ou de cima de um caminhão. Cara, e deu no meu pneu. Eu, eu veio da frente e pegou o de trás. Ah, Abriu um rombo desse tamanho. Eu digo, mas não é possível. Bah. Sabe? Aí eu parei. Aí aquele, aquele sandeiro tinha um. um sandeiro não esse da ônix um hum. aqueles pneuzinho que vem, né, que aquela porcariazinha fininha que vem de step, né? Botei ali, cheguei em Carazinho. Pneu de carrinho de mão? É, tive que botar um pneu novo em Carazinho. Primeira viagem, balada. Eu disse, mas não, não é possível. Aí aconteceu isso na primeira viagem. Mas aí eu fui, né, cara? Toquei aquele pneu, aquele baile com eles. O primeiro baile foi em Missal, se não me engano, Paraná. O segundo, eu não lembro. O terceiro, eu não lembro. E eu não lembro nem que música que eu cantei. Isso me apagou da memória, assim. Olha aí. Eu subi, cheguei, posei lá na casa do Gildo. Me receberam super bem. Na quinta-feira, nós entramos no ônibus pra viajar. Ou na sexta de manhã. Sexta de manhã, eu acho. Os gurias achavam que eu, que eu era o um carregador, que eu trabalhava na técnica, sei lá. Não sabia o que, é, que eu tinha ido para fazer. O Chico falou que ia um cara, mas não falou que ia aquele final de semana, né? Entendi. Sentado ali. Ah, Aí o Chico, não, esse aqui é o rapaz que veio fazer o teste com nós e coisa e tal. Ah, tu achou que tu trabalhava na técnica. <laughs> eu disse, não, mas eu sou judiado assim, peguei muito um estrada de chão, né? Lá Alegreta, né? <laughs> aí foi, cara. Tocar o primeiro baile lá em... acho que é missal, se não me engano. Nossa, calma Só que se tu me perguntar o que, que eu cantei, o que, que eu toquei, não lembro de nada. Olha aí. Nervoso, de certo. Claro. Me apagou? Me apagou? Me apagou? Eu sei que eu subi, sim. Eu sei que eu subi pra cantar. Eu cantei. Primeiro só cantei. E eu não tinha retorno, não tinha nada. Porque eles usam tudo fone. Uhum. Eu não tinha que botar. Foi no peito e na raça. Assim. Quanto? Quanto um, um, um volumezinho na caixa que o Judinho escuta lá? Sim, né? um apoiozinho. E né? o Judo nem tava. O Judo não tava viajando. O Judinho tava com um problema na perna, né? Uhum. Ruim, ruim, ruim. Daí ele não tava viajando. E eu não lembro o que que eu cantei, não lembro o que. que... Oi, hein? Eu sei que era a primeira vez que eu peguei a guitarra para fazer a base, assim. Que eu peguei a guitarra do João, quando eu dei o primeiro paletaço, aquilo veio... aquele cubo velho lá nas alturas, né? O João tá acabei na né? manhã, ele na manhãzinha. Né? E o volume tá aqui, assim, cara, eu dei o primeiro paletaço. O Thiago já me olhou assim, do lado do Thiago, né? Aham. Uh -huh. tive que baixar. Isso eu lembro. Mas da primeira música que eu cantei, assim, cara. Não lembro nada. Mas foi bem, porque... Não, aí foi, de certo, fui bem, né? Daí o que que acontece? Cantei esse final de semana, cheguei em segunda-feira Pum, panegrete uhum. Aí o Chico Não, eu te aviso, beleza, vou te avisando Quando foi terça ou quarta, ele me ligou eu, Vem, final de semana, de não Mas, de de carro Oi, Parar em Erechim Viajei, uma coisa e tal Aí tem um final de semana, acho que depois de dois, três Que eu viajei, teve um final de semana Que o Tinha só dois bailes Sexta e sábado. Um em passo fundo, que era na sexta. Uhum. E no sábado não lembro onde que era. Dois bailes. Daí o Chico disse, cara, esse final de semana eu acho que tu não vem, cara. É dois bailes. Dois bailes o João aguenta, né? para tocar sozinho. E outra. Nós temos outro cara aí pra dar uma. para é. olhar. Uhum. Né? E nós queremos tirar febre, né? Pra ver também, né? Sim. O pessoal gostou de ti, aí, mano. Nós temos que ver o outro, né? Claro. Não, tá certo. Bah, aquilo me deu na alma, né? É, eu sei como é que é. Se esse louco tocar guitarra, ele já tá no conjunto. <laughs> mas na cantoria eu tinha ido bem, né, cara? Sim, para mim assim eu tinha ido bem, né? Mesmo não lembrando do que tinha feito. Mesmo não lembrando <laughs> da primeira música, mas depois eu me soltei, né? Não, mesmo da véio. primeira, depois eu lembro tu. Nos outros final de semana vai passando. Claro, vai claro. Daí o Guilherme. Não, aí tá, eu vim embora para tá aí eu naquela tristeza, pá. Aí, o... sexta-feira, três horas da tarde, o Chico Brasil de novo. Mensagem pra mim: E aí, Gente, boa noite, né, te conto, cara. Tu não veio no fim. O Bacudo não veio, disse que não vai mais tocar. Vai embora para os Estados Unidos. E aí, tu não veio e agora nós temos sem cantor, tá sem o seu Bacudo, tá sem tu. Putz, agora não adianta tu me falar, oh, como é que eu vou sair daqui 3 horas da... Não, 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 só pra te avisar. Te avisar, no fim, podia ter vindo coisa e tal Olha que loucura Tá, ficou, né, cara eu, eu senti assim que Eu acho que eu vou ficar Sabe, eu tava sentindo assim Só que... por ele ter dado essa satisfação é, para ti, né? Sabe, Eu acho que eu vou ficar, cara Pensando para mim assim, né Não explanava nada, não queria falar nada para ninguém Mas aí já tinham visto eu em stories Eu Sim. em coisa, né Todo mundo me perguntando Eu digo, não, tô em lá eu tô, tô dando uma canja lá e coisa e tal Aí o Guilherme, fofoqueiro. Olha, Grito, eu vou até mandar um áudio aqui. Ah, tu fica quieto, eu vou te avisar. Tu já tá na banda, viu? Só pra te avisar. Os guri <laughs> não falaram, mas tu já tá. Isso na segunda-feira, eu acho. Aí ah, no próximo final de semana tu vem tocar e eles vão te avisar. Aí me chamaram pro outro final de semana. Aí eu fiquei sabendo o, o tal cara que ia fazer o teste hum. lá em Passo Fundo. Foi? Realmente foi. Subiu no palco, de calça, com as calças rasgadas, e meio, ó, pra lado, de Bagdá, Ai, Capaz. Pra fazer o um teste nos Manarcas. Grupo Gaúcho. O cara ia pra guerra e não levar Ford, a porra, Deus, Deus. Barba, cara. Não, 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 não. Aí não tinha, né? Aí aí não teve como não ficar, eu acho que foi isso. Disse, não, vamos pegar aquele lá, pelo menos a bomba Pelo <laughs> então, menos ele veio com uma roupa decente. Ai, ah, tá louco. Ou, na verdade, tu, tu entrou nos Monarcas porque tinha piucho. É, porque eu tinha piucho, o outro não tinha. <laughs> é sacanagem, cara. Meu Deus do céu. E aí foi isso, cara. E agora e já faz dois anos que eu tô com os homens, né? Dois anos nos Monarcas. Eu veio, veio morar em Erechim, daí. Sim, aí eu entrei. Aí o dia 11 de fevereiro foi o dia que a entrada do meu, oficial, né? Dos monarcas. Uhum. Bem no dia do meu casamento. Olha! Aniversário do casamento. Dia 11, eu, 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 eles me avisaram. Eu tava efetivado, né? Na banda. Como guitarrista. Ai, só a <laughs> guitarra, velho. Tem mete um, Tem uma... Pera aí que tem foto aqui. Vamos ver. Deus do céu, tio. Ah, esse ah, aí foi um, um dia... Ah, com o Ah, esse dia aí, cara. Foi em Canoas. Hum. Vamos fazer o um show ali. Que eu cantei junto com ele. você eu cantei com ele aí. E... Bah. Foi. Um dos ídolos do cara, né? Ah, Cantar daí toca. Né? Bah, daí toca. Cantar junto. Tá louco. E esse, essa foto aí, ó. Aí, olha a minha gordura, homem do céu. Essa foto aí, cara, foi o primeiro flyer que eu saí dos Monarcas. É? Dia 6 de, do 5 aí, é de 2022. Exato. E eu guardei ela pra mim. Acho que essa aqui é o primeiro flyer que eu, que eu Ah, vai, tá pochocho? Meu Deus, eu li uma gordura, rapaz. A gente tava tá com quase 100 quilos, acho. Ainda bem que o <laughs> tempo passa pra gente dar uma não, melhorada, né? Não, o cara melhora, né? Aí deixei a, o... Deixei o a Cavanhaque. O Cavanhaca. Cara, e esse dia... Olha aí... aí, rapaz. Não, aí eu cheguei nos Monarcas, né? E um DVD pra gravar. Eu já gravei esse DVD aí, daquele ali que tu tem ali, ó. Gildinho e Chiquito, dois irmãos de história. Ah, verdade. Essa aqui aí. já é essa função aqui? Aí eu consegui essa fotinho aí, só eles aí. Né? Meu Deus do céu. É. Eu tava lá no meio, do, na... do Neida, como diz o... <laughs> do Neida, tô eu lá dentro. É, tô cara. eu lá no meio. Que massa, cara. Esse dia foi esse dia dessa gravação aí do, do DVD. E aí, ó? E aí, essa foto aí da. Do... A tropa do... oficial? A tropa oficial, cara. Que massa. Almejou alguma vez ou passou pela cabeça? De oh, estar nos monarcas? Várias vezes, né, cara? Várias vezes, né, homem? Quantas vezes eu fui no baile desses homens, desses, do, dos monarcas, dos serranos, tinha garotos, tinha barbaridade, rodeio, lá nos vaqueanos, lá no conchego, de ficar toda noite na frente do palco, assim, só olhando, nem dançar. Acredita. Olhando os caras assim, olhando, sabe? Decano no canto do palco, só debutou. Não adianta. Como é que pode, né? O cara que tá no meio desse tiroteio vai entrar, é. cruzou pelo canto do palco, ficou namorando. Mano. Não tem. Não tem como. E uma, uma eu, eu tenho uma história assim com os monarcas que não é minha, na verdade. Mas eu, eu podia estar tá nessa história, só que eu não, eu não, não estava e eu não lembro porquê. O Rafael. Uhum. tocava comigo ele eu sei que contrataram nós para tocar uma festa mas era eu e ele e a menina que era a mulher dele na época cantava e era para nós três tocar essa festa numa cidade que eu não lembro de que era também e eu não sei por quê, por A mais B que eu não pude ir nessa festa e ele pegou outro violonista e nessa festa quem tocava era os monarcas o baile eles foram for tocar o almoço ali fazer um showzinho sim e o baile era com os monarcas olha Beleza. Nesse baile, o Gildinho chamou eles para cantar junto no palco lá. A Luana uhum. cantou, o Rafael cantou. Tocaram. E aí o Gildo conheceu eles. Um baile dos vaquenos, que eu não sei porque eu não fui nesse baile dos monarcas também. Eles foram. E o Gildo chamou eles andou. Conheceu eles. Bah. Chamou eles para tocar nos vaquenos. Junto com os monarcas Um baile da nativa, da rádio nativa. Junto com os vaquenos. Tocaram duas músicas. Um cara... Outro dia o Rafael me contou essa história. Né? Hum. Um cara levantou da mesa de onde ele estava, foi lá reclamar para patronagem e para o pessoal da Nativa que ele tinha ido para ver os monarcas tocar. Não o Temperado a gaitaço. Olha aí. Beleza, reclamou. E o Rafael me contou essa história no outro dia. E eu, só que eu tinha na minha cabeça que era o Serranos que tinha acontecido essa história. E eu comentei com o Rafael agora antes de vir aqui porque eu toquei um baile no no, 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 no CTG farroupilha agora domingo sem esse que passou no outro dia 10 de março uhum. eu toquei meu primeiro baile no Alegrete com os Monarcas dois anos depois e tá aí essa história nunca me saiu da cabeça cara eu eu já nem lembrava mais dela sim só que eu terminei o baile do, no, com os Monarcas no farroupilha Fui pegar uma cerveja, assim, quando eu venho esse cara me atacou. Pra conversar comigo. Uhum. Pá, cara, felicidade, tu tá aí, coisa e tal. E me, me instalou na hora. Acho que eu podia falar pra ele, O né, acontecido aqui. O acontecido. Eu podia ter dito, pois é, cara. Tu te lembra aquela vez que tu disse que não tinha pagado ingresso pra tocar, pra ver o temporada da Gaitaço? Hoje tu pagou ingresso pra ver o temporada que eu tô aqui no palco. Podia ter... Sabe aquela coisa Sim. que você aquela raiva, assim, que ela... É eu digo sim, mas eu sou maior que isso, né? É, isso aí. Aí eu, pá, ah, cara. Mas eu não, sabe aquela história que fica assim, cara, de ter remoendo? Aham. Uh Te -huh. passa na cabeça na hora, assim, ó. <laughs> eu, é ah, muito cara, rápido, cara, né? na hora. E só que eu, eu tinha, ainda contei essa história pros guris lá, depois do baile. Sim. O Thiago lembra que eu contei. E o Thiago, tu vê como é que é as coisas, né, cara? É um mundo gigante. Só que eu tinha que era com os Serranos esse baile, que eu não tinha ido. Ah, que aconteceu isso aí? Que tinha acontecido, e o Rafael. Não, senhor, foi com os monarcas. Aí me lembrou da história bem como é que foi. Que foi louco, com os monarcas cara. que tu vê, né, cara? É, cara, não adianta. É, assim como tem gente que torce pela gente, tem gente que quer que puxar o tapete da é. gente. Mas estamos aí, né? Pau e pau. Graças a Deus, né, cara. Mas. É, eu tenho muita gente, assim, cara, muito amigo. Eu sou rodeado de pessoas boas, assim. que torcem muito por mim, que torceram muito, que me ajudaram muito, sabe? Isso é bom. Minha família em especial, assim, minha avó, minha mãe, meu padrasto, meus tios, cara, todos. Tem um, agora fizeram lá, uh, no dia do bairro da Alegrete, lá, fizeram. Eu, eu dei umas camisetas de presente pra ele, inclusive, ter trouxe um presente aqui. Vou te dar depois. Ai, ai, ai. E, se vestido tudo com a camiseta, fizeram homenagem. Lá. Foi, foi bonito, foi bonito. Tem bastante gente que amigo e que torce pela gente assim. É. Mas tem a que sempre tem, não é só na música, né? Como em todo lugar tem aqueles também que de um jeito ou do outro ele quer ou tirar te dar um proveito ou puxar teu tapete, é. né? Mas o isso sincran... é aquilo, né? A vida vai que nem nós tava conversando ali, a gente vai com o tempo vai a vida vai nos norteando e selecionando. É. E a, gente, realmente... e a gente vai amadurecendo a gente. A gente vai também. amadurecendo é. a gente. Sabe quem é os, os de verdade que estão no teu costado aqui? Querem teu. Que querem o teu bem, né? É, é porque, é. gente. É uma seleção natural. Isso aí. É. Porque gente. Que, que mais tem a gente bater nas nossas costas. Mas Não sei Deus. o que Vira as costas aí que tu vai ver. É. É. Falando em gente, ó. Pra te ter uma ideia aqui, ó. Mandar um grande abraço. Cadê? Ah, tá aqui, ó. Buenas, tio Daniel. Arrumei um sobrinho essa. Oh. Buenas, tio Daniel. Sou fã deste. Saura, abraço Sim. aos amigos. Paulo Fogaça. Tá, cara. Conhece tá... essa figura. Mauro, oh, Beijo céu. no coração, Paulo. Ah, meu querido. Ó, esse aí tá no meu coração, né, cara? Esse cara aí... Tchê, eu... Vocês esse é história pra... ah, Não, eu contei... Eu fui num baile quando ele montou o grupo dele, né? Era ele, o Canhoto, o Canudo. Uh -huh. legal, canudo e Canhoto. Ah. Foi tocar um baile lá em alegria, e eu parei e fui... Cara, eu fui lá porque... O que eu sou fã desse homem... Esse cara pra mim, assim, ó... Eu, eu sou... Fogaça pra mim, os de baile, cara. É ele, sabe? Eu sou apaixonado na voz desse cara. E ele é um gente boa, assim, um cara que. Deus do céu! Esse. Baita abraço. E eu fui lá pra ver ele, cara. E eu consegui ver ele nesse baile. Lá, e o Canudo tocando também, né? Sim. Só é. eles. E aí, e eu contei pra ele esses dias. Ah, tá aquele baile. Lá no Candeiro da Paz, na mãe do Pete. Ah, sim. Lá no Candeiro da Paz, eu contei pra eles que o paz não tava naquele baile, claro que tava, homem. Como é que pode, né, cara? Fui que lá, show, tava cara. olhando ele. Lá, lá aqui em, em, na semana a roupilha de Guaíba? Hum. De Guaíba foi que nós tocamos nós em Manotaço. E aí eu contei essa história pra ele. Ah, que legal, cara. As histórias cara. cruzando é massa. Deus do céu. que <laughs> f... eu sou fã desse homem, Deus do céu. Não, a, a, o Fogaço é diferenciado. Ah, tá <laughs> Sim. Tu, tu tem mais abraço. Cara, pra né? mim, ele e Bacudo. Assim, é os registros, né? É, da, do baile. Né? Uhum. Do baile, porque eu, eu, eu separo assim meus ídolos. Tem, tem os do baile e tem os do nativismo. Né? Ah, os do baile, pra mim, esses dois, essas vozes aí. E do nativismo, quem é? Ah, José Cláudio Machado. Fatal. Né? Ali é. Pra mim, foi o maior de todos. É. É sim. E outro que eu gosto muito, Wilson Paínca. Ah, o, Paim é o meu conterrâneo. Paimca. Gente fina pra caramba também. Meu céu. Paínca, cara afinadíssimo não, ali Deus livre ali é um sino, afinadíssimo, é um afinadíssimo, é. afinadíssimo. Então, fora desse série assim. sou fã. É o, o, o Leandro Voz fez um programa lá sim, falando do sim, trabalho sim. dele, né? E, é. e, e, eu, e eu e e ele me me avisou. Ó, oh, fiquei sabendo lá pelo. Pela. A, o pessoal que, a, que faz os, os vídeos lá do Leandro, lá que vamos aparecer, o Yu vai aparecer, coisa, bah, que massa. Aí ele me agradeceu. Uhum. Ah, Daniel, eu queria te agradecer pela, por essa oportunidade, olha onde tu tá Sim, me eu levando. Vi. Eu digo, para, rapaz. Eu, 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 que tô, tu, eu, eu, eu que tô. Tu que tá me levando, tá louco? E é massa isso aí, cara. A gente tem uma qualidade. Eu, o Leandro disse isso, a gente tem uma qualidade vocal e musical aqui muito grande. Muito, muito, muito. A gente tem muito, de repente, em amadurecer ainda. Mas, cara, o dia que arrebentasse a porteira e nós subir. É. Sabe que agora, cara, eu não sei se isso vai acontecer, eu torço que aconteça, né? O hum. um, um Matheus, lá no Big Brother, o Matheus está sendo um. Eu acho que talvez pode, po, possa vir a acontecer, assim, descer um, um divisor de águas ali. Porque o negócio das músicas que ele canta lá, é. E, ele é do campo, ele vive nessa cultura, eu conheço o padraço dele demais. Sim. Conheço demais o padrasto dele, você criamos meio junto. É um homem do campo, baguala em quantia, assim que tu. Pro, dos mais bagualos que tu pode conhecer, um homem gaúcho, assim. Palito, Para mim é palito. Pros outros é Birocá e eu, é palito porque nós se criamos junto, né? Uhum. E. O Matheus eu não conheço, conheço de vista, assim só. Mas. Então, cara, é esse. Esse piá aí, cara, com essas cantorias lá. Ele diz, eu não, tu, tu... história os passarinhos ia tá lá no, numa rede nacional, num Big Brother que é assistido por um, sei lá quantas pessoas um isso, história, de gente, ô oh, tá louco né, Cadela Baia Cadela Baia, Paco Alcorco Aviador, uhum. palco da Cavaco China Atrevida. né, eu acho que pode ser um e, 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 eu, e... Eu, e aí eu, o que eu vejo assim, muitas pessoas ah, tão surfando na onda do Matheus, ou o Matheus cara, mas isso aí é uma engrenagem, né Uhum. Um ajuda o outro. Isso aí. Tipo, o Matheus, olha as músicas dos artistas que ele cantou lá. Ajudou os artistas aqui. E os artistas vão ajudar que eles não tirem ele de lá. Claro que é. Né? Normal? Então, normal. tudo é uma engrenagem. É uma engrenagem. Né, em engrenagem. conjunto, né? Em conjunto. E eu acho que isso aí pode. Ele tá mostrando bastante lá, né, cara? A nossa não... cultura. E outra coisa, ele, ele tá mostrando. Ele tá ensinando quando surge a dúvida. Claro. Entendeu? O ah, que, que é, né? Que é essa música, não sei o quê, bah isso. grupo tal, bah grupo tal. Não, o que, que quer dizer isso aqui? Não, é assim, é. É assim, é assado. Ele explica, e outra explica. coisa, ele tá provando e quebrando aquele paradigma que tem, que o gaúcho é grosso, o gaúcho é aquilo, é aquilo outro. Cara, ele é do campo, ele tem a simplicidade do campo, é. ele tem o um campo na veia dele. É. E é Entendeu? um cara que. e lá, ele, ele pode ser gaúcho, pode ser o. Como eu tô falando, que todo mundo acha que o gaúcho é grosso, né? Ele não, ele é um cara. Centrado, um cara educado, humilde. Humilde, né, simples, e, simples é. e não é bruto. Isso aí. Então, não, e ensinando é. as meninas a dançar, Sim. chamando as gurias pra dançar e coisa nada. É eu torço, aí, eu né? torço bastante pelo Piá cara, porque ele é de uma família humilde, assim. Deus do céu. céu. E o pai, o padrasto dele, que é capataz de instâncias. Bah! Precisam, sabe? Sim. Pode ser que. Pode ser que vá longe. Não, mas ele tá premiando bem lá também, vai? Ah, vai, não, longe, não, vai, longe, vai longe, com certeza. Vamos, vamos apoiar, temos que apoiar, né, cara? Deus tem, o nível. Tu tem, ó, já olhou o telefone? Na rua, ah, puxa. <laughs> lá, puxa, gurizada. Quem Oi, mais tá? Canarana, Olha. Mato Grosso. Olha! Excesso... Tem um monte de. Cara, <laughs> eu tô apavorado que é 11 h de... 11... 3 Três horas de programa já? Eu acho que é três vou... horas e pouco. E ainda tem duzentos e poucos pessoas no Facebook aqui me escutando Não! <laughs> Nossa. Tu quer somar os dois? Tem mais de 500 Meu pessoas. Céu, simultâneas. Mano, boa, aqui, ó, aqui, ó, um recado aqui pra ti. Aí, aqui. Boenas, amigo Daniel. Um abraço ao David, aqui do amigo radialista de Carazinho Paulo Lang. Ah, Esse abraço, é do nosso Paulo, Paulo. Abraço, Paulo. abraço, abraço. Querido Você amigo. Parceria. Bah, é. O Paulo, cara, me conheceu antes eu vim pros Monarcas, que o Paulo assistia, de vez em quando aparecia lá no meu programa, na rádio web, lá, assistindo. É? Sim, fizemos amizade antes lá. Ah, o Paulo, quando dá a vaza, ele tá aqui. Hein? É, coisa. Daniel, boa. quando dá, eu tô aí na volta aí. <laughs> Ai, Deus, Ó o Nil. o aqui. Buenas, buenas, Fogaça. Vai, tá abraço, che. Bata, tá, louco. Querido ele. Essa... Obrigado pela atenção, mas o que é isso, Ai, pelo amor de Deus? Eu sou teu fã incondicional e tu sabe disso. A gente que agradece ele, tá cedendo o tempo dele nos olhando aqui. Sim, tá louco. <laughs> Fala, fugaça, cedendo tá tempo louco. olhando nós aqui. Fogaça Canudo, os guridos monarcas. Ah, oh, tá louco, cara. O pessoal que vive na estrada aí que quer descansar a cabeça aí na terça, na quarta, né? Porque quinta já. Sim, já... Sim, sim, Quinta já tem ensaio. Quinta tem ensaio, vai. <laughs> é <ensaio, risos> quinta tem ensaio. É. E tu chorando pra sair na tua banda, vai te afumentar, <laughs> rapaz. Vamos lá, os monarcas ensaios, vamos botar a gurizada Quinta-feira, ah, tem um não. ensaio sem sem, sem erro. Vou mandar um abraço especial Manda. aqui, ó, pra Leovani. É, ela, pra ela e pro Darcy, né, cara? Que são do Fã Clube dos Monarcos Chamamento Lá de Foz do Iguaçu. Ai tá, tá sempre aí uh, né nos assistindo sempre compartilhando nossos, nossas coisas um abraço é, Leovani, e também ao é Darcy João pra vocês aí no Paranazão é o Thiago Lopes mandando abraço aqui também <laughs> ah o Thiaguinho, o Thiaguinho Thiaguinho me mandou que áudio e ai manda esses áudios Daniel ter, abraço é. agora que consegui assistir ainda vai ainda quer abraço mas vai é, que... é. <laughs> fui jogar uma bola tu era a bola <laughs> Ô, oh, Tiago, brincadeira, brincadeira, brincadeira. Um forte <laughs> abraço, quebra-costela. Abraço, meu irmão, obrigado pela audiência, pelos minutos aí. Depois volta lá, escuta que a história do. É, tu conhece, né? Mas é bom. <laughs> ele falou de dia, que falou bem falou mal também. Mandar um abraço pro Thiago também, cara, lá em Brasília. Gaiteiro, gaiteiro dos Buenos, da Botoneira, conheci também lá, lá em Brasília. Ele num baile que nós fomos tocar. Um é... baita abraço, cara. Sucesso pra ti aí. Bom de gaita, esse Piades, que vai me fazer uma visita qualquer dia no Erechim. Estou esperando ele. ai aí, né? aí, rapaz. É. Quem Deus mais? Deus. Quem mais? Ah, o meu amigo Batera aí, ó. Eduardo. Grande Eduardo. O Rodrigo, já mandei. Tinha O Wilson fala a verdade resolveu che... o Wilson, motorista dos Monarcas. um abraço viu <laughs> é o Pessoal... mais o maisena <laughs> maisena é isso eu disse viu sou é fiquei maisena coisa por maisena ai, hum, ai. que loucura o alegrete uma ou duas cômicas para ah. nós finalizar é contigo história é cômica ou monarcas ou antes é tu que manda... se já tem já dos monarcas entrega os parceiros o che... thiago entregou um banho de erva mate aqui do Pá. do nelson eu tenho uma. <laughs> o que que eu te... Ah, de uma. Uhum. Não, lembrei. Com o conjunto do Meu Pai. Eu tenho duas do conjunto do Meu Pai, Manda. desse do conjunto do Meu Pai, no mesmo CTG. Só que em duas datas diferentes. Hum. Nós fomos tocar. Um dia dos pais foi. Um CTG lá em Alegrete, no, no interior, no Rincão de São Miguel. É um. É um, é um uma linha. Uhum. E o CTG é tradição do Rio Grande, eu acho que é o nome. Se não me engano. Vamos tocar um Dia dos Pais lá. Um afriage, mês de agosto e um frio, cara, um frio, um frio, um frio. Vamos. Aí chegamos lá de tarde, de tarde, de manhã? Não, chegamos de tarde. Tocamos na sexta lá no Sobradinho, onde nós tocavamos nesse lugar. Sim. Na sexta-feira e pegamos e fomos. Chegamos de tarde lá. Cedo da tarde. A almoção e sai não era muito longe. Tá, beleza, aí montamos, carregamos o som, descarregamos tudo lá, montamos coisa e tal. E nós, logo de fome, e de fome, e de fome. E a gurizada, sempre com fome, né? E aí, e aquele frio. E aí, daqui a pouquinho me aparece a cozinheira lá. Bêbada, be a tchuca já. Bá balançando assim. <laughs> Cozinheira. a cozinheira. Meu Deus do céu. E, eu digo, e ela perguntou: "São quantos para jantar?" Ela perguntou já com a boca mola assim, Meu né? Deus. Mola, meu Deus. como diz o gaúcho... <laughs> São quantos para jantar, ela perguntou na porta assim, meio sem avanço. Assim. Eu digo: "Meu Deus. Ah, são tantos. Mas tudo isso parece os monarcas. <laughs> Ai, Saiu lá pra dentro eu digo, Nossa, véio, não vai, só eu meu pai Não vai nós dar boia, hein Muita gente Sumiu tá, ó, a tal senhora Daqui a pouquinho Ela Tá pronta já Quem quiser vir jantar, que vem jantar oh. braba ainda uhum. E balanceado Ei, nós não há fome, cara Saltemos tudo dentro daquele ônibus Fomos pratos assim Ei, cara eu olho, por Deus, uma, uma panela, cara, coisa mais linda, uma panela de ferro, assim, grandona, cara, coisa mais linda aquilo, um arroz um arroz com galinha douradinho, ah, adorado, aquilo assim. Caprichado? Caprichado, não caprichado, eu ia correr água da boca aquilo. Uhum. Cara, caprichado e um, um, mais um bacião, assim, de salada, de alface, só alface. Uma coisa mais linda aquilo. E eu fui um dos primeiros a me servir, peguei um puxarrão que tinha, assim, pá, guri, comia bastante, uhum fase de crescimento. <laughs> Botei uns dois cucharrão daqueles, aquele arroz com galinha, aquilo soltinho, coisa mais boa. Me sentei numa cadeira e peguei um garfo aqui, e levei na boca. Pá. Cara, quando eu levei na boca, hum. o arroz era doce, homem. Ah, tá de brincadeira. Doce, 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 de uma maneira que eu não dava pra comer. Ela, do, ela, botou, ela açúcar botou açúcar, cara. pra adorar, o... eu acho, e botou demais, e não botou sal, <laughs> Cara, e nós uma fome, homem do céu. Ai, arroz com galinha doce. Cara, terminamos comendo só alface. Ficou toda aquela comida, não deu pra comer. É, mas é que não era docinho, era doce demais, homem. Doce que não dava pra comer. Não perguntaram, isso aqui é sobremesa. Cara, né? e, e aí nós começamos a deixar, e elas, mas não gostaram da minha arroz com galinha. Ela perguntou e meu pai, uma senhora, a senhora, acho que botou açúcar, prove pra senhora ver. Mas não pode? Ah. Pode, prove pra senhora ver. Ela provou. Cara, ela se apavorou. Ela bêbada sentiu o açúcar. <laughs> eu me apavorei. Meu Deus! Cara... Quem sabe ela tá pensando na sobremesa. Que loucura. <laughs> e ontem, nesse mesmo CTG. E aí nós começamos o baile. Eu acho que não sei se não era o mesmo baile. Eu sei que era o mesmo CTG, eu não sei se não era o mesmo baile. Eu sei que esse da peleira era dia dos pais. E eu não sei se esse do Arroz com Galinha era dia dos pais. Mas era o mesmo baile, não uhum. lembro, mas aconteceu no mesmo CTG essas duas histórias. Começamos né, a tocar o baile, frio, e toquei o baile, tocando baile cheio, era dia dos pais. Uhum. Cara, daqui a pouquinho é uma peleia, mas uma peleia cara, um gringo cara, um gringão uns dois metros, assim ó. Ele vinha atirando as mesas, cara. Ele metia, por Deus, cara. Ele metia as mãos, assim, na, nas cadeiras e atirava aquilo pra trás, assim. Um gringão. Atrás de um pobre, de um veinho, cara. Com ah. 60 e poucos anos, eu acho. Aquele gringão de atrás dele e aquele velho disparando no meio das cadeiras e das mesas e aquele gringo atirando, assim. Catando o velho. Catando velho. E aquilo foi um separa daqui, separa dali. Brigaram um pouco, brigaram. Outros vieram defender o senhor e brigaram, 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 brigaram. Parou a briga. Aí meu pai, para, para, para. Parou a briga. O baile, né uhum. Aí, bago, calma pessoal Calma, calma, né? vamos acalmar os, os ânimos Sim E eu, piá, peguei e disse assim Calma gurizada, vão, vocês vieram pra se divertir Olha, Olha. o exemplo que vocês estão dando pro, pro filho de vocês no dia dos pais Cara, e tinha um cara parado bem na minha frente assim, ó, cala a boca rapaz Tu foi pago pra tocar, não pra falar Cala Ai. a boca isso é o cala a boca, rapaz! faltou aí, no país dizendo cala a boca, rapaz! aí tá louco, não sabia onde é que é me enfiar. Ai, ai, ai. Tu foi te bobear e quase apanhou ainda. Quase apanhei, cara. Cala a boca, rapaz. tá pago pra tocar, né? Pra ficar falando aí. <laughs> Meu pai. aí eu fiquei azul, <laughs> branco, vermelho, tudo, foi cor assim, eu não sabia onde ia me enfiar. sim imagi... E o microfone com a, com a gente, sendo pau que é uma arma, né? É uma arma, cara. Bah, é uma arma. Cheio. E passaram a noite inteira brigando brigavam, um pouco tiravam eles para fora, daqui a pouquinho seguiu brigando, voltavam. Ai, Passamos ai. noite tocando baile e eles brigando. Esses bufeteando. Esses bufeteando. Esse gringão, ele aonde pegava, pegava, né, cara, porque ele é um tamanhão, cara. mãe é do ta... Beto Freeza, assim. Eita. Bem parecido com o Beto assim, cara. O cara parecido com o Beto desse Será mesmo. que não era o Beto, Beto? Gostava uma peleia de vez cara? em quando. uma dessa? <laughs> não era o Beto Freeza, será? O Beto foi fechar peleia lá no CTG, Beto. <laughs> bem parecido, ah, tá grandão assim, cara, uh -huh. sabe, o cara forte assim a ah, passar a noite inteira brigando cara era gaita bufetado gaita, gaita e bufetado e uma friagem <laughs> e aí eu lembro que e, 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 nós terminamos aquele baile meu, meu única até nós desmontar as coisas nós ia tomar um café meu pai com botou uma estufa daquelas de aquecedor sabe uhum. para nós se aquecer nós tudo na volta terminou meu nosso cigarro nós vontade de fumar <laughs> louco de frio olha eu vou te dizer uma coisa vai passar trabalho <laughs> Mas é normal passar trabalho hoje, nós temos... Não. É bom olhar pra é trás estrada, e ver, é, cara. valeu a pena Não, esse trabalho. Não, valeu, graças a Deus, tudo, né? Tudo é um aprendizado. Tudo, tudo é um aprendizado, né, Daniel? Amém, sempre. Tudo tu tira... Bado, né? Algo pra... Pra, pra contar, nem né? Que seja pra dar risada, né? Ô, <laughs> uh, tu vai me dar o um presente? Mas... Ô, eu vou ter céu, que pedir? Ó, esse aqui, ó. Ah. Esse aqui é um presente especial. Essa ai, ai, ai. Eu vientei ela, minha mulher que viu essa sacolinha. Ah. Aqui, meu galo, ó. Olha ali. Com a camiseta, ó, que eu mandei fazer lá do... Do nosso, da nossa música do primeiro e último mate. Oh. Te trouxe de presente, É um mate, mas <risos> <água>. <risos> Olha aqui, gurizada é. Obrigado, aí, cara. Paz, Deus, o livre. Olha aí que bonitaça. Eu ia até trazer o CD do último meu dos Monarcas Deus. e eu me esqueci né, de pegar agora domingo. Quando nós vinhamos de viagem para te trazer, mas não vai faltar vou a oportunidade. Dizer, não, não vai faltar, não. De... Nem que seja por correio, eu mando, né, <risos> Deus o <laughs> livre. Obrigado ai, ai. pelo regalo, cara. Ah, merece, bah, meu querido. Show de bola. Logo nós estamos metendo ali no corové, <laughs> que pau. Alegrete. Ah, de onde é que surgiu... Bem, de onde é que surgiu o Alegrete? É que eu moro em Dom Pedrito. <laughs> Não, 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 não. É o, o Jorge, eu... o Jorge que nós estava falando, o Jorge Siqueira, ah. ele não me chamava lá quando eu cheguei nos Monarca. Ele, ô oh, Dom Pedrito, ele falava: Vem cá, Dom Pedrito. É assim. <laughs> Figura o Jorge. Ah, Jorge é gente de boa. certo botaram o, o apelido de Alegria. Porque tu começou a botar apelido na turma. É, é lá é o. Outro dia eu revelo os apelidos deles lá, né? O mais famoso é o João Pescoço, né? O João Pescoço? O João dos Santos. Não. não o, o, o João Pedro, né? João Pedro. É, agora ele vai montar um. Um Peso estúdio co... pra ele. É? É, nós já batizamos Pescoço Records. <laughs> Esse é o é. Não, ah, tem. Ai, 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 as Tchê, É umas figuras. Tia, alegria. Ele que faça minhas figurinhas ah. aí, ó. Ele que passa é. as minhas figurinhas. É, não, não minhas... vou te passar as mandingas pra fazer <laughs> as dele. <também. risos> Deixa eu ver o que o Thiago tinha me mandado aqui, ó. Ah. O Thiago me mandou mensagem aqui, eu não, no fim. Aqui, ó. O que, que ele mandou? <laughs> o Thiago. O quê? Eu, é, tá é lembrando alguma coisa? Mandando história. um abraço. Não, não, mandando um abraço aqui pra galera, pra todo mundo lá dos Monarcas. <laughs> Abração, Thiago, tamo junto. Tia Alegrete, queria te Eu agradecer queria... pela tua vinda, Bagual. Mas, sem palavras. Eu que agradeço, meu querido. Agradeço mesmo, de coração, pela oportunidade. Tamo junto sempre. Amém. E só te desejo sucesso, né? Que tu possa trazer toda essa gurizada aí pra. Pra contar as histórias, né? E tem alguma. E tem, gurizada, tem história aí. E eu tô sempre ligadito e sempre te assistindo também. Ah, isso que é falta de opção que vocês, né? Não, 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 mas nada. é, cara, <laughs> é, a gente gosta de escutar as histórias também dos outros, é né? É bom, né? É bom, cara, tu escutar, ouvir as histórias, né? De, de, todo mundo tem um pouquinho. E tu aprende um pouquinho cada um sempre, né? Sempre aprende. É verdade. Vivendo e aprendendo, vivendo né? E aprendendo, é. Vivendo e aprendendo. Quer mandar o teu abraço pro povo de casa? Pra minha mãe, pra minha avó... Né, pra todo o meu pessoal lá no, no Alegrete, que estão lá assistindo. Meus tios, tias, tudo aparentado. Minhas irmãs que estão lá. Franciele e Marciele. E quero mandar um abraço também especial aqui para minhas irmãs que estão assistindo aqui. Né, tô aqui em, em Cachoeirinha. Estão tudo reunida lá me esperando, acho, para comer um churrasco. Já vai de cheio é, e... Ah, por isso que tu atacou pouco aqui. Então. <laughs> a da é, Dayana, a Tanira, os esposos estão tudo lá. Minha esposa que tá aí também. Então... Meu filho Murilo, que tá lá no Erechim de caseiro, ficou ele e meu cachorro de caseiro. Ai, zá, é tal, né, 17 anos já também, não. Dá pra deixar de caseiro. Deve estar né? tá impernado. É só pô <laughs> Que tal, meu irmão? Um abraço, Gratidão, meu Gratidão, tá? Obrigado um abraço, mesmo. Um abraço, Deus um abençoe sempre. Parabéns pelo talento, parabéns pela musicalidade. Obrigado, meu... E Galo, continua botando do jeito que tá, que galinha polaca passa vergonha. Deus <laughs> livre! É, gurizada, é verdade. Ah, muito importante. As redes sociais. David Os Monarcas no Instagram, né? David Os Monarcas no Instagram, David Os Monarcas no YouTube e David e Os Monarcas no Facebook. Fica ali fogo, gurizada. É. E segue Os Monarcas e também. E é David com D-I-V-I-D-I. -I -I. Bem como você diz, né? David. David Os Monarcas. Tudo junto ali, não tem erro. Anotou, né, animal? Anotou, né? Então tá bem bom. Bom, né, gurizada? É uma aula, eu digo que é uma aula, tem gente... Ai, capaz, não. É. É aula sim. Não vem me incomodar porque é aula. Gurizada... <coughs> Essa semana é a semana das cordas. Agora eu vou dizer para vocês por quê. Pera aí que eu já falo. Mandar um grande abraço aqui, ó. O pessoal que nos apoia tá sempre conosco, ó. AZS Captações, Thales e Robinho, Marsala Alimentos, Ademicon Consórcios de Investimento, a Tietura Agência de Viagens, a Vitrine das Facas, Erva Mate Cristalina, Márcio Torres Filmes e o pessoal do Trabalho Braçal. Meu Pago Sul, Belton Designer, Rádio Bem Gaúcho e a Lid Seguinte, gurizada. Sigam nas redes sociais, te inscreve no canal, te achega, porque, eu, como eu sempre digo, a extensão da tua casa é por aqui. Gratidão. Beijo a toda a família Os Monarcas que estão sempre conosco. Gratidão a vocês, sempre sem palavras, tá, gurizada? Quinta-feira conosco, olha só, gurizada. Ele tem 20 anos de dupla, 22 trabalhos gravados com esta dupla. Eu só vou dizer assim: ó, o sobrenome dele é. Vilgues, acho que é isso. Vilgues, Nelson Vilgues, o violão da dupla Nelson e Janete. O grande Nelson estará conosco quinta-feira. Então tu prepara teu mate, tá? Ata as crianças no pé da cama e nos acompanha, porque quinta-feira estamos aqui de novo a partir das 20 horas, tá bom? E eu, junto com o meu grande e caro amigo Alegrete eu vou me despedir de vocês. Que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós e até uma próxima, se Deus quiser, e eu sei que ele quer. Feito tê. <laughs> Eu sou Jackson Rodrigues e é uma grande honra apresentar para vocês o modelo ZS 110 Max Power, uma parceria da AZS Captações para Acordeon, comigo, nesse modelo que leva a minha assinatura. Foram dois anos de testes para chegar no modelo com 11 microfones para o teclado e 2 microfones para os baixos, com volumes e controles tonais independentes, chaveamento monistério para dividir os canais em gravações e performances ao vivo, e também muito ganho com pouquíssima realimentação. Recomende a sua no site das ZS Captações e nos sigam nas redes sociais. Está procurando seu carro? Então venha para Tales e Robinho Clássicos e Multimarcas. Lá você encontra clássicos, seminovos, populares, luxuosos, loja credenciadora, placa preta e aquele atendimento diferenciado. Vá na Avenida Bento Gonçalves, 6623, bairro Agronomia, em Porto Alegre, bem à frente do Terminal de Ônibus Antônio de Carvalho. Fone o ADS 519. 9999-2377. Thales e Robinho Clássicos e Multimarcas. A Tietour, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais arroba agência Tetur, fone o ad 4721 Viaje com a Tietour, agência de viagens. O melhor da cutelaria artesanal está na vitrine das facas. Serviços de personalização grátis. Envio para todo o Brasil. Certificado de autenticidade. Nos sigam em nossas redes sociais. Contato. 479 Ou pelo site www.vitrinedasfacas.com.br Endereço Avenida Governador Celso Ramos 2828, no centro de Porto Belo, Santa Catarina Vitrine das Facas, o melhor da cutelaria artesanal para você! Pão de alho tem que ser marsala Picante outra tradicional De gaúcho pra gaúcho Gaúcho bom não se atrapalha Pão de alho tem que ser marsala Pão crocante, muito recheio Excelente sabor A churrasqueira no forno O sabor que exala Pão de alho tem que ser marsala é com carinho e cuidado em cada processo que garantimos a qualidade da tua erva mate cristalina. O verdadeiro amor pela nossa tradição. Desde 1972, na cidade de Erechim, com um sabor único e qualidade ímpar, a erva mate cristalina conquista o coração de todos os gaúchos. Representante direto da cristalina para a região metropolitana de Porto Alegre. Falar com o Márcio. 5499156-3146. Erva mate cristalina, o mais puro chimarrão. As pessoas têm perguntado. Como posso comprar minha primeira casa e fugir dos juros altos do mercado? Como faço para reformar ou construir minha casa? Como é possível aumentar meu patrimônio com planejamento investindo em imóveis? Como faço para quitar o financiamento do meu imóvel com consórcio? Eu respondo: Com a Demicon. Quer realizar? Fale com os especialistas. Fale com a Demicon, uma única marca há 30 anos especialista em consórcio. A opinião de nossos convidados não reflete necessariamente a opinião do grupo YouTube Podcast.